Fala pessoal, muito boa noite, obrigado por estarem aqui novamente no nosso Desfoque. Hoje é o 32, olha aí que beleza, estamos aqui com a nossa querida, amada Sheila Dorfman. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, que honra, olha isso gente. Gente, pode parar né, é pra, muita... pra parar né. Não, é pra rasgar seda de verdade, sem medo de ser feliz. Você é uma estrela, pelo amor <laughs> de Deus, a gente tem coisa pra falar pra caramba aqui. Pelo amor de Deus, uma dubladora, nossa, atriz, diretora é muita coisa a gente vai conversar. Muito obrigado por estarem todos aqui. Aquele aviso importante, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora. Enche de like aí. É importante a gente ter isso porque a gente vai conseguir disseminar esse conteúdo para muito mais gente. A ajuda de vocês é fundamental. Você sabe que eu fiquei sabendo de uma coisa que eu fiquei, cara, que tem que 20% das pessoas que assistem os vídeos nos canais assistem e não são inscritos. Então vamos acabar com esse absurdo de 20%. Se inscreve. Se você não está inscrito, assiste aqui. A gente quer muito que você assista, mas se inscreve é importante. Tá bom? Estamos chegando agora a quase 10 mil inscritos. Olha que beleza. Oh, que vamos se comemorar daqui a pouco. Em breve, em breve. Muito legal. Então ajuda aí. Você vai de aniversário? Te... Vai ter, com ah, certeza. Vamos fazer um especial e você os estará. Desfoques todos. Os desfoques todos do <laughs> ano todo, porque a gente começou em março aqui. Então a gente está chegando no final do ano. Quando a gente fizer um ano, com certeza eu vou Eda. fazer um especial vamos. de todos os meus convidados aqui do Essa ano é todo. Vai ser legal, né? Essa muito é legal. Delícia. Muito bem, então já já a gente vai começar a bater muito papo, mas eu preciso fazer aqueles nossos reclames. Então vamos lá, vamos falar sobre o nosso patrocinador, que é o Galvan Studios. Olha aí. Galvan Studios é, é, é o nosso estúdio aqui, é a nossa escola de dublagem, né? A gente está trabalhando é, de forma remota, onde você pode estar na sua casa com um computador e um fonezinho sem muita coisa. Um fonezinho simples. Você consegue fazer aula da sua casa, tendo uma boa internet, de onde você te Tiver. A gente começou a trabalhar dessa maneira por causa da pandemia, por razões óbvias, e a gente continuou porque a gente percebeu que tinha muita gente de fora do Rio de Janeiro. Que começou a fazer aulas de dublagem ao vivo com a gente. E essas pessoas não poderiam ficar sem essas aulas, então a gente manteve. É assim que funciona: a pessoa fica com o com material compartilhado aí na sua casa. Você vê ó, o texto, você vê o vídeo. E a gente fica aqui ao vivo dando todas as instruções necessárias para o aluno se transformar num, num dublador profissional, porque a gente imagina que é essa a vontade que você tem quando você começa a estudar a dublagem de verdade. Aí você tem os nossos contatos aqui: Galvania Studios é o nosso Instagram. Você também tem o nosso WhatsApp 969035805. Entra em contato aí por qualquer um, também entra lá, manda direct, você vai conseguir falar com a gente de qualquer maneira, tá bom? A gente está aqui para te ajudar nessa empreitada, essa empreitada longa e difícil, mas de muito prazer. A gente também tem uma outra possibilidade que é o Você também pode dublar. Esse curso é um curso introdutório, tá? Ele tem aulas gravadas, são quatro, quase quatro horas de aulas gravadas, conteúdo, onde eu selecionei é, é, várias questões que as pessoas têm. Muita gente que não conhece dublagem, ela de fato não sabe tanta coisa que tem aí envolvida nesse nosso mercado. Então eu criei esse curso, sendo introdutório, esse curso não vai te ensinar a dublar porque você precisa fazer aula de dublagem ao vivo. Você não vai aprender a ser um dublador se você não fizer aula ao vivo. Mas esse curso ele vai ser muito legal para você que você quer entender o que é dublagem. Então a gente te explica. Eu fiz aulas eu pessoalmente explicando tudo, falando sobre o mundo da dublagem, estilos de dublagem, habilidades de dublador, dúvidas, várias dúvidas, né? Ah, tem que ter DRT, não tem? Como é que funciona isso e tal? A gente tem aí é, várias entrevistas. Tem uma com a Carla Pompilho que é uma diretora de dublagem, assim, super conceituada, querida amiga, é, falando sobre o processo da direção. A gente tem também uma com o Léo que é um engenheiro de som sensacional, que trabalha nos nossos estúdios aí, falando sobre a questão do som, falando sobre como você pode montar o seu home studio. Então, tem um material muito legal aí dentro desse curso. Para que, que ele vai servir? Para você falar assim: caramba, é, eu adoro dublagem, vou, vou estudar dublagem. Fiz o curso, percebi que tem muita coisa para estudar e não tem tempo, não quero, não era essa a intenção. Pronto, você já sabe, não gasta seu tempo depois. Ou então você fala: cara, tem tudo isso, é um universo desse tamanho, tem que estudar tudo isso. Que legal, vou meter a cara agora. E aí, depois você vai se decidir. Onde você vai fazer o seu curso ou presencial ou online, no tudo estu... né? também, que vai ser muito bom. E aí, então, isso serve para você. Olha, também tem uma, um, uma gravação de canção onde eu canto e o Gil Vegas, que é um diretor de canções que tem no nosso mercado também muito conceituado, me dirigiu. Então, é um material muito legal que eu fiz com muito carinho, com muito cuidado, porque antigamente eu não acreditava em cursos gravados. Eu sempre falava, não quero, curso gravado não funciona. E aí, a equipe me convenceu, muito legal, de que a gente poderia fazer um curso muito honesto e introdutório, é, para abreviar muito esse início da dos do teus estudos. Então eu sou muito feliz com esse curso e todo mundo tem, tem agradecido muito, tem curtido muito esse curso, tá bom? Então, se você tiver interesse, é só você ap apontar ali o seu celular para aquele QR Code ali e você vai cair nessa página aí, onde você vai ter todas as informações e espero que você curta bastante e aproveite esse curso, tá bom? Muito bem, feito isso, então vamos começar o nosso papo. Vamos começar com o nosso papo. Vem aqui, papo. me dá mãozinha aqui. Amada. Muito obrigado, de verdade, viu? Muito Obrigada você, tá você também por hum, ter me chamado. Nossa, muito obrigado mesmo, assim. Eu fico tão envadecido de chamar meus amigos talentosos para cá. E eu tenho que falar que eu estou sendo sempre um muito bom escalador ah, dos meus é, convidados. Né? <laughs> não tem um que eu não fico aqui ouvindo, curtindo e ouvindo sobre a vida das pessoas, sobre a carreira, assim porque de fato é, é um trabalho que assim, as pessoas nem todos sabem a dificuldade de né? se transformar num dublador. Com certeza. Bom, né? Um bom que é o seu caso. E de vários colegas que Sim, nós temos, mas assim, colegas. a gente tem um. A gente consegue diferenciar, né? Quando você ouve um, uma coisa dublada e você senta e você relaxa. Assim, ah, que legal. Hoje eu estava comentando sobre isso, quando você começa a ver, né? Você pega um filme, uma série, alguma coisa assim. Quando você percebe que você está prestando atenção no conteúdo, na história, pode ter certeza que ele está bem dublado. É isso aí, verdade. Né? Porque aí você entra na história. Né? Primeiro que assim, você tem domínio total do que está acontecendo, porque você não, como você não tem que ler, uhum. né? você percebe todo, tudo, a, né? a cena inteira, os detalhes. Né? Uhum. E quando você está realmente dentro da história, é, é porque ele está super bem dublado é. nada te chama atenção, nada te incomoda. É, né? é, é. Você está ali. É, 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 é muito isso aí. interessante. É, essa sensação é muito legal, assim, eu, eu, eu sempre penso nessa a, a dificuldade na verdade acho que maior quando eu vou percebendo assim com o tempo e assim você tem mais experiência do que eu, óbvio na, nessa carreira, é, mas eu tenho, também tenho um tempinho, esse tempinho Sim. já, já é o suficiente para eu perceber cada vez mais que quanto mais natural é quase 30 anos Não já é um tempinho, tempinho. É. É. Né? É. Não é. é E assim, eu vou percebendo cada vez mais que assim a, a profundidade do dublador, a naturalidade e o entendimento da personagem ali como ator é, é muito fundamental é fundamental. Importante, é né? fundamental. É fundamental yeah. e assim quando eu estou dirigindo é, eu acho que tem essa coisa assim a, eu prezo demais pela interpretação é, às vezes as pessoas falam ah mas eu não tenho uma voz bonita eu falei mas quem disse que você tem que ter uma voz bonita né o universo não está composto de pessoas com vozes bonitas yeah. Né? Não, e essa beleza, o conceito da beleza também... E é... também é muito estranho, ah, aí. É. exatamente, exatamente, ah. né? O importante é que, se, que se você está aqu... naquela alma toda de emoção, de interpretação, a voz é o que menos interessa ali, né? É, é. As pessoas confundem muito essa coisa. É verdade, é verdade. Da voz bonita, é. né? É, isso é uma das perguntas que eu, que eu, que eu tenho no curso. Ah. Que as pessoas falam, eu, eu, minha voz é feia, é. será que eu posso ser dublador? Como ver a voz Feia. O que é a voz feia? Não é porque você vai ter uma voz de locutor e tal que você vai ser bom ou não. Isso Exatamente. Não, definitivamente não tem nada a ver, né? Exatamente. E a dublagem é tão democrática nesse lado das vozes, Completamente. Né? Completamente democrática. Até para você, como diretora que é, é uma loucura essa escalação. Completamente né? democrático. Pra... Aquela ali é, é uma menina, é uma adolescente, tem uma voz mais assim. Aquele ali já é mais velha. E, aquele... quando... hum. e nem sempre corresponde à idade real da pessoa. Hum, hum. Né? Porque é. às vezes a, a, a própria colocação da voz não corresponde à idade real, real. Do, dublador. do dublador. É, né? é verdade. Às é. vezes é para mais, às vezes é para menos, né? e a gente aproveita né, essa coisa de, do entendimento. Eu brinco muito que eu exercitei, eu fiz uma série, eu dirigi uma série. Que eu amei demais dirigir. E ela é, acionou no, na minha mente o meu HD auditivo. Eu tenho um HD de áudios na minha cabeça. Caramba! É uma coisa muito louca. Você mas lembra, assim, você, você lembra da pessoa? é, eu, isso? Eu, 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 assim, é O que, que aconteceu? Eu dirigi Cold Case, foi uma série. Ah, sim, lembra sim. Do Cold Case? Só, é maravilhosa essa maravilhosa. série. É Nossa, maravilhosa. Nossa, eu amava fazer, amava hum. dirigir. E normalmente no Cold Case, dificilmente o espaço das eras do caso arquivado uhum. era pequeno, você usava a mesma pessoa, né? Uhum. Há 10 anos e 10 anos depois, entendeu? Normalmente era assim, a pessoa era ou adolescente ou no início da vida adulta e, de repente, o caso foi reaberto 40, 50 anos depois. Obviamente que eu não posso usar o mesmo dublador é. e a mesma dubladora. Claro. No, porque ia ficar muito caricato, de repente, você fazer uma pessoa que tem voz para 20 e poucos anos fazer uma, né? ela fazendo 50. 50 né? é. Eu acho muito caricato. Não há... Então eu comecei a exercitar essa percepção de é, de casar essa voz com um pouco de envelhecimento, com um pouco de amadurecimento, chegaria onde? Aonde? Uhum. E aí eu comecei a... Eu começava a ouvir as vozes dos dubladores na minha cabeça para fazer esse casamento. Caramba. Muito louco e aí eu acabei desenvolvendo um pouco isso. E você sabe assim, pelo dublador, é o dublador dubladese aqui é minha cabeça. Eu vou ouvindo. É, é mesmo. <laughs> Doido. Caramba, que legal. Eu isso. vou ouvindo, mas é uma assim, foi um Nossa, treino. É, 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 não é comum isso. Não, né? foi um treino, foi um treino. Eu ouço, quando eu penso assim, é, esse personagem assim, aí eu começo a ouvir os dubladores que eu acho que poderiam ficar bem Caramba, que legal. na cabeça. A voz da, na cabeça. É uma coisa muito louca. Você tem uma espécie de ouvido absoluto de dublador. Mais ou menos isso. <risos> <risos> o que eu não tenho para a música, eu tenho para o dublador. <laughs> Que legal é mais isso. ou menos isso. É muito, muito engraçado. Essa semana aconteceu uma coisa dessa. Eu estava eu tava dirigindo um documentário muito interessante até, é, sobre jovens ativistas. Hum. E tinha um brasileiro hum. na história, na, na coisa do documentário. Obviamente que a parte do brasileiro, já estava em português, é. não precisávamos fazer, uhum. né? Só que, às vezes, ele falava algumas frasezinhas... Ah, no idioma. No idioma, que no caso era inglês. Era inglês. E aí tinha que fazer ele falar em português, para ficar tudo em português, porque é, esse era o trabalho. Ah, né? não optou por legendar aquelas partes. Não, porque, né? não, não era o caso. Às ah. vezes o cliente opta por legendar, não era o caso. Hum. Era para ser dublado. Ah. E aí, eu fui lá. Falei assim: quem de nós tem uma voz que, na hora que falar, mesmo que ele venha falando português, na hora que entrar o dublador vai ficar uniforme? Uhum. E assim eu o fiz. Ou seja, eu busquei lá no meu HD auditivo. Que Legal. teve esse treino, mas assim, Nossa, não é porque eu, eu nasci eu não... com, é porque eu treinei isso. É, eu, eu, eu fico pensando, realmente tem que ter um treinamento, porque eu não me imagino fazendo isso. Eu treinei muito para fazer essa série, o Cold Case. Caramba. Porque eu falava, porque eu acho, assim, tem uma coisa que eu acho, assim, é, que é esquisito pra hum. gente que tem essa, essa coisa da qualidade, hum. né? Porque, assim, eu acho que eu, a gente tem que prezar muito pela qualidade do nosso trabalho. É. Né? o nosso trabalho é uma coisa tão específica, tão interessante hum. e tão difícil. Embora né, a gente às vezes que ah, é fácil fazer, a gente às vezes a gente é, acha já, porque já está muito tá tempo, muito fazendo, tempo fazendo, fazendo, né? Mas é. é muito difícil. Normalmente quando a pessoa, quando as pessoas estão entrando, Ai, gente, isso é muito difícil. Eu não vou vai conseguir. Tem o seu tempo. Hum. Tudo tem seu tempo. Ninguém nasce sabendo. Nada na vida a gente vai aprendendo, né? Claro. Né? Então, assim, é... eu acho... O que que eu tava falando? Por que, que eu estava falando isso? Não, você estava tá falando do, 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 desse seu banco de dados que você tem, que Sim. você consegue ouvir as pessoas não, e mas o eu que tá, é importante Eu da... estava seguindo uma linha que agora eu não sei nem por que... que da eu Da qualidade? Da, da tá... qualidade, qualidade, exato. Uhum. Já, já me lembrei por que, que eu estava falando isso. Então, essa coisa da qualidade do nosso trabalho, que eu acho que é o que a gente mais tem que... Né? É buscar e preservar, hum. que nem sempre ela é preservada, e é. né? eu acho que a gente tem que buscar e preservar, hum. né? afinal de contas, é um ofício de arte é. completamente é, maravilhoso, porque ele é muito mais do que digno. Uhum. que digno seria pouco, é, pra, né? é, seria pouco, é, é muito... para esse ofício é pouco, é, verdade, né? é. É, uma doação. é uma doação, é uma doação, porque a gente é, já começa porque a gente tem que doar a nossa voz e a nossa interpretação para um trabalho que já está feito, é. se você não tiver humildade para fazer isso, já era, porque se você quiser fazer, ah, eu vou fazer o que eu quiser fazer, você não pode fazer o que você quer fazer. Você tem que fazer o que está lá, o que já está feito, é. Né? Então é um exercício de humildade diário, diário, diário é. né? Então é, muitas vezes eu me lembro que uh, acontece, acontece, assim com uma certa repetição, eu diria, né? Que você vê assim línguas hoje em dia mais do que nunca, a gente. Eu acho que essa coisa dos streamings assim terem aumentado Assustadoramente para o bem, para o nosso, nosso bem, <laughs> é, nosso bem é, é. É, hoje em dia a gente lida com todos os idiomas possíveis. É, né? é de repente você está fa falando agora o né? dorama aí que é. tá bombando não, né não coreano então coreano. coreano antigamente o turcos o, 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 antigamente o susto era o japonês é, né agora o um susto japonês é, agora, japonês. agora é isso. Ah, a gente era é direita. já se acostumou né mas aí veio, veio o húngaro né turco, turco. é russo em milhões de outros idiomas estranhos para o nosso ouvido é. né até para a gente porque mesmo você com texto na tela em português entendeu é. Né? Você tem que entender onde é que você está na frase. É, exatamente, é, é. <laughs> você tem que entender. As pessoas não têm, esse, não têm a noção disso, né, cara? Porque assim, quem está vendo aí que não tem esse, esse conhecimento, a gente fica ouvindo o tempo inteiro o idioma que está no original. E às vezes, quando é um húngaro aí, provavelmente você não vai ter ideia nenhuma, nenhuma do que o cara está falando. Agora a gente né, lida com tudo. Uhum. E às vezes a própria melodia da outra língua, o cantar da outra língua, né? Faz com que a gente tenha que encontrar no português uma coisa que fique natural. Uhum, né? uhum. E tomar cuidado que às vezes a pessoa está fazendo uma expressão assim e para o é. português não é assim. Né? É, é. Aí às vezes a gente tem que até buscar uma, uma, um sinônimo, uma frase. Né, diferente da que está traduzida, para a gente poder fazer isso, que a cara está fazendo isso. Né? Então é. a gente tem que estar tá lá. E aí, o que, que acontece? Antigamente, tinha muito essa coisa de o cara está falando aqui, né, na língua que está sendo dublada, né? e aí, de repente, ele fala uma coisa na língua dele. E aí as vozes eram completamente disparatadas. O dublador tava aqui, o personagem, ou quer dizer o, o ator aqui é uma voz assim completamente diferente. Eu sempre achei isso tão feio, é. né? Mas não tinha, acho que não tinha esse recurso. Eu não sei o que, que é. Não tinha muito essa coisa, né? Uhum. Ah, não, vai deixar no original e deixa no original sem a preocupação de quem está fazendo, né? No português, uhum. se aproximar. Que, vem as, que essa coisa, entendeu? De buscar com, assim, com muito afim com essa coisa da qualidade. Uhum. Para tornar crível. É, é uma, uma coisa assim que a gente tem que, não tem que pensar nem no total. Né? A gente tem que ver no compartimentalmente. Né? Exatamente. Aquela ceninha ali, o que, é que a gente vai resolver para aquilo Exatamente. ali ficar bom, passo E às vezes é essa ceninha que vai definir a escalação do trabalho. Hum... Quando você está quando quando tá vendo, dirigindo, dirigindo, estudando filme... Exatamente, e aí, você... aí de repente fala assim, gente, tem muita coisa em outro idioma, por exemplo, então eu já aciono para escolher alguém que fique próximo desse idioma, porque a gente não vai fazer onomatopeias para falar outras línguas, é, entendeu? É, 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 né? é, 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 a gente é. não vai fazer isso, então é. tem que estar... Tá pelo menos muito próximo, porque aí você pode tirar do original um idioma que não tem como você aprender a falar né, corretamente em dois segundos. É, é, exatamente. Né? É, é eu, eu, na, na verdade, assim, para quem se... Eu fico pensando, sempre quem ouve do idioma original, né? A gente, por mais que a gente tente falar, né? Deve, fica assim... Não, não é. é. Não, ele falou isso, aqui é. Eu queria o argentino quando vive muito tempo no Brasil. Exatamente. Não, eu sou brasileiro. Eu sou brasileiro, Sim, cara. Sou machuca. brasileiro. Não, sou brasileiro. Você não é, não, você tá falando se não... brasileiro. Fala brasileiro. Aí. Brasileiro. É assim. Brasileiro. Brasileiro. Sim. Né? crítica está bafando. É. Mas para gente, para dublagem, que quem vai ver é o nosso público, Exatamente. é muito legal tá estar Eu acho que é bacana. Eu é. acho que é bacana. Então, eu fiz esse exercício. Caramba, que coisa legal. Interessante, é. caramba, isso, hein, Sheila? Não, não sabia disso. Assim, muito legal. Deixa eu só falar de coisinhas aqui. Ó. Apoiadores, Tchau. muito obrigado, Emerson. Boa noite, boa noite. Bom que você está aí, os nos nossos apoiadores. Ah, temos aqui um recadinho. Ah, querido... Cristiano Torreão! Oi! Anei. Já estou por aqui para curtir esse papo maravilhoso com a Cheilinha Um beijo para você, grande Galvão. Obrigado, Cristian. Obrigado. eu Estou aqui, embevecida aqui, aproveitando. Vou sugar muito essa moça aqui. Ah, suguei de muitas pessoas também, pode é, ter certeza. É, é, claro. É isso aí é, claro. isso aí. é isso aí, é verdade, é verdade. A gente aprende demais. Todo dia, né? É, é, é todo, todo dia. dia. Essa profissão maravilhosa por causa disso, né? Maravilhosa. Aliás, não tem nada a ver isso que eu vou falar, mas eu esqueci de dizer, gente, olha só. Tantarã, Libertadores hoje, conquistamos, estou aqui. Quase em homenagem que não chega. Quase que não chegou hoje. <risos> <risos> A casa do, do jogo. Mas estava tranquilo o Não, estava tranquilo até as sete da noite. Ah, e depois começou é, os. depois zum. começou. As hoje encheram assim instantaneamente assustador isso. Isso <laughs> <Que loucura. risos> é <Esse> assustador <laughs> assim, deu sete é, já tava confuso é mesmo, caramba, graças a Deus chegou, você chegou chegou Não, chegou cheguei cedo nossa, não, chegou. mas é porque eu saí bem antes, né você é, dessas também, né? Chegou eu também, nossa, quando eu tenho que ir pra lá, assim, eu tipo boto duas horas de, de, de claro, antecedência pra falar claro. assim, beleza, cheguei meia hora antes, tá bem é melhor Afinal, do que. Afinal, hum, né? somos desse time, né? É, é. Chegar em cima, atrasado. Um né? negócio que você fica, perde uns cinco anos só naquele não, momento. Né? <laughs> de tensão, a angústia, a angústia, né? Angústia. Mas né? só a gente fica angustiado, né? É mesmo? Não, eu tô falando, a gente é que fica angustiado, a né? A gente, Porque né? tem gente que não fica angustiada, não. É, eu não consigo eu ainda, não consegui chegar a esse. É, mas esse... eu acho que não é para chegar, né? É, eu também acho que não. Não ter... é para chegar nesse nível de não ficar angustiado, porque a gente, é, é, a gente tem, tem hora é, para trabalhar, não é? É, é eu, eu tenho isso, assim. Eu... É, a gente trabalha por hora, né? Vamos combinar é, isso, que é gente... legalzinho a gente ser pontual. Eu, cara, na dublagem, então, isso é tão importante, né? Porque eu falo, eu falo que até no, no curso eu falo sobre isso, sobre a importância de você saber os horários, porque. Você não vai simplesmente chegar atrasado no seu trabalho. Você pode causar um atraso em cascata com depois para o resto é uma do bola dia, de neve. que acaba com, acaba com o schedule com tudo, do diretor, tudo. do estúdio. E outra coisa: você está no estúdio trabalhando, você chegou atrasado. Aí você vai atrasar a sua saída. Pode atrasar quem está entrando. E outra coisa, tem gente que, tem, que vem de outro estúdio, que tem que fazer aquele horário pra voltar Naquele pra outro. Naquele horário, exatamente. E se, imagina se você tá atrapalhando não só a sua vida... Outras mas vidas, outros, outros estúdios, outro enfim. É uma cascata, como você disse. É, é é, é. uma bola de neve. Uma bola de neve. É. Então eu fico angustiado. É melhor sair duas horas Isso, antes. Isso, mesmo com o jogo do Flamengo. Ok? É. É, aliás, principalmente. Principalmente. É, tem que dar uns recadinhos também aqui. Ah, importante, não falei sobre você ser nosso nosso colaborador, tá? Falei aqui do Emerson, que é um dos nossos colaboradores. Você pode ser o nosso colaborador, assim, olha. Seja membro, viu? Como é que você faz para você ser membro? Você vai entrar aí no nosso canal e você tem ali um botãozinho, ó. Seja membro. Tá? Aí você vai cair nessa outra página e você vai escolher que tipo de membro você quer ser. Se você quiser ser apoiador, olha, mensalmente, 4,99, é uma coisa ínfima. Para você ter os seus selos de fidelidade aqui ao lado, nos comentários do chat ao vivo. Você vai ter os emojis personalizados também para usar aqui nos comentários, na nossa brincadeira aqui no chat ao vivo. E você vai ter a prioridade de resposta nos comentários. A gente não consegue responder todo mundo aqui. Então, é, realmente, a gente dá essa prioridade para os nossos apoiadores. Você pode ser o colaborador também, é esse valor 799 mensal. E aí, você também vai ter o acesso aos benefícios dos níveis anteriores, do nível anterior, né? O apoiador vai ter direito a enquetes para escolhas de novos convidados também. Isso é muito legal, para a gente escolher quem virá aqui, né? Então a gente vai ter a ajuda também de vocês. E você pode ser o nosso parceiro, esse valor aí, 29,99 por mês. Olha aí, uma bagatela. Você também vai incluir o acesso aos benefícios anteriores. Você tem 30 minutos de transmissão exclusiva, que a gente faz aqui antes do, do episódio acontecer. A gente deixa aberto 30 minutos, às vezes, para os nossos apoiadores virem assistir um pouquinho o nosso esquenta. a gente tem sorteios exclusivos, sorteio de chamada de vídeo também comigo e com os convidados que a gente vai ter aí. Tá bom? Então se você quiser ajudar a gente. Então é só você clicar em seja membro. Você também pode ajudar assim ao vivo também. Sua pergunta vem rapidinha também. É fazendo super chat. Isso pode ser qualquer hora aqui durante o nosso ao vivo aqui. Você escolhe ali o valeu. E você vai escolher o valor que você quiser aí, tá? É da sua, da sua vontade. E a sua pergunta vai pular aqui num pop-up aqui na minha frente e aí a gente vai conseguir te responder mais rápido aí a sua questão, tá bom? Isso é uma brincadeira e ao mesmo tempo é uma forma de ajudar a gente no nosso canal porque a gente tá assim com planos de sempre trazer cada vez mais colegas e a gente tem colegas às vezes que são de fora do Rio de Janeiro. Com certeza. Então a gente tem que trazer, né? Trazer a pessoa, uma passagem, e estadia, a gente tá buscando todos esses apoios também, estamos tentando ver se a gente consegue se organizar a gente daqui pra Isso frente é a continuar. Tem colegas que não estão morando aqui, a gente quer muito trazer, né? Então, essa ajuda que você pode dar pra gente é fundamental pra gente ir girando esse nosso canal e a gente conseguir trazer cada vez mais convidados interessantes para você, que essa é a ideia, tá bom? Então é isso, olha só, temos só mais um recadinho aqui, deixa eu ver aqui, olha. Temos. Ah, Mateus, olha o nosso aluno, Matheus Tudeschini. Boa noite. Desfoque especialíssimo com a Sheila, cheio de olhos com corações. Hum. Olhos com corações. <laughs> muito bem, muito bem. Bom, vamos voltando aqui com ela. Daqui a pouco eu falo um pouquinho mais aí com a galera, tá bom? Daqui a pouco eu vejo mais perguntas aqui. <laughs> Sheila Dorfman. Voltando a nossa. Claus. A gente vai falar sobre várias coisas, mas é impossível a gente não falar de usurpadora. É. <laughs> Caraca, cara, isso é um trabalho assim que eu sempre, sempre tive então, vontade de falar gente, pessoalmente com você, com mais tempo assim que você fez eu duas personagens. Nunca pensei que ia né? acontecer isso na minha vida. Caramba. E nem durante a novela, a gente, eu, eu pelo menos não tinha a menor noção que ia se tornar esse personagem icônico, entendeu, para todo sempre, né? É. Acho que é para todo sempre, né? Nossa, a Gabi, tá ali, acho que tá até um treco. Ela é louca <laughs> Pelo dopador pela Então, é, acho que a Marlene comentou como foi a escolha. Não é, comentou? Co comentou, mas por favor. Então, fala mas aí. assim, mas assim, eu caí de paraqueda. Uhum. Quer dizer, de paraquedas, porque ela, né, quando chegou a novela, uhum. né, ela entrou em contato com o pessoal, porque ia ter teste, uhum, né? Uhum. Como normalmente se faz, né? Três pessoas, manda as vozes e tal, não sei o quê. E o cliente, o SBT, uhum. na época, né, escolheria né? Uhum. E é... é eu, eu acho que foi isso que ela contou aqui. Ela uhum. falou que ela falou assim, eu vou mandar uma pessoa. <laughs> eu vou mandar uma pessoa, né? É. E assim, vocês vão me dizer, mas eu tenho certeza que vai dar certo. É. Marlene, e, assim, gratidão para todo para todo sempre, por várias coisas, mas essa com certeza é uma dessas coisas eu não posso, né, não posso jamais esquecerei. É. E aí foi assim, aconteceu essa coisa na minha vida. Cara, é muito especial, né? E a gente dublava assim, como é que é, como era o processo, né? Obviamente, é primeiro que naquela época não tinha o nosso famoso protus, que você faz 300 pistas ao mesmo tempo, né? No, enfim, é. Né? Tinha, não tinha essa, né? essa tecnologia Não era DA ali hoje. nessa época né? Não, a gente tinha, era DA é, é, Acho é, que a. eu acho era a. Eu, Não, teve uma, um não, antes de eu... a. não ah, era DA É, que, que, que tinha o, o, o Matic uhum. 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 Então aí A gente só tinha dois canais é, é. Né? Então como eu fazia Eu fazia, nos episódios Que eu estava gravando, eu fazia primeiro Um e depois o outro Então era tudo da Paulina depois tudo da Paola porque isso me ajudava claro separar é, a manter, hum. né a manter né a personalidade de cada uma é. né que eram muito, muito diferentes, diferentes muito é. diferentes e eu adorava fazer assim porque para mim era um exercício assim assim máximo uhum. máximo tá fazendo um trabalho em que você faz muita gente até hoje até hoje às vezes se surpreende é, de, de, ser, de ser eu fazendo as duas, é. as pessoas às vezes não conectam, é. não, a Paulina é, com a é, Paola. É, é bem, bem tranquilo de não conectar. É, é. mas é, é, para mim, eu acho que é visível, É, você eu sente... acho, assim, para mim é, porque uhum. tá lá, assim, o timbre tá lá, entendeu, uhum. né? O timbre tá, tá. Das duas, o timbre é o mesmo, tá lá, né? Aquele uhum. fundo é o mesmo, né? Uhum. Mas eu acho que a personalidade é tão distinta Exato. que me coloca em outro patamar, né? Em é. outro patamar. É, eu, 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 pense, eu sinto isso claramente. E, e assim, a gente quando tá assistindo realmente tem essa viagem porque elas são muito diferentes, né? E elas caracterizaram-se diferentes também, Sim. né? A caracterização Sim. da novela é muito legal Sim. também. Faz elas ficarem diferentes. E, as, e a atriz, ela, ela, ela faz... É, olha, você viu o que eu falei. Ela se caracteriza. Olha, é. Não, é a atriz... É uma só. É uma só. Você vê que doideira, é. né? É, é, a, eles se caracterizaram tão bem que a gente consegue enxergar duas mulheres... Exatamente. Realmente diferentes. Exatamente. E isso, acho que você fez brilhantemente porque fica muito claro... Que eu, a gente não pensa na voz é, não quando está vendo. É verdade. A gente não pensa porque, teoricamente, duas gêmeas elas poderiam até ter um tipo parecido. É comum a gente ver sim, né? sim. Du, duas pessoas gêmeas sim. falarem com a voz parecida. Exato. Mas são diferentes, né? Exato. E, e essa... É que elas são muito diferentes. É. Então eu acho que a forma, de repente, de imprimir, obviamente, de novo, a gente não cria nada. Uhum. E Assim, cria, mas não cria, é. né? Então ela, a Hispanic, já fazia essa diferenciação. Então é beber dessa água, uhum. entendeu? Não era tão complicado uhum. para ter essa percepção de uhum. fazer essas duas coisas tão distintas, porque uhum. ela já fazia de uma forma muito distinta. Uhum. E embora em termos de voz nela não tinha muita diferença mesmo. Uhum. Uhum. Eu coloquei um pouquinho além, né, para fazer essa coisa, mas confesso, gente, eu nunca imaginei que, que essa ia... coisa ia ser o que, é, o que é até hoje. É o que é até hoje. O que é até é, hoje. Verdade. É uma tipo, nunca essas imaginei. coisas que não vão acabar nunca. Não, não vai acabar nunca. É. Já, já é, acho que nona vez que passa e eu acho que vai passar a de infinito agora com os streams, vai passar de infinito. É, curioso isso, né? É curioso não tem uma fórmula, né? Não tem. Não acontece, tem. E né, numa cara? época que tinha essa coisa, ai, na vela mexicana, tudo exagerado. Porque <laughs> tinha isso. né? Aliás, eu acho que até hoje ainda tem. Um pouco ainda. Tem. Por mais que tem, a gente Por mais que as pessoas né, já tenham se acostumado. Porque assim, o que é exagerado? Exagerado para a nossa forma de atuar. Uhum. que nós somos muito mais naturais, naturalistas né? na nossa colocação, né? Uhum. Eles são muito mais dramáticos, é tudo muito na falado, vida, né? Falar, na vida, né? articulado, falado, entendeu? Uhum. E, obviamente, que a gente tem que seguir isso para não escapar... Daquela cara. Da aí, cara é. que está acontecendo. Então, né, então, antigamente... Acho que hoje em dia está um pouco mais... Uhum. Su, pouco mais Algumas suave. novelas já são mais... Já, exato. É, é. Mas ainda tem essa coisa, né? Ainda tem essa coisa. É... Então, eu acho assim que eu... é inexplicável. E uma coisa que eu acho, o espanhol é uma coisa louca, né? Porque assim, ele é, ele é muito parecido com o português. É, daí tá eu acho que, na minha opinião, é a dificuldade. Ele é muito parecido. Então, o que, que acontecia? Que foi uma coisa que é, eu aprendi fazendo isso, e a gente, né, Marlene, eu, às vezes até mais alguém que estava na bancada junto, a gente, às vezes, invertia a posição das palavras na frase. Pra ficar exatamente na hora que era dito aquela palavra, uhum. obviamente não entender. não maculando a nossa gramática é. ou a nossa naturalidade de língua, de idioma, uhum. né? Mas a maior parte das vezes dá para você inverter sem macular. Uhum. E aí as pessoas estavam falando em português. É. É, é, Porque quando era, entendeu? Assim, quando, a, quando a, acontecia aquela palavra, era, era aquela palavra. palavra. Uhum. Vocês viram claramente na boca. Claramente na boca. Né? Na boca. É. Isso foi um trabalho que a gente Nossa, fez hein? minucioso, no início, porque essa novela, ela, ela veio no início, assim. Não foi uma das primeiras, não foi. Antes disso, eu já tinha feito algumas novelas. Porque antes dela... Eu fazia a Vitória Rufo, uhum, uhum. que depois eu não pude mais fazer. Ah, é? Depois que eu peguei a Gabi, o SBT não deixou mais eu fazer a Vitória Ah, Rufo. porque ia ficar muito marcada a voz, é verdade. É porque é uma, também era uma atriz muito grande, muito, né? Muito, muito. É... Então a primeira novela que eu fiz, que aí sim foi uma das primeiras, foi Simplesmente Maria. Hum. Que era a Vitória Ruffo, que era a protagonista da novela. Uh -huh. Que também era toda assim. Toda sim, toda. Toda simplesinha, que depois também viram mulherão Mulherão, assim, mas aí era a mesma que a trajetória de vida que levava. Né? Uhum. É, então, a Simplesmente Maria, acho que foi uma das primeiras novelas que chegaram nessa época de novelas da televisa aquela coisa toda uhum. não foi a primeira mas foi uma das primeiras essa já veio um tempinho depois uhum. mas ainda muito muito próximo desse início uhum. né é. e muita gente estranhava e tal então por isso até eu achei que ia ser uma novela Uhum, uhum. Eu não esperava. É, não, tem, não faz sentido Eu isso. Não né? esperava. A gente, não, assim, a história é uma história muito próxima de outras novelas mexicanas Sim. que poderia Sim. ser no mesmo top, né? Sim. Mas ela realmente se transformou. É uma coisa inacreditável. É, tem fãs assim que vão gente, é. a todos os cantos, né? É tipo chaves nessas né? coisas é, assim, é né? É uma coisa louca. É uma coisa louca. É. Já tentaram, assim, promover o meu encontro e tal. Nunca coincidiu. Hum. Nunca coincidiu. Ah, seria e Ia ser interessante, nunca coincidiu. É. Mas eu acho que ia ser interessante eu acho que ela ia gostar também. Ah, é. Yeah, yeah. Eu acho que ela ia gostar. Porque ela, ela eu ouço. Assim, todo mundo fala que ela muito, é muito bacana. Muito. Ela é muito, ela é muito simples uhum. né? nessa coisa. Ah. Né? E eu adoro, assim, as outras novelas que eu fiz dela. Né, depois da usurpadora é uma delícia porque assim ela é muito dramática então ela me permite brincar muito com a coisa da interpretação da dramaticidade. Uhum, entendeu? Uhum. E que é uma delícia, porque normalmente a gente acaba tendo que ficar Mas... na nossa naturalidade, na nossa, né? É. Então, quando vem alguma coisa com ela, que ela é, ela é muito over, é muito... ela é, over, é, é entendeu? Aí é, é uma delícia. É. Que... Aí dá pra carregar nas tintas, sabe? Aquela é. coisa assim que você fala, Aquela ai é uma, que delícia! É uma vilã mesmo é. e a outra é a mocinha é, mesmo. Que delícia é. fazer isso, é. entendeu? Assim, é. É, uma, é, é sempre uma alegria fazer. É, que legal. Mas essa realmente foi. É. Essa eu acho inexplicável. que é pra vida toda, né? É, Impressionante. Oh, hum. Agora, uma coisa assim, falando sobre a, a, a tua. lá de trás, de onde você. Como é que foi essa história do começo, assim? Você era atriz só, não era dubladora O começo desde mesmo, né? Não tinha nem nada a ver com a arte, porque uhum. eu sou engenheira eletrônica. Olha aí. Caramba, que loucura. Isso. A minha formação real. Eu sou engenheira eletrônica, fiz mestrado, aquela Caramba. coisa toda, fiz tudo isso. Mas sempre tive alguma coisa de arte me envolvendo na vida, uhum. né? Até por conta dos meus pais, minha mãe era professora de música, era formada na escola de música. Meu pai tocava piano de ouvido, então sempre tive música em casa, sempre tive coisas de arte em casa. Uhum. Então eu sempre também fiz coisas, né? Então, na época, é, na época do mestrado, foi, foi assim: foi o, o meu turning point, hum, né? momento da virada, da virada de vida mesmo. É, eu estava fazendo mestrado e eu, a, espe, a, a especialidade que eu tinha escolhido, porque eu gostava hum. da eletrônica, era a parte de hardware dos equipamentos. Hum. Então, eu passava horas e dias seguidos num laboratório montando criando, projetando máquinas e aquilo começou a me dar uma angústia, uma angústia. Eu falei assim gente, eu não vou conseguir lidar só com máquinas na minha vida. Sabe assim, Sim, você teve aquilo essa sensação. começou a me dar uma angústia, uma angústia e eu já, nessa época eu já fazia aula de balé eu já fazia uh, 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 coisas de música e já estava fazendo oh, pois é Olha aí, ó. então isso aí é um balé isso moderno é mo balé moderno eu fazia parte do uh, grupo do Fluminense futebol clube ah é eu era do grupo Ali do Fluminense na é. ah. eu morava em frente eu falei ah, deixa eu ver o que eu posso fazer aí nesse nesse clube ah, <laughs> aí caí no balé que legal é você fez quanto tempo o balé ah, no... Não, assim, aula fazia desde criança, aulinha. Ah, aula. você ia desde criança fazia aula, aula de balé? Aula, em geral. Em geral do, de balé, de, qualé, de vários tipos. Jazz, é, de, de várias. A única coisa que eu não fiz foi sapateado e eu percebi bem isso quando eu fiz o teste do coro. <laughs> percebi <risos> perfeitamente. <risos> percebi per perfeitamente. Mas aí o meu é. lado de atriz falou mais alto. <laughs> uhum. E o carão funcionou nessa hora. Mas assim, então eu já fazia essas coisas todas. E aí nessa aflição toda eu falei assim: gente, eu acho que eu vou inverter. Se eu precisar, eu deixo como hobby a engenharia. <laughs> Quem é que vai deixar hobby a engenharia, engenharia eletrônica de hobby? <laughs> Mas era a desculpa que eu, da, que eu dei para mim mesma, entendeu? Claro. E aí comecei a fazer mais coisas de teatro. Aí fiz vários cursos na época. Eu me lembro que eu fiz até. Eu fiz até curso de acrobacia, né, para poder ter aí curso de comédia, enfim, né, palhaço. Mas a sua fez... ideia nesse período era o quê? Teatro? Teatro, teatro, uhum. teatro. Eu comecei. Pelo teatro. Uhum. E a no... dança já foi uma coisa que você já fazia naturalmente? Fazia naturalmente. Mas assim, mais, mais aula mesmo. Aquela coisa de fazer duas vezes por semana. Sim. Eu nunca fui bailarina. Uhum. Né? Por isso que assim o coro para mim também foi um outro momento assim de que mudou minha vida. Porque uhum. eu falei assim, gente, como é que eu passei para fazer esse coros espetáculo? Coro né? Olha o um espetáculo. Que... Olha <laughs> oh, eu ali, ó. tô aqui. Esse cabelo enorme ah, aqui. Aqui? sim sou eu olha meu <laughs> Deus <risos> do céu nunca podia imaginar que eu ia passar num trabalho desse muito doido né caramba muito né? louco é porque isso é um clássico da Broadway né é um, um clássico claro da Zayner. Broadway exatamente mas depois eu descobri por que, que eu passei ah é ah depois eu descobri e, e, e a gente pode saber isso? pode sim, não, pode mas... não não tem não não não, tem não, secreto, não, né? não, não, não. <laughs> Esse cara aqui era o Roy Smith, que era o coreógrafo americano que veio fazer a montagem aqui no Brasil. Uhum. É, junto com ele, que não está aqui nessa foto, porque nessa época a gente só estava ensaiando as coreografias, veio o diretor musical, uhum. que era o Albin. E no teste, né, ele, quer dizer, ele já estava aqui, o diretor musical já estava aqui para fazer. Então, assim, foram mil e tantos inscritos. Mil e tantos inscritos. E uh, as primeiras etapas foram todas de dança. Uhum. Então o jazz. E, e, cada, e cada vez que fazia um dia de teste, e, reduzia uhum. a equipe. Então era um dia: mulheres, jazz. Mul é, homem, aí no dia seguinte, homens, jazz. Aí depois, mulheres, clássico. No outro dia, homens, clássico. E assim ia reduzindo, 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 reduzindo. reduzindo. Uhum. E nesse, ne nesses primeiros momentos. É, não tinha uma coisa muito individual, então eu ficava sempre um pouco mais para trás, olhando as coreografias mais de trás. Você entendeu? se posicionou bem. Me posicionava bem. bem, entendeu? Dava uma escondida. Então, então o Roy assim, não, não me via com tanta clareza, entendeu? E. Esses trabalhos, nessa época, eu acho que até hoje tem isso, mas nessa época principalmente tinha muita coisa do physique de rolo. É. Então, assim, os brasileiros tinham que ser parecidos com os atores da Broadway. Ah, e você tem essa carona de americana aí. Pronto. E é... eu era muito parecida na época com o, primeiro, com o elenco que estava uhum. no personagem que eu acabei passando. Ah. Total. E aí ficou nessa coisa da dancinha, eu me escondendo ali, né? <laughs> sempre me escondendo ali, sempre me escondendo ali. E aí, é, e tanto que teve o dia do sapateado, do dia do sapateado foi uma assim, uma tristeza. Eu assim eu eu, eu, fica, eu saía de lá sempre rindo muito, porque eu falei assim: essa gente é louca, que tá me deixando passar, entendeu? Como assim que essa gente. que eu só entendi que eu tinha o físico de rolho dela depois. depois é. Né? Aí, até então você estava assim, gente, tem que é continuar. a gente é louca, gente, a gente é mais maluca, que está deixando passar nesse treco, entendeu? O dia do sapato foi a foi Porque nesse dia já estava um grupo bem menor, porque você vê, eram vinte e poucas pessoas no elenco depois escolhido, porque tinha o elenco uhum. e um elenco de stand todo um elenco de substitutos. Eram dois elencos prontos, uhum. Uhum. né? Mas com mil pessoas só sobrou isso aqui, então né? é. por isso que eu não entendia, entendeu? <laughs> eu não entendia. Aí teve no dia do sapateado que já era a última etapa da dança, uhum. porque tinha um número de sapateado no espetáculo, uhum. então tinha teste para sapateado. Eu nunca tinha feito sapateado na minha vida, Caraca. né? Aí assim, aí vinha aquele grupo primeiro de dez pessoas. Aí esse grupo de dez se transformava em grupo de seis, depois em grupo de quatro, eu ainda ficava atrás. Sempre que dava para ficar atrás, eu ficava. Só que nesse dia teve o grupo de dois. E aí eu tava na cara da banca examinadora. Eu falei assim: ok. Não sou atriz. Sou, né? Então assim, da cintura pra cima eu era Ginger Rogers. Os pés não me pergunte o que que eu fiz. Não tenho ideia o que que eu fiz com os meus pés naquele dia. Eu só sei que quando acabou, né? Que acabou eles viram esses grupos todos e aí Aí forma o grupo, eles falam: você vai, você fica, você vai, você fica, né? Uhum. Daquele grupo de dez né? Para diminuir mais ainda. Porque eram vários grupos de dez que se tornavam em assim, né? Entrava uhum. por grupos. É um grupos. funilzinho, né? É. Uhum. Aí o Roy chegou para mim e fez a seguinte pergunta, antes de dizer os aprovados daquele grupo: Ele falou assim, você canta? Eu falei, claro! Porque na hora que ele me perguntou, eu falei assim: essa é a minha única chance. Tem que ter o sim. T... Falei, claro, mas eu respondi tão rápido que ele acreditou. Ele acreditou que eu cantava. Uhum. E aí, a etapa seguinte era com o Albin, que era o diretor musical. Uhum. E nesta época. Estou falando de 1982. Uhum. Não, tinha Não tinha a musical. cultura aqui de musical. É. Então, ninguém que estudava na faculdade de, né, de artes dramáticas, artes cênicas, enfim. Ninguém tinha dança pra caramba, canto pra caramba, instrumento. Não era como nos Estados Unidos. É. Então, o grupo de dança, especificamente, aqui eram todos excelentes bailarinos. Já é só maluca aqui. Mas todo mundo era excelente bailarino. E, naturalmente quase ninguém cantava o mínimo é, assim Necessa necessário para poder ter uma diferenciação uhum. e eu tinha esse pouquinho a mais entendeu uhum. porque eu não era bailarina mas eu já tinha cantado eu, tinha, eu tive conjunto eu tive entendeu eu tive coisas eu, eu cantava uhum. né popular uma coisa mais assim sem compromisso mas eu cantava uhum. né? nesse sentido. Uhum. Tinha essa prática. Tinha essa prática. Uhum. Aí, no, na, na, na etapa seguinte. Ou seja, o calcanhar de para eles, todos dançavam era muito. O era, meu, era, era, era voz. Era, o, e, era voz. E o meu era o contrário. Uhum. O meu era o contrário. E aí, o Albin entrou em cena. E aí, eu fiz o teste com o Albin, que também foi outra comédia. Porque o Albin, eu só, eu só soube depois que eu acabei o teste. É, aí eu preparei, eu falei assim, bom, deixa eu ver que música que eu posso cantar para impressionar. Uhum. Aí eu escolhi Carolina. Carolina. Chico Buarque, que vai daqui até Nossa. ali. Aí eu falei assim, Carolina, Carolina. Aí comprei a partitura da Carolina pra levar, não sei o quê. Ok. Teste de canto, botei a partitura no piano. Aí disco era o tom porque eu tinha em casa eu dei uma dedilhada no violão pra ver que tom que era bom que era... pra mim, né? Assim dei uma preparada, fui preparada, sim, né? Sim, sim. E Sabia Alvin... que ali era o... ali era o era meu hora. era o meu momento, entendeu? De brilhar. Hum. <laughs> Se eu não brilhasse ali eu estava na rua. E isso é o seguinte, eu morando no Rio de Janeiro os testes em São Paulo ah, e eu ia dormindo na casa de quem ia passando. Ah, entendi. Que eu não conheci ninguém. Então, assim, ah, passei para dia seguinte. Eu falei assim, ah, gente, posso subir na sua casa? <risos> <risos> Foi assim, durante 15 dias. Caramba. Aí fui fazer o teste com o Albin. Que tempos maravilhosos. É maravilhoso. Aí fui fazer o teste com o Albin, botei a partitura em cima do piano, disse qual era o tom. Ele começou a tocar, mas Chico Buarque para americano. Hum. É complicado, hum. né? Era complicado. É. Aí, assim, alguns segundos depois... Eu pedi para parar o teste. Perguntei se eu podia cantar a capela. Hum. Aí a mesa começou a rir. E eu não sabia porque estavam rindo. Mas disseram que eu podia. Então ele deu a introdução e eu cantei Carolina. Depois do teste, eu descobri porque eles estavam rindo. O Albin era o pianista da Liza Minelli. Eu mandei ele parar de tocar. Ah eu mandei tipo o assim, pianista da Liza que me você não... está me atrapalhando mas foi o que eu falei é eu falei não. assim, gente, eu queria cantar a capela porque o piano está me atrapalhando <laughs> Sensacional! Isso, né? Entendeu? E assim eu fiz. Você tinha, você tinha que idade assim, mas eu? tava com. Nossa, 82, já tava. Já tá com 30. 30. É. 30 anos. É, muito bom. E aí assim, quer dizer, na verdade, 27. 27. Mas já tava, já tava assim. E aí, aí foi assim, assim eu acabei entrando. E o Roy me odiava, claro, né? Porque eu não dançava. E ia falar, e agora, né? Não, ele me odiava. Então, assim. Como ela é que ela tá aqui? Era o máximo de humilhação possível, né? Caramba. Nos ensaios. Às, é vezes, muito... às vezes, sentava todo mundo em roda para eu ficar no meio, fazendo a coreografia para todo mundo olhar. Pra é eu pra aprender. Era um desespero, gente. Mas você não tava nem Mas aí? Mas eu não tava, tava nem aí. Era, Tô aqui não dentro tava e pronto. Era. Era, Tô aqui dentro, é isso. Passei, fiz o trabalho e assim foi minha vivência no Corus, maravilhosa. Legal. Foi, né? Lembra quanto tempo, assim, ficou em cartaz? Ficou mais tempo do que eu. Porque estreou em abril de 83. Eu fiquei até meados do segundo semestre. Uhum. Uh, aí depois... Teve uma coisa lá com umas pessoas do Rio, teve um trelelê. Porque, assim, é, a gente tinha carteira assinada, plano de saúde, tinha coisas que nunca ninguém nunca, nem ninguém... imaginava em teatro. Uhum. Mas era pouco. E muitas, praticamente todo mundo que era do Rio não se desfez das coisas aqui do Rio para fazer o espetáculo. Uhum. E a gente tinha não tinha manter... ajuda de custo uhum. nenhum. É, é não tinha nessa época, a gente não, não entendeu? Ninguém pagava o lugar que você. na comida ou a moradia, ninguém pagava nada. Uhum. E aí a coisa começou a ficar complicada e a gente tentou conversar, enfim. Então muita gente acabou, acabou saindo bem. por causa dessa dificuldade. Uhum. E aí eles continuaram até o fim desse ano, de 83, e em 84 eles vieram para o Rio. Hum. Fazia no Rio. Só que no Rio era no Tereza Raquel. Uhum. Não tinha orquestra. Ah, era música gravada. Um teatro desse tamanho. É, não cabe ali. É. Não cabia nem as pessoas no palco. Ah, lá em São Paulo, você Com lembra? Sérgio Cardoso. Ah, Sérgio Cardoso, Sérgio Cardoso. Aí, tudo Sérgio. bem. É, não, aqui nem cabia no palco, gente. As pessoas se esbarravam. É, porque não é grande, né? É Muito... um bom teatro. Nossa, mas... Sim mas, é, não mas não é, comparativamente, é. entendeu? É, porque agora, agora, mudou, você né? sabe agora que, é net, né? Agora. É, agora é net. Mas você sabe que a engenharia me ajudou muito? Ah, é? Nisso aí? Uhum. Hum, como foi isso? Porque, assim, o Roy, ele tinha o que ele chamava de Bíblia. Ah, sim. The Bible, que todos têm. Todos têm os musicais, né? É. Então, então, o The Bible uhum. tinha todas as coreografias uhum. a cada movimento. É. Uhum. Né? Então. Aí ele, ele como eu falei, ele me odiava. Ele implicava comigo o tempo inteiro. Aí toda vez, toda vez que tinha alguma coisa errada no palco, ele vinha direto para mim. Hum. Você está fora do seu lugar, ou você é isso, ou você é aquilo. Só virou que, a bucha. Eu virei, virei. Hum. Só que quando ele marcava a coreografia, eu traçava o gráfico hum. na minha mente. Então, eu decorava as posições com muita facilidade. E ele ficava pau da vida, porque nunca era eu que estava no lugar errado. <laughs> Falei, sabia que essa engenharia ia me ajudar em algum é momento? alguma coisa, outra? tá vendo? Pois é, cara. É. Essa ciência exata me ajudou em algum momento da minha vida. <laughs> é muito bom. Né? Sensacional. Tem as coisas maravilhosas que acontecem, né? É. Eu acho incrível assim, Não, né? Não, é incrível. E é porque tem isso muita gente tem essa coisa de que ah eu fiz não sei o que perdi tempo eu acho que nada que não. a gente faz na vida é, né? não, não nunca Acrescenta. nunca é perda de tempo é, eu também acho que não nunca sempre usa principalmente o ator que tem que estar tá, toda hora ele tem que estar tá... Vivendo vidas diferentes? Exatamente. Então, pra, alguma hora você vai usar com certeza. aquilo em alguma situação. que você que né, a sua mente, o cérebro, o cérebro ele abre. se divide, né? ele abre né? É, é. para receber coisas. E aí, é, né, em algum momento, aquilo faz uma sinapse ali, entendeu? Com certeza. E acontece. Então... A lógica né, do cara que Exatamente. trabalha com a, com, com a essência exata é maior do que quem não, né? É, minha direção. Uhum eu dirigindo uhum. Você Meu... percebe muito isso muito é muito é muito fácil uhum. porque tem essa sequência é isso aí sou eu dirigindo oh, é, falou em direção <laughs> que pá ali, ali. isso era onde isso era na isso lá na TV Group ah na TV Group lá na Visão ah na Visão uhum. ah tá você vê pela mesa, né? É, é agora que eu estou olhando aqui. É, tô... é, é, é. Pela mesa. É, é. Né? Uhum. Mas assim, é... me ajudou, inclusive, nisso. Porque esse sequencialmente essa coisa lógica. Né? não só da dança porque também te disciplina muito é. né? por conta das coreografias né? mas essa coisa da minha formação em ciências exatas e tal então eu tenho eu tenho uma facilidade para isso uhum. porque o meu cérebro foi treinado para isso claro claro é, e teve... você já tinha vocação né, para isso né você já, já devia gostar disso desde, desde então, criança sim né? sim com certeza tipo um boa aluno em matemática não né? sim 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 eu era era, eu acho que... Não sei, hoje em dia ainda se fala CDF? É, não, a gente pode nerd falar. Nerd, CDF, mas não é. é nerd, não é o nerd da, da, da coisa... Né? É o nerd de ciências exatas. Sim, sim, não é o de eu gostar do anime É, e tal, não só... é esse nerd, é. Mas eu era CDF, eu era bem CDF. É. Era bem CDF. Então, enfim, até... Ou seja, a gente não perde nada, né? Não perde nada, não perde nada. Vida, não não perde nada. nada. Eu, eu percebo claramente hoje em dia coisas que eu aprendi há 30 anos atrás... Que eu falo nossa olha só tá servindo para isso é. É impressionante. Principalmente é na, na, na atuação, eu sinto muito sim, isso. Sinto sim. muito isso. É muito legal. Olha, perguntinhas aqui, perguntinhas. Ó temos, ó, temos um pedido. Não sei se você vai poder fazer. Não posso. Já vou, já vou adiantando. Não vou, vou fazer. Mandar. Não posso. Eu vou, eu vou, eu vou falar. Ó, pedido do Telegram, nosso Telegram. Aliás, quem não está inscrito no nosso Telegram, vai lá. A gente tem um Telegram também, que é legal. A gente fala sobre o desfoque. Vocês também ajudam. Tem uhum. enquetes lá, tá bom? É, a Larissa do Telegram pede dá para dar uma palhinha uhum. como Paula Bracho? então gente essa é uma coisa muito louca né porque assim eu de verdade uhum. é, eu preciso estar vendo ah. para coisa acontecer você vendo a cena vendo ela, ela. entendeu uhum. porque não sou eu uhum, uhum. bom caso a gente põe uma foto ali é, e ela não se sou tiver, eu entendeu ela vai... E tenta é, aí, e tá? E as pessoas às vezes não, não entendem isso, né? Mas é muito doido. Porque às vezes assim, ah, quando você faz, né, você tá fazendo né, Sandra Bullock, não sei o que, eu falei, mas aí é a minha voz. É. Eu não criei uma coisa. Aham, uhum, claro, claro. Aí é minha voz. É, e tem um temperamento muito diferente do é seu. É muito né? diferente. Uhum. É muito diferente. Que nem a Xena, por exemplo. Nossa, a gente é, vai falar da Xena, é, com é certeza. É impossível não. eu fazer é. a Xena. É, olha aí, ó. Totalmente, é tem um registro ali, né? Dife uma diferente. Coisa. De Essa história também foi ótima. Ah. Essa foi uma ótima história que é que conte agora ou depois? Não, ah, à vontade. Fica. O... A Você história da cena foi assim, quer ver? É... Eu fui fazer um papelzinho, assim, pouquíssimas cenas, loops, né, que a gente chama, né? Uhum. Pouquíssimos, pouquíssimos. Na série do Hércules... Que era o Márcio Simões... Uhum. Que fazia o Hércules... Uhum. Da mesma produtora... Uhum. Né? E aí... Apareceu... Uma Amazona... Alice uhum. Implória, né? E aí a Angela Bonatti... Me escalou para fazer... Fiz lá... Uhum. Um belo dia... Que era a Lucy Lollis. Uhum. Passou-se um tempo... Uhum. <laughs> veio a cena. Só que lá eu fiz, mas, né? assim. Okay, <laughs> Sem que nenhum compromisso, que queira, então. não. E, e não tinha, não tinha nenhuma presença, mas uhum. era uma mulher normal, normal, ali. normal ali, entendeu? Uhum. Aí eu fiz, enfim. Aí chegou a cena lá na Herbert. Uhum. Falei assim, olha, chegou uma série. Foram sete temas. Quer dizer, na verdade, só acabou porque deceparam ela, entendeu? Porque não? Porque ela morreu e voltou à vida várias vezes. Aí a única forma de acabar a série foi cortar a cabeça, porque aí não tinha como voltar, entendeu? Aí a série acabou. Mas aí me chamou, falei, olha, chegou uma série. Com muitas temporadas, quer dizer, com previsão de muitas temporadas, já tem duas. Uhum. E é a protagonista, uma atriz que você fez no Hércules. Nem uhum. me, me lembrava Breva, quem era. Mas não é porque assim, não lembrava porque aquela coisa foi muito pequenininho mesmo. Eu devo ter é, feito, sei passado lá, quatro loops, né? sei lá. Era uma participaçãozinha. Ela passou ali atrás, sabe aquela pessoa que passou ali atrás sim. e fala um negocinho, entendeu? Era, era, era ela, ela, era ela. Caramba. Aí. Entrei no estúdio, primeiro dia de gravação. Quando eu vi essa mulher na tela, eu falei assim, ferrou. De onde eu vou tirar é. esta voz? É, porque que é muito... não é a minha. É. Não é nem que ela tivesse uma voz, mas assim, é que a presença dela pedia uma voz que não era a minha voz, entendeu? Uhum. É isso que eu digo, assim, a imagem da pessoa me, me, me manda para outros lugares que nem eu mesmo às vezes, sei onde, uhum. para onde me levou. Quando eu vi, nossa, a tela, ela cheia, assim, na tela, aquele mulherão, aquela coisa imensa, entendeu? Eu falei, meu Deus do céu, aí eu pedi um tempinho. Eu falei, deixa, solta aí um pouquinho, De, deixa eu ver ela um pouquinho. Aí comecei a olhar, falei assim, gente... É a famosa voz do útero. <laughs> Tem que vir de lá de dentro. Vai vir de lá de dentro. Baixei completamente. Bravo. Achei meu grave. E a partir daí, eu achei meu grave na dublagem. Uhum. Olha que coisa interessante. Porque a Paola, é, ela não tinha o grave da China. Da, da China, não, não. A China é. é era uma não, coisa, né? né? É, é. Então foi assim, foi dessa maneira que eu consegui, porque eu falei assim, eu tenho que chegar perto dela, uhum. que as pessoas eu acho que às vezes não percebem, né? Essa coisa da, na dublagem, eu falo isso muito na, nos cursos, quando eu dou no workshop, né? É, que eu acho fundamental, né? É a máscara. Uhum. Se você não tiver a mesma máscara, não vai acontecer. Não vai acontecer. Se você não se colocar na situação, não vai acontecer. Vai ficar lido. Por melhor ator que você seja, você vai ler lindamente. Mas não vai ter nada a ver com a cena que está acontecendo, que você não está lá. É. Você tem que estar tá lá. E estar lá significa não, não só estar emocionalmente lá. Como você ter as máscaras que estão acontecendo? Uhum. Eu, para mim, acho que isso é fundamental na dublagem. Totalmente. Fundamental. Então, eu fiquei olhando para ela e falei assim: eu preciso entrar nesse mulherão. E eu era toda catita ainda, né? Se bem que assim, eu nunca fui super catita também, né? Catita, catita, <laughs> eu nunca fui, né? Vamos combinar, eu nunca fui catitinha, né? Assim, aquela é coisinha mesmo. assim, nunca fui, né? É. Mas assim, mas ela era demais pra mim. Uhum. Mesmo eu não sendo catitinha, entendeu? Entendi. E eu falei, eu tenho que encontrar essa voz pra ser mulherão. E é, aí, eu assisti, eu acho que assim, alguns. Assisti assim, uns 15 minutos do, ep, do primeiro episódio. Uhum. Eu falei assim: tá, vamos tentar. Aí, saiu. E é isso que às vezes as pessoas. Ah, faz voz disso, faz voz daquilo. Não é, porque você é não difícil, tá ali dentro do. É eu não tô ali. É. Porque não sou eu. É. Não sou eu, entendeu? Uhum. Nesse sentido. Uhum. Uhum. É, é complicado. Claro. É. Não, é difícil, sim, nesses personagens. Se é uma coisa de animação, né? Que você faz um tipo específico, uma coisa... É. Até vai, né? Não, e, e você lembra? marca, né? Assim, é. você encontra aquele... Né? aquela coisa. Aquele lugar ali. É, né? é, porque, é. porque é caricato. É, exatamente. Né? Mas uma é coisa uma, naturalista é e diferente do que é você diferente. faz é difícil. É diferente. É difícil. É difícil. É, né? difícil. é verdade. E foi é maravilhoso. Às né? vezes, quando falam assim. isso comigo, de coisas tipo, ah, Grace Anatomy, a minha voz parecida, mas, mas ao mesmo tempo o temperamento do cara é meio diferente. Então, por mais que seja a minha voz eu falando. Mas às vezes, quando eu pensando em falar a ele, eu tenho que lembrar é, é. do Cê como sabe ele o se que posicionava. Que o galã e, tal, e, na pa, com... e na Paola a ironia, ah. o sarcasmo, que tem tudo a ver comigo. Hum. <laughs> Preciso confessar. Você está em casa. Estou em né? casa. Entendeu? É, aí sim, é. aí sim. É. Na coisa da interpretação, isso me ajudava porque aí eu buscava isso que eu tenho, uhum. né, para imprimir, uhum. né, nas duas, né, nas, nesses, né, nelas duas, na Paola e na, e na Lucy Lolas, na China. na Xena Na porque, assim, tudo. Nela, então, assim, tudo tinha uma segunda intenção. É, Ela sempre colocava. Tinha uma segunda uma coisa, intenção né? em tudo. É. E aquilo era uma delícia de fazer. Era um. Para ator é muito bom, né? Uma delícia de fazer. Para um ator é muito bom pegar um personagem é muito assim. Muito legal, né? muito legal. Foram é. grandes temporadas. E eu morri de pena que acabou. Eu falei, gente, gente, cortaram a cabeça da mulher, agora tem mais <laughs> Ai, gente. Agora, sem cabeça, volta não a Xena. sem cabeça. Não era Highlander, entendeu? Se fosse, dava até para ela voltar, mas não era o caso. Amei fazer, amei fazer a Xena. Adorei fazer. Que legal, foi um trabalho incrível, realmente. E bem diferente, bem, bem diferente, diferente da tua. Da, da tua. Quando, eu, quando eu via assim, umas cenas, eu falava assim: Quem é? Aquela é xiladófilo? É, eu cheguei a duvidar de vez em quando. Aí você vê mais, você fala. É aí você você percebe. Você vai cara. percebendo, mas é, não, é o, não é de é, fato é. você fala assim ah isso é para isso é para Sheila. Não eu, tanto que eu falei assim gente eu já eu jamais me escalaria para fazer ela entendeu uh -huh. a assim síndica né. É eu eu, assim, eu só fiz porque ela tinha aparecido no Hércules. É, é. Aí foi automático eu não fiz não fiz nada é. era atriz do Hércules apareceu ali a série é sua. É mas você fez dar certo por causa da questão da, da, da atriz né. É. Acaba fazendo dar certo, mesmo que não seja. Eu não sei nem o timbre dela o original. É parecido? É. Contigo? Com o teu? É, parecido com o que eu fiz. Com O que você fez. Mas o natural, não, né? É. O, o, assim, a voz dela falando. Ah, fala... não. A natural falada, assim, normal? É. Um pouquinho mais grave. Mais do que grave, minha. né? Pouca é. coisa. Uhum, pouca uhum. coisa. É, mas aí rolou bem Mas por causa tinha disso. esse lado e tinha essa coisa da ironia, do, sabe, das, das segundas intenções, entendeu? Que ajudou ela ajudou pra ela poder construir esse personagem e me ajudou de tabela uhum. porque isso em mim é muito tranquilo fazer, entendeu já faz parte da minha rotina diária faz ao natural já faz parte da faz minha rotina diária uh, é o famoso não deixa a bola na área porque eu vou chutar é meio, meio isso temos perguntinha, Matheus Toreschini pergunta, a Sheila, qual a língua mais difícil que você já dublou então, é, de novo, para o trabalho em si, eu não tenho dúvida que é o espanhol. Hum, ou, ou línguas latinas. Não, por essa, por essa similaridade né? da coisa das labiais. Uhum. Agora, hoje em dia, como eu falei, hoje em dia a gente faz. Né, a gente dubla trocentos de idiomas distintos, diferentes, enfim, né, esquisitos pra gente. Mas eu eu acho que assim como várias outras né, pessoas, colegas, é, a, ge a gente já entendeu a música uhum. de vários idiomas. A gente já entendeu porque está vindo muito trabalho em, em idiomas que para gente eram estranhos. Uhum. Então assim é, eu não preciso entender mais a língua como o inglês, o francês, o italiano que eu que eu entendo uhum. e aí fica muito mais fácil, uhum. óbvio, né? É, para você poder dividir saber onde você está no texto uhum. porque a cadência da coisa já está já já está entrando já já, já tá mesmo não sendo o que o que igual a nossa língua você já, já sabe onde onde, onde se encontrar ali Exato. no meio né até porque quase sempre não sei se você já reparou isso mas você deve ter reparado com certeza tem uma palavra Pare parecida É. É. E aquilo é tudo. É, te <laughs> salva, te, né? É, aquilo te é. salva. Aquilo... É, fa... é, o... é o farol. É o... Exatamente. É, o farol. é a bússola, é o norte. É, é, é. é, é. Né? É verdade. Aquela... Eu percebo muito isso Aquela palavra te salva. Num... Às vezes você tá fazendo um bife é. e aquela palavra te salva. É, é verdade. É assim, para o pessoal entender melhor, né? É uma língua completamente diferente da nossa, mas tem uma palavra ou outra que lembra. Que lembra. E aí você tá no meio do texto ali, fala aquela palavra no meio, naquele ponto, fala, ah, entendi onde eu tô. Exatamente. É. E aí você redivide vide uhum. tudo na sua cabeça e hoje em dia é na cabeça mesmo, né? Uhum. É. Hoje em dia é na cabeça. Estou ca... é. adorando isso, gente, porque assim eu estava com uma memória horrorosa e agora assim estou exercitando bem essa coisa. Explica melhor isso aí, para as pessoas entenderem. Então assim. vou, vou explicar. Na dublagem a gente é, fala e joga fora, fala oh. e joga fora, fala. É diferente. Né? No teatro, você tem que decorar o texto. Na televisão, você tem que decorar o texto. Então, você tem memória e você tem que entrar com o texto decorado. Na dublagem, a gente não precisa decorar coisa alguma, a gente lê. Uhum. E esse exercício de ler o tempo todo, você lê, joga fora, lê, joga fora, lê, joga fora. Você para de exercitar a memória para decorar coisas. Gravar coisas, decorar coisas. Eu não sei se acontece contigo, mas comigo. Você não, porque eu acho que você também manteve o teatro sempre em paralelo, né? É. Como eu deixei o teatro já bem mais para trás que depois uhum. que assim depois que a dublagem entrou na minha vida entrou com uma força tão grande uhum. que aquilo me bastava completamente é, e e e, e, e conta que o, o tempo quando você realmente se envolve com a dublagem sim sim é, ele te pega não e me bastava como com, e me bastava como, como entendeu sim. como artista me uhum. bastava mesmo eu, eu ficava tão é, tão Completa, tão cheia, né? Porque é ótimo, né? O problema que é, é quando ótimo. não é, né? A pessoa fica, trata a dublagem, tipo assim, ah, já exatamente. que eu não consegui. É. Ah, sim. Tem, é. né? Ah, eu não consegui fazer é. teatro, não eu consegui fazer televisão, então eu vou ficar na dublagem. É. Aí, é. aí acabou, acabou, né? porque aí acabou. É. é possível, você vê, a diferença. Exatamente, é exatamente. Então, essa coisa da memória, né? Hoje em dia, é, trabalhando né, no remoto, a gente, e mesmo, mesmo no presencial, né, tem muita coisa agora com, né? Quase todo mundo trabalha com tablets. Tablet. Uhum. E é muito complicado você parar, escreve, aí pega e não sei o quê, aí, aí sai um risco no meio do texto sem querer, não tem isso. Você está querendo escrever ainda faz um risco é. no meio do texto. Ah, meu Deus do céu! Ai. Vai passar a página e risca. <laughs> fora fora. Ou seja, é, mas principalmente pelo trabalho em casa. Que não dá tempo de você ficar escrevendo tudo que você vai falar. Ah. Porque, uma, assim, uma coisa é você escrever na mão, na mão rápido. Outra coisa é você digitar. Que aí você é. também... O seu hieroglifo você entende. É. <laughs> também, a gente é. escrevia cada coisa que você... Às vezes, às vezes você fala assim... Gente, o que eu escrevi aqui? Porque era tão rápido. É. Era só uma sinalização de mudança de texto, às vezes, né? Uhum. Mas em casa não dá tempo. Ah, peraí. Porque era aí que eu vou mudar o texto. Aí, peraí. Aí abre o teclado. Tac, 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 tac. Tá, não dá tempo. Não a dá gente tempo. não tem esse tempo. É. É. né Tudo dando Então a gente começou a treinar a memória, é. a treinar as pausas, onde tem pausa, onde respira, é. né? Então, quando vem uma palavra dessa num texto estranhíssimo, né, que te, que te dá o norte daquilo tudo, você imediatamente redim, redimensiona, né? Tudo, Tudo na é. cabeça. É. Isso é fantástico. É. É. Né? É. é. O japonês tem muito isso. Muito? Muito isso. É uma muito. Não, fora o tamanho, né? É. O, o tamanho. tamanho gente. Tamanho. As, as, as hum. línguas, tanto coreano quanto é. japonês, isso aí é uma coisa. Corta de... para lá e tira pra Não. cá e puxa pra lá. Gente, Não, e as pausas, né? Porque o cara. faz uma vem... frase desse tamanho, é. a tradução é desse tamanho, o cara fala três sílabas. É. Pronto, aí fala assim: hoje, hoje fui resolvi o ao cinema, mas você não podia ir. <laughs> mas, assim, gente, como é que eu vou falar tudo isso em <laughs> é, é. Né? é, é. E as med... divisões acabam muito ficando loucura, loucas né, cara? Mas a gente também se acostuma e vai fazendo. Vai fazendo, vai fazendo. Vai é. Fazer, é muito doido. Essa isso. semana a gente tem aqui no, no, no Gavan Studios, a gente tem uma, um, um cronograma de duas em duas semanas, vai mudando de estilo. Então, uh -huh. tem séries médicas, duas semanas, séries policiais, duas Sim. semanas. Aí a gente vai mudando de duas em duas em semanas e a gente estava nessa semana com anime uhum. entendeu então assim eu a semana inteira eu passei com os alunos aqui passando por isso e meu Deus Diego caramba onde é que eu onde? tô que como eu tô? é que eu faço calma vai dar vai dar você vai, vai vai dar, dar certo. vai dar certo é, e assim em vários certo. momentos acontece isso então eu então respondendo né assim eu acho para mim as línguas latinas são, aí, aí não é só o espanhol, o italiano, o próprio francês, francês é. né? É, também tem palavras que são muito pra, porque o radical é o mesmo é são mesmo. línguas latinas, é. né? É. e aí se você não casar labial fica falso, fica estranho, é. né? É, é. e é uma coisa para a bush. É. fecha a boca, é. É, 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 mas aí você pega o b do bush, bush pro boca, é. você ainda vai é. vai vai procurando né? é. É. o o para o, o f do é. ferme com Fechar, fecha. É. né e Busca boca com boca é. aí é. você vai encaixando é. e no espanhol tem essa coisa de você ao contrário é né botar em outra posição desde que não fique esquisitíssimo pro português uhum. que às vezes fica muito esquisito você não falaria jamais é. daquela forma é. mas se não ficar estranho vale a pena tem que trocar é. e hum. muita gente assim é, acho que não percebe essa necessidade. Uhum. E aí fala o texto traduzido. Porque o tradutor... Não, não tem esse... Ele pre... não, vai, não, não tem, não tem essa, essa preocupação. Não tem, porque... Nem dá, eu, né? talvez, é. né? O... Mas, enfim, não tem mesmo, assim. Até por falta... É, é, do conhecimento uhum. do trabalho em si, em si é. né? do nosso trabalho no estúdio uhum. né? não é por má vontade não é por né, negligência, não é nada disso uhum. é porque não tem aquela coisa de como a coisa vai ficar perfeita a ser uhum. né? yeah, yeah. se é, né? Para ficar perfeita teria que ser assim uhum. mas assim, ele não tem essa noção a gente é que tá no estúdio, uhum. na hora de fazer você fala assim, só vai ficar perfeito se Aí a gente muda. É. Assim que a gente muda texto, assim que a gente encontra um sinônimo que a labial bate melhor, entendeu? Uhum, uhum. Né? Esse, esse faz parte do nosso trabalho, eu entendo como parte do nosso trabalho. É, é. Né? é. Né? É, eu acho que tem casos que numa facilitam mais tradução, e outros é numa boa isso numa é. boa tradução é, é. esse faz parte do nosso trabalho é, é. Não, quando não é uma boa tradução aí a gente lamenta a família toda do tradutor é. porque coitado <laughs> dessa família <laughs> houve poucas e boas é, é, eu falo muito isso daqui eu vou ter uma uma tradutora aqui colega nossa né? Dilma vai vir aí Aqui para fazer o, o, uhum. o nosso desfoque, uhum. que eu acho importante a gente falar, ter o olhar de um profissional falando sobre isso, especificamente sobre isso. Né? Mas eu acho que por mais prática que tenha, entendeu? É, não, não está ali. Hum. Né? Então a tradução é. pode ser ótima. É, mas tem determinadas mas coisas tem umas, que eu é dublador. Mas tem os detalhes que... que a gente que a tá ali, da gente. Exatamente, aqui que consegue. E é. essa coisa da labial, eu acho em qualquer língua, até no próprio inglês. Uhum. É, você pode pegar algumas labiais, trocando, botando um sinônimo que tenha. Principalmente o, as, as bilabiais, né? Uhum. Uhum. B e M. É. São muito marcados. É, é, né? é. Então, Se você está fazendo para o cinema, então aí acabou. Nossa, <laughs> aquela, telão, aquela boca imensa na tela. <laughs> Não é? Então a gente tem que procurar isso. Isso faz parte da excelência. É, é. Né? A gente torna o trabalho excelente. É. É, é a busca pra, né, pela excelência, pela qualidade. É, é, é. Né, pelo menos no meu entendimento. Não, é assim, é assim, é assim, sem dúvida. Mais sim. alguma pergunta? Sim, sim, temos sim, aqui sim. no super chat muito obrigado, super chat aí, ó. Diga. Lucas, Lucas pergunta, Sheila, como foi dublar a Ivana na novela A Dona? Ah, foi uma delícia. Olha. Foi uma delícia. Como é, que quem, é, quem é que perguntou? Lucas. Lucas. Lucas foi delicioso, porque como eu tava falando... A Gabi a Spanikin, que agora já é íntima. É. Ela é muito dramática. E a Ivana era muito dramática. Então, assim, eu saía do estúdio normalmente às gargalhadas, porque eu exagerava tanto. Mas o exagerado é, não é o exagerado fora de contexto. Sim, que se presta que É ele... um exagerado porque ela estava. Tão dramática, tão, é, exatamente. Ela era uma coisa tão dramática, o choro dela tinha aquele soluço. Sabe, aquele, <laughs> gente, era uma delícia. Era uma de, Adorei fazer, porque realmente assim, eu saía do estúdio leve, era uma coisa maravilhosa. Eu me Era uma diversão fazer a Ivana. Que era legal. uma diversão. Que legal. Era muito divertido. É. Agora, isso aí eu tenho. Eu, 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 assim, eu julgo que isso você chega a um momento de achar que é divertido, depois de de muita experiência, né? Ah, sim! Porque é difícil, né? É muito difícil. Sim, Mas sim. aí o momento que você consegue ah, entender, é uma delícia, realmente. É gente. E realmente, é, nessa novela, ela deu uma caprichada boa nessa coisa da dramaticidade. É. Eu me diverti bastante fazendo ela. <laughs> Nossa, aqueles choros eram deliciosos deliciosos. É com Claudinha Martins, né? Ah, olha. Claudinha Martins. Fazia Fazia mãe. Né? às vezes a gente tem umas saudades assim né é. de algumas pessoas né é, é. outro dia eu tava falando isso aqui com os <coughs> colegas aqui também né e, é. e, e perdas que a gente é, teve exato, aí. Muito... exato muito forte era muito né? legal era muito é. legal ah, é. era muito bom Caramba. enfim adorei, adorei fazer aí que legal legal aqui ó <laughs> temos aqui ó Tania Velar podcast Sheila dirigir Glee foi um desafio para você foi, mas eu não sei se eu quero comentar. Não, não é... tudo bem, tudo bem. Tudo foi, bem. Um desafio, foi, um foi um desafio. Foi, foi um desafio. Foi, foi um desafio. Olha, é, assim, só, só assim para um entendimento, né? Uhum. É, foi um desafio, porque primeiro que eu, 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 eu peguei, na verdade, eu dirigi algum, alguns episódios só. Uhum. Não, não era, não foi um trabalho na que dublagem eu, tem eu isso, dirigi. Né? tem divisão de direção é eu dirigi diretores... alguns episódios só e as pessoas já estavam acostumadas a fazer aquela coisa e aí eu não tinha como eu não tinha como mexer muito e em algumas coisas eu não concordava com o, com o direcionamento uhum. entendeu que que tinha sido dado lá no início uhum. Aí né? meio que deu uma br brigou com é, isso. Eu briguei, né? eu briguei um pouco. <coughs> eu briguei um pouco com, com o Glia. Ah, entendi. Por conta disso. É, é, Sem tô... maiores detalhes, mas assim, claro. no geral. É, mas de qualquer forma, isso é uma. É, é, é bom a gente falar sobre isso, porque é, é prova de que tem um profissional ali que tá afim de fazer legal, né? É. Porque se você não tivesse o compromisso de fazer com que tivesse, você não ia contestar nada disso. Uhum, uhum. Ah, beleza, tá fazendo assim? Ah, pô, valeu. É, é o caso, né? Então, eu acho interessante também esse posicionamento é. teu, que não é nada demais, né? É não, natural. Sim, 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 sim. Mas realmente acontece, acontece essas coisas, né? Acontece. Eu briguei, eu briguei muito, eu briguei comigo <laughs> mesmo. É. Uhum. Entendeu? Eu ficava aflita ali, tentando, né? Falar assim: se, se eu mexer, nossa, mas já tem tantas temporadas, entendeu? Uhum. Né? E aí tá nessa linha, então também não posso mexer. É. né? Aí é um pouco aflitivo. É. Pra mim é muito aflitivo. Tá é meio amarrado, né? É. Pra mim é muito aflitivo, porque é, a minha direção é uma direção de ator. Uhum. É uma direção de ator, você sabe. É, é, imagina, toda vez que eu trabalho com você, É uma você direção de ator, é, entendeu? Basicamente é, é isso. basicamente a direção é. do ator, é. entendeu? Porque hoje em dia, mais ainda, porque aquela coisa... O tamanho um pouquinho daqui, um pouquinho dali... Hoje em Bom, dia ajeita, a, né? a gente ajeita, entendeu? Uhum. O sincronismo em si, a perfeição do sincronismo, uhum. hoje em dia é é, a, gente, a gente chega. Uhum. Obviamente que o ideal é que você já é que já aconteça de cara. Mas se não acontecer, a gente tem como resolver. <laughs> é. a, interpretação a interpretação não tem. É exatamente. A interpretação não tem. É. E por isso que a gente faz assim para que eles, né, para aqueles trabalhos antigos né é, porque você via porque era na, tu, tudo, o, o, tudo era, era baseado era no tudo ator. Era, não e era e o sincronismo era perfeito, perfeito é exatamente porque eu, eu sempre <laughs> entendo a seguinte coisa e eu sempre falo isso quando eu tô dirigindo se você está fazendo com a, a intenção que tem que ser feita Fica tudo. o sincronismo acontece naturalmente. É você não precisa se preocupar que tá curto, tá grande, tá passando, tá rápido, porque se tá junto, que né? você tá lá, é. você está lá. É. E o estar lá é isso, é você se colocar na cena, é. Né, é. e interpretar. E essa, é, eu acho que essa função do diretor é é, faz, é orientar isso, porque a gente entra no estúdio para dublar, a gente não tem noção do que vai acontecer. Exatamente. Tiro no escuro. É né? um tiro no escuro, entendeu? É, se não tem alguém ali para te dar essa. E aí o que, que acontece? Você está fazendo uma cena aqui que te mostra que é tal tal intenção, beleza? Mas o diretor sabe que ali na frente vai ter uma coisa que se você não vier preparando você não chega lá. Uhum. E aí ele tem que te falar, olha, tudo bem aqui isso, mas você tem que ir preparando que vai acontecer tal coisa porque o diretor supõe-se que ele assistiu. Né? Então, ele tem que te dizer que desculpa, mas, mas é então, sou eu. É. Né? Então, assim, que, se, ele tem que te preparar para chegar lá. É. Porque você não pode sair de uma emoção aqui, pluf, te cair na outra. Claro, exatamente. Né? Quatro cenas depois. E você chegando no projeto, tipo, caindo ali sem conhecer, você não vai ter você essa. Você precisa dessa direção. É, é. Não só pra essa cena, né que você vai falar, tá, beleza, tá super em cima, é isso aqui, ou é mais assim, ou é mais assim, aqui, beleza. Mas eu sei que ali vai acontecer uma coisa que se você não preparar, você não vai chegar. Uhum. Uhum. Não é? É com certeza entendeu então eu acho que, eu acho que esse é o trabalho é. mais importante né eu converso muito sobre isso com os alunos porque eles têm que estar preparados para o futuro encontrar diretores que têm esse pensamento e outros que não cada um tem a sua forma lá Sim. de trabalhar enfim e Sim. tem e, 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 e tem casos que a gente realmente não não tem esse apoio e você tem que meio que se virar sozinho e às vezes até você percebe isso depois e não sei se já aconteceu. Foi. Eu já pedi pra fazer é. de novo. Isso ah, aí. sim, às vezes eu volto lá pro início do filme. É, falei: caramba, peraí, não, é. vamos fazer aquilo lá de é. novo. É, isso aí porque não, Sim, não é isso aqui. Vezes. <laughs> isso aqui. Não era o que eu estava pensando. <laughs> não era o que eu estava pensando. Ninguém me contou, <laughs> mas não era o que eu estava pensando. É, não é mole, não é fácil. É. Então, é, é muito legal essa, esse olhar que você tem. Até a gente, antes de começar, a gente estava conversando muito sobre isso, que também que é uma postura que a pessoa vai conseguindo ter com o tempo, de poder fazer as suas próprias escolhas de, Sim. de, de o quanto eu quero trabalhar, em que tipo de projeto Sim. e quais as condições que eu vou ter para que aquilo possa ser feito dessa maneira, né? Exato. Então, às vezes a, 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 talvez, né? Às vezes a pressa, a não, pressa permite, não permite. Pressa não permite e tal. Mas mesmo na pressa, eu acho que você tem que dar um jeitinho. Tem, né? É. Eu também acho. É mesmo na acho. pressa tem que dar um jeitinho. Dá para dar, dá. mesmo na pressa, dá para dar um jeitinho, entendeu? É. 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 Claro que obviamente que a gente tá falando assim é, é tudo do tempo da experiência, uhum. né? Que, é o, que tá, o que vem acontecendo também. Tem muita gente que não tem ainda essa experiência, né? É. E que está exercendo é para pegar a experiência. Só que até chegar lá... Vai levar um tempo. Vai levar um tempinho, é, né? É. Vai levar um tempinho. É, é, é. Né? e a gente tem que estar tá pronto para o salvo, se quem puder, né? É, tem que estar tá prontinho. É isso que eu né? falo muito, gente. Já Tem que estar tá Sair daqui sabendo que tem isso, tem isso, tem isso, tem isso, porque vai acontecer. vai. Vai, vai Não, vai acontecer com certeza. É. Não tem nenhuma. Vai acontecer. Não se iludam, vai acontecer. Vai acontecer. Ah, que maravilha isso, ele é perfeito. Olha só, temos aqui, ó. Elaine Alves pergunta: Sheila dublou Sarah, Jessica Parker, uhum. mas nos filmes Sex and the City? Sim. E. Olha, eles já não enxergando mais. 1 um e 2. Sim. 1 um e 2, é isso? Sim, 1 um e 2. E agora na, na continuação, porque eles fizeram uma extensão da série. Hum... Eu não dublei a série porque não foi dublada no Rio. A série foi dublada em São Paulo uhum. e na época não tinha esse intercâmbio. Eu não tinha. Não, né? não só não tinha o um intercâmbio físico mesmo. É, era né? difícil. A gente né? ia fazer uma ou outra coisa muito ia especial, lá, né? muito Ficar, especial, é. entendeu? É, é, é. Mas não, até com muita razão, todos os atores tinham os seus representantes, né, uhum. em São Paulo, óbvio, claro. né? óbvio. É. Então essa série foi dublada toda em São Paulo, por isso eu não fiz a série. Uhum. E aí o filme veio aqui para o Rio uhum. e eu já tinha dublado. Ela, Ela em outras coisinhas, outros trabalhos, coisinhas que eu digo não estou diminuindo nada, outras coisinhas no sentido de outros, outros trabalhos, Sim. outros filmes, outros papéis. Com a né? participação menor. Com participações, né? às vezes até menores. E aí, quando chegou, eu né, aí me chamaram para fazer. E eu estou fazendo a continuar. porque aí eles lançaram depois do 1 e 2, não teve mais a série, o César and the City não teve mais como série, mas teve. Não teve, mais teve. Eles fizeram ano passado. Em plena pandemia, eles fizeram, é, acho que foram oito episódios, uhum. e agora vai ter a continuação desses oito episódios. E aí ah. fizeram com o elenco do Rio, o elenco que fez os filmes. Ah, entendi. E aí a gente estava, a gente fez ano passado e provavelmente vai fazer esse ano agora que entra a continuação. Legal, legal. É outra também que encaixa-se perfeitamente. Com você. Ah, essa ela, ela já é o contrário. Ela já deixa levinha, levinha. Adoro também. É, é. Ela deixa mais leve do que eu tô hoje em dia, porque eu já não tô tão leve assim, né? Então, eu já deixo ela mais levinha do Natural, que eu Natural, o tempo dia. vai passando, a voz exatamente. vai ficando mais, tem, mais. Vai pegando mais caixa, né? Exatamente, exatamente. Lá. Naturalmente. Os cantores têm, sentem muito isso, né? Os cantores líricos sentem, passam muito né? por isso, né? Os tenores que estão acostumados a passar a vida inteira. <laughs> Dó pra lá, se <laughs> bem mão pra cá, <laughs> aí vai ficando mais velho. Não vou cantar umas coisinhas mais napolitana pra ter um solzinho, um lazinho é. de agudo. vai tudo vai baixando os tomas. Não, gente, uma, não tem muito tempo, não tem muito tempo. Deve ter uns dois anos. Eu peguei uma, eu peguei um, um, um do a música do balé que eu cantava no coro. Não cantava aquilo nem de jeito nenhum. Não chegava uhum. mais ali. Uhum. Não chegava mais ali. Uhum. Então hoje em dia, assim, lá, como é que eu me classifico? de médio para contralto já. <laughs> já já caí, assim vertiginosamente de soprano para quase contralto quase, quase... vertiginosamente pra queda queda livre <laughs> sim, queda livre é não mas eu acho que também é uma questão de utilizar se você não, for sim, fazendo vai vai voltando é, né? mas, assim, mas... mas sempre está Você sempre cresce o pro, os graves com certeza, os graves com vão certeza. muito legal é ah, essa aqui eu amo de paixão. Tudo que eu vejo, eu fico tão feliz de Quem? ver. Sandra Bullock. Ai. Como hum. é bom ver você dublando Sandra Bullock? Então, Porque gente. eu acho. Eu Ela amo sou essa atriz. É. É. Você acha que você é. Você se sente muito é, parecida? Completamente. Ah, tá aí. Porque eu. Em tudo, tudo que no lado vejo... cômico dela, no lado sim, é, mais contido dela, tem muito de mim então foi muito fácil para mim para mim uhum. foi muito fácil entrar uhum. encaixar foi uhum. muito fácil ela hoje assim ela é, eu sei quando ela vai respirar uhum. a gente vai entendendo isso né? eu sei quando ela vai respirar de tão é, é simbiótico entendeu eu sei quando ela vai respirar uhum. e aí eu acho que por isso que casa tão bem uhum. né e assim ela foi de, das atrizes né que eu dublo, né? Mais, assim. De... Ela foi assim aqui, aqui um, mais, mais fez com que as pessoas me percebessem. Uhum. Interessante, né? É. Mas assim até em situações assim do cotidiano. Sim, na padaria Não, tipo... Não, gente, é assustador. Não é incrível? É, é porque... assustador assim deu, é uma, uma, as primeiras vezes eu me assustei agora, agora eu já agora já estou mais tranquila Doura. já não acho que é stalking então, não acho que ninguém está me perseguindo porque <laughs> as primeiras vezes eu fiquei assustada que não é eu isso? fiquei assustada porque assim eu falei gente como pode ser eu lembro, a primeira vez que aconteceu eu estava na vitrine de uma sapataria para ver um sapato que eu estava precisando comprar e aí veio o atendente, eu falei assim, você pode, por favor, me ver esse sapato número 35? A senhora dubla Sandra Bullock, né? <laughs> eu passei correndo. Sensacional, gente, né? Gente, eu fiquei muito assustada. Porque muito é minha... assustada, mas eu é falei uma frase. A gente ouve você falar, eu vejo ela também. Mas é uma eu coisa amo. impressionante. E olha no que a gente táxi, não conhece, gente. Mas eu entra... continuo eu com essa sensação. Eu entro no táxi. Boa tarde. A senhora é dubladora? <laughs> uhum. A senhora é dubla Sandra Bullock? Uhum. <laughs> porque eu já não entendeu. É. É muito, eu, eu falo boa tarde. É. E assim, o que eu acho legal nisso, que agora eu já me acostumei, já não fico com medo. <laughs> eu grande tempo fiquei com medo. É. Sim, porque a pessoa negócio. me pegava em casa. Uhum. O táxi me pegava em casa, eu ficava com medo. É, é, né? É, é. é, né? é com certeza. Eu sei lá, né? Sabe-se sabe lá, sabe né? lá, né? Não que eu seja importante nesse sentido todo, mas, mas você fica Não, mesmo mas assim, se, entendeu? Sim, depende de. Depende, é. pois é. Mas assim, é, por outro lado, eu comecei também a comentar com essas pessoas. Eu falei assim, cara, que legal, porque é, primeiro você gosta do que a gente faz, uhum. e segundo, seu ouvido é maravilhoso, porque. As pessoas gostam tanto do que a gente faz uhum. que apura a audição. Uhum. Eu, acho, eu acho que isso acontece. Eu acho que sim, também. também. Né? Acho que a dublagem hoje em dia atinge tanto as pessoas uhum. que elas acostumam. Tanto é que quando trocam uma voz... Nossa, que... é confusão. Treta, treta! <laughs> é. Não é? é? Acontece isso direto. Mas ela foi esse, eu chamava ela do meu carro-chefe. A Sandra era o meu, meu carro-chefe. Porque acho que de toda a filmografia dela, eu não, acho que talvez eu não tenha feito, no máximo, uns cinco filmes que foram para São Paulo naquela época que não tinha esse intercâmbio. Porque e ela depois... é muito, ela é muito bombada, né? É, é uma atriz hollywoodiana é. muito. É. Tem muito, muito trabalho, né? E hum. uma coisa legal dela é que ela saiu daquela coisa. Que ela fazia no, nos primeiros filmes, uhum. para coisas intensas, coisas Não. sentidas, entendeu? E eu amei, porque são os meus lados também. Uhum, eu uhum. amei poder não ficar só no entendeu, só na coisa mais estriônica dela uhum. né? foi bem legal foi uhum. bem legal. é que ela é uma comediante muito clássica é, exatamente de como ela conduz a comédia dela né? ela encontrou Isso. uma linha que ela Sim, deixa muito clara mas ela saiu mas ela disso para fazer outras coisas trabalhos muito densos é, é. que eu achei bem, um filme por exemplo que não veio para o Rio, que eu queria muito ter dublado uhum. foi o 28 Dias ah, foi feito em São Paulo. Foi feito em São Paulo, que ela era uma dicta. Uhum, Eu queria nossa, muito ter feito. Nossa, seria. Assim, uma... lamentei no sentido de não poder, não pode de não fazer. ter vindo pra cá. Uhum. Entendeu? Mas foi super bem representado também. Uhum. Mas assim, é, é, te, entendeu? Tem umas coisas assim dela que ela, uhum. que ela começou naquel, desde então. E hoje em dia ela faz algumas coisas assim, bem também. Uhum. sim com acho bem legal ela foi, foi ela foi ela fazendo foi uma carreira né amadurecendo ela foi né? amadurecendo é. É, a gente vai vendo né esse processo alguns né é. outros ficam ali sim. mas mas é muita é muito legal ela foi amadurecendo é bem legal eu adoro fazer a sanda é. eu, eu acho ela linda acho ela engraçada acho tudo ela é tudo de bom, ela tudo, ela tudo. É tudo de é. bom. Eu acho ela tudo Puta, de bom. tudo que ela faz é bom. É, eu acho ela, eu acho ela tudo de bom. É. Ela, ela ganhou, ela ganhou um, uma vez um troféu de pior filme, né? De pior interpretação. Ah, Foi uma é? Dele. No mesmo ano que ela ganhou o Oscar... Sério? Ela ganhou aquele uh, o troféu... É uh, framboesa? acho que é framboesa. De pior filme? De pior, pior interpretação. <laughs> que horror, sério? No filme é, é, Maluca Paixão. Caramba! No mesmo ano... É, eu não, não, não lembro desse filme não, acho que não... no mesmo ano, no mesmo e você ano. conhece? Eu dublejo, ah, você dublou? Você dublou? Du... E aí você achou que foi mesmo merecido isso? Não, <laughs> mas não, eu não achei assim não. porque não estava tão então... tão esquisito assim, né, dela. Mas o que eu achei fantástico é que ela foi receber o prêmio. Eu achei maravilhoso. Isso, <laughs> ah, isso é assim a cara dela. É maravilhoso ser. isso. É, é, né? maravilhoso. Você ganha o um prêmio de pior coisa do ano, entendeu? Vai lá, você é vai de... lá e recebe, gente. É, é de uma é, generosidade é, maravilhosa, né? É, eu é, acho. É, eu também você tem acho. que ter uma alma muito generosa, é. né? Ela parece, né? Tudo que ela interpreta, a gente olha a cara dela, tem é. essa sensação, é. né? Eu gosto demais. Eu ela... prefiro nem conhecer ela, porque já vai que você conhece ela. Vai que não é assim, né? Vai que não é assim, porque é. ela é tão. Mas linda. eu acho que ela é. É, né? Eu acho que ela é. Eu acho é. que ela é. Pelo que eu já, né? Pelo que eu ouço, ouvi via falar. e li, eu hum. acho que ela é. Acho, é. né? Mas a gente é. Se... É. Eu acho não que conhece, assim, Então eu, eu puxo um pouco a sardinha para os comediantes, porque eu acho que o comediante, ele sempre. Tem a capacidade de se colocar em situações do ridículo. É do ridículo. Exatamente. Que isso aí meio que não, quebra as barreiras. Essa ela faz com maestria. Faz com maestria. Com maestria. Com maestria. Ela podia não fazer nada né? do que ela faz, né? É. E ela faz. Ela faz e ela... com maestria. maestria. Amo, amo de paixão. É, Realmente é, é, é o meu carro-chefe. É, que legal, é que legal. E é, e é muito bom. Realmente, é a padaria. É a é. sapataria é. vai é. falar. Essa é, é gente, dubladora, é, não tem é como, porque é muito boa. encaixado. a tua voz para ela. Nossa. É, eu confesso que eu confesso que eu admito que é. É, né? É. É, é, é. Eu concordo. Muito, eu, eu amo, amo ouvir, é. eu eu vi ela com a sua voz. Não ve, não me vejo vendo o filme dela sem ser é. dublado. Acho é, que eu os, nunca vi. Não, mas então, os mais antigos, sim. Porque depois de um certo tempo, já começaram a me chamar em São Paulo para fazer. Uhum. Ah, não. Todos os que eu vi, que eu reconheço que é você. É. Talvez eu, mas mas é, eu não, é, talvez eu não tenha visto nenhum que não, que não foi. Não foi, foi nem os primeiros, porque, por exemplo, esses 28 dias, é, eu já dublava ela aqui. Uhum. Mas aí foi para São Paulo, não tinha esse intercâmbio e foi feito lá, entendeu? Uhum. Não foi tão um dos tão primeiros assim. A Rede foi outro filme que eu não fiz dela, uhum. que foi para São Paulo. Uhum. E não eram os primeirões, os primeirões. Uhum. Uhum. Os primeirões, até eu, eu que fiz aqui. Uhum. Uhum. Aqueles primeirões mesmo. Sim, é, eu acho que é o que ficou mais na lembrança, talvez. É. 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 Pelo menos na minha, assim. Sim. assim que eu acho que bate essa época que eu via Mas mais é... filmes. Sim. Eu acho que foi exatamente na época que era muito dublado você não então eu não consigo enxergar ela é. sem a tua voz assim acho muito legal muito mas legal adoro é um super chat Rafaela Dantas obrigado Rafaela muito obrigado Sheila esclarece uma lenda urbana você dublou ou não a novela a Intrusa não. da Hispanic? <laughs> não não assim eu dublei uma parte depois desistiram ah é é Caramba, que coisa doida isso. É. Né? Desistiram. O SBT tem muito isso. Ah, ah verdade. Eles compram, Pare. aí de repente. Ah, não, quero, no... mais. É. <laughs> é, ah, tá não quero mais. É, Completamente. Não. É porque eu fiquei meio assim, como assim? Aí agora que você falou, o SBT, isso é, é totalmente justificado. É totalmente SBT. Não, nisso, é totalmente. Nesse sentido, né? Nossa, eu, eu dublei um negócio, que aliás, tem eu... graça a Deus, isso aí foi, foi, foi maravilhoso. Eu dublei uma série. É um negocinho de um documentário, mas aqueles assim de arranque de sangue. Ah, que... Ai, ah, isso... ah, já sei o que, que é. Oh, oh, Horror! Host... Eu fazia uma das hostess desse documentário. É, né? eu fazia o apresentador. Ana Rio Sound? É. Eu fazia também. Eu não olhava Você pro... fazia o apresentador, é... eu... às vezes eu era uma das convidadas do que fazia com o ah... apresentador. Era insu... era eu não olhava pra TV. Era violento. Eu, né? Olha, eu, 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 sou, eu que sou tão ó, imagem, imagem, imagem. Naquilo ali eu falei: não, não, imagino não, vou é. só no som. <laughs> vou só no som, não quero olhar, não. Porque era um horror. Desesperador. Mostrava Desesperador. a cena. O fulano foi degolado por ele é, passar não sei o que, bababá, e mostrava o um cara que com a cabeça. É. Que... Uh, é. eu, eu, eu sei, eu boa. fiz também. Não é? Eu fiz. E aí, isso foi uma coisa que aconteceu. É. A gente dublou. Nossa, eu lembro que eu dublei muitos episódios e foi ao ar. Aí, meteram o pau né Que coisa horrível e tal. Aí ele botou pra noite. Eu, aí, nem sei, eu, sei, eu, o pau eu sei eu sei, eu sei que depois acabou. O depois acabou. Ah. Porque não conseguiam botar em nenhum lugar, porque metiam metia o um pau no um um negócio pouquinho. que era muito pesado. Então, mas é isso, o SBT é. tinha muito isso antigamente, né? Então começava, uhum. um, começava uma novela, aí o Silvio Santos falava assim: Ah, não estou gostando. E aí parava. Parava, é. É, é, parava. é, é comum isso acontecer, é. né? Então, assim, eu dublei, eu dublei algumas, alguns, alguns capítulos da intrusa, mas não terminei a novela. Hum, olha aí, foi, foi uma abortada. Foi a, a novela foi <laughs> abortada, entendeu? Assim como muita gente me pergunta, a ah, Imperatriz, aí várias novelas da das Panic, uhum. que não chegaram, uhum. né? E tem uma coisa também técnica nessa coisa toda, se bem que não é o caso da usurpadora que mesmo não tendo essa parte né da tecnologia atual uhum. é a tal da história que ficou para sempre uhum. né é, então é. não importa é, né é. então isso não importa mas é, várias coisas que eles tinham feito antes da do, do evento HD uhum. não passa mais não, não vai não, nem vai começar a passar nem vai né nem vai passar é. A usurpadora passa porque é, é, a é porque a qualidade realmente visual tem que se fazer um trabalho... Exatamente. Para poder encaixar Exatamente. com o que a nossa, nossa então, visão... Então, o que não foi gravado em HD, uhum. dificilmente vai ser... É. é, a gente vê muito Passado. isso, né? Se a, a Globoplay pega... Que é muito legal pegar o acervo todo Sim. e colocar à disposição. Sim. Mas você clica lá e abre a imagem... Você fala, ah, é. Maria, é isso mesmo? É. Você já estranha, né? Já é estranha. A, nosso, a nossa ótica já é diferente. E já estranha. é estranha. Por isso que muita, muita, muita novela dela, que ela gravou muito antes, nem chegou a ser dublada por conta disso porque já sabia, não era comprada. Uhum. Ele nem comprava mais, porque já não era já não ia HD. mais. Já, já era na era HD é. e a novela já tinha sido gravada sem ser HD, aí uhum. já nem, nem entrava no. É. Na programação. Isso aí não é nem o um privilégio dele do, na dublagem, não, viu? Porque ele faz isso nas novelas que ele produz. Sim! Que ele... Ah, de tirar de repente, é, eu não gostei, tchau. É, <laughs> é, grava a novela toda, ah, é, não gostei, não, tira é, do é, Tira do ar. <laughs> É. Muito doido, cara. Muito doido. É o Silvio Santos, né? É. é a gente vai é. falar mal do cara, Imagina o cara que fez o que ele fez. Gente. Deixa o... é, Ele faz desse jeito e dá certo. Com certeza, dá tudo certo. É. Aqui, ó. Outra coisa que estão lembrando aqui, direção Smallville. Ah, pois é. Nossa, essa aí. Nossa, foi longa essa série também. Né? Foi. E aí? Você a dirigiu gente... e fez também? Não, só dirigia. Só dirigiu. Só dirigia. Um e aí, isso tem conto, um elencom. tempo, né? Ele elenco. Ricardo, Peterson, Crispim, Jorge Lucas. Esse cara eu não tô lembrando muito dele. Eu acho que foi bem no início. Ah, eu até sei quem é, mas não me lembro quem que, quem que dublou e Flavinha. Flavinha. Sadia. Nossa, aquele elenco maravilhoso. Na época que a gente escolheu o elenco não era bom, né? Não. <laughs> Que legal. ah, gente. eu não consigo. <laughs> Fazer o que, né? Isso aí, Fazer né? o que, gente? Na época a gente escolheu elenco, era muito bom. É. Era muito bom. É, pois é, né? Porque é. Isso, é, isso virou uma doideira, né? Você é. ser obrigado a pegar uma pessoa que não se encaixa perfeitamente nada, ali. Porque não tem nada a ver com nada. Nem, nem sempre o diretor agora decide, Mas, né? Não, quase nunca mais. É. Quase nunca mais. Agora vem, né? Quer dizer, você indica algumas pessoas, às vezes nenhuma das pessoas que você indica, que tem a ver é aprovado, aí eles sugerem um nome que não tem nada a ver, mas é aquele que eles querem. Uhum. E você atribui isso ao quê? À questão de, da voz ser muito utilizada, que você acha que eles vão por esse caminho? Ou não sempre? eu não, sei, eu não saberia nem te dizer, nem dizer eu né? não sei nem responder isso. Hum porque é às que vezes seria justificável coisas... por isso talvez né ah uma voz que está muito não, não, não... que eu já ouvi uma conversa dessa assim não mas, não Claudio, dá para escalar essa porque mas se abre a televisão aí tá o ator lá da Globo fazendo a... vale a pena ver de novo a... depois a malhação e depois é, ele tá no é. coisa depois... então não faz isso não faz não sentido, faz sentido. É. nenhum é. nenhum é. Hum. Se, se é para aquele se é para aquele personagem aquele dublador né, se cabe mais se, fi, se vai ficar muito melhor uhum. né? primeiro que eu acho que de verdade não aí não sou eu, eu acho, assim de verdade quem conhece né, quem, quem pode falar melhor quem vai ficar melhor é o diretor. É, porque ele que vai ele meter assisti... a mão na massa ali, e ele, ele assistiu, que conhece o projeto. É. É. Ele conhece o projeto, ele assistiu e ele, e ele tem domínio não só dos dubladores, ele tem domínio do mercado, não porque né, é, é, porque é muito falado uhum. né, o dublador, que é hoje, hoje em dia tem essa coisa da mídia, né, que é uma coisa assim que. Pra gente que é muito da antiga, eu já sou da antiga, né? Eu já tenho hum. que admitir que eu sou da antiga. É, né? Nós também. Então, eu, então, eu também me sinto eu que assim. Eu sou muito da antiga. <laughs> é, a, gente, a gente não teve essa vivência, entendeu? de que né, dessa coisa midiática, né? Então a pessoa tem não sei quantos seguidores e aí e posta muita coisa do trabalho para ter seguidores, entendeu? Eu uhum. raramente posto alguma coisa porque não faz eu não condeno não, não é nada disso, mas é que não faz não, parte é da minha dinâmica, uhum. entendeu? Uhum. Meu trabalho é o meu trabalho, eu vou fazer o meu trabalho e ponto, uhum. entendeu? Uhum. É, então eu acho que hoje em dia é, muita gente fica conhecida desta maneira. Mas quem vai trabalhar e vai saber se aquilo vai funcionar ou não, para mim ainda seria o diretor. É, com certeza. Por melhor, porque assim é claro que, claro que com a quantidade de trabalhos de dublagem que existe hoje em dia, é, é claro que dentro do, né, da dos clientes, dentro da equipe dos clientes, eles já conhecem muita gente, é óbvio, uhum. é óbvio. Mas no mínimo, no mínimo, tem uma acho, conversa, né? No mínimo tinha que, né, que é. ter a indicação da direção, uhum. tinha que ser olhada. É. Às vezes não é nem sequer olhada. Ah, caramba entendeu às uhum. vezes, eu, às vezes eu, eu antes de quando eu penso eu assisto falei é bom deixa eu pensar em quem que eu vou escalar já chega a escalação uhum. e às vezes não tem a ver caramba às vezes não tem a ver é, isso é complicado né porque vão sempre durante um tempo atribuir a escalação ao diretor talvez exatamente né? por isso que eu falo assim essa época era a gente <laughs> era... que escalava, escalava. Aí você sabia né, sabia que aquilo ia dar certo de uhum. qualquer maneira e mesmo não é nem por, às vezes não é nem porque não estou nem falando dessa série que era todo maravilhoso mas às vezes escalava alguém que era até principiante mas você sabia que você podia conduzir aquela pessoa para um resultado excelente uhum, uhum. e aí você e aí às vezes o iniciante tinha chance de fazer um trabalho bacana bacana e dali galgando, e dali, galgando, outros... galgando. É. Muito legal. Entendeu? Independente dos uhum. seguidores, independente do que posta, entendeu? Independente. Uhum. Uhum. É, a gente está vivendo um momento assim, né? Da postagem. Não, é exatamente. <laughs> é, é outro universo. Para é, mim é um sim. universo paralelo, entendeu? É, é, um é. universo paralelo, porque eu não, eu não faço parte. E acho lindo, é um movimento que é, é não, mundial. Natural, é natural, é. Natural, é uma evolução, é evolução. natural é. das coisas. Mas é, algumas coisas... Não <laughs> funcionam. Uhum. É. Não funcionam. Tem que aprimorar muito para funcionar. É isso é, que eu quero dizer. É, eu Acho válido ter tudo isso, mas tem que, ser, tem que aprimorar, tem que chegar lá. Ainda não chegou. Para o resultado per... que é o mais importante, que é para o espectador, né? Ainda não chegou, vai ver, né? entendeu? Ainda uhum. não chegou. E muita gente uhum. acha que já chegou. Esse é o problema. Uhum. Uhum. Tem muita gente que acha que já chegou lá, mas não chegou ainda. Uhum. Tem, tem, tem que ser mais elaborado, entendeu? Uhum. Tem que ter mais esse cuidado, tem que ter mais essa ligação com as pessoas que estão, né, que também estão naquele projeto. Porque não é só o cliente que está naquele projeto. Claro. Aquele projeto é, é, é um combo. É um conjunto, né? É um conjunto, é, um né? conjunto, é, é, é uma equipe. É, uma equipe. Né? é, é. Tem o um cliente, tem a casa, uhum. tem o diretor e o dublador. Uhum. Né? isso aí tem que fazer entender uma família uhum. dentro daquele projeto e não tem acontecido isso é. É, com... eu acho que vai ter que acontecer alguma coisa de uma adaptação aí talvez ou ou, ou se entender que, que pode que ser conjunto mesmo a gente faz tanto a gente faz tanto fazia né tanto é, na época eu do, eu... do Remar, a gente faz tinha tanto meeting é. né é. então por que não faz um meeting é, é. e agora então que está tão fácil faz né? um meeting entendeu é. troca ideia é. mas é. eu acho que eu acho que isso a gente está falando sobre isso aqui eu acho que bem possível que isso aconteça eu acho que seria fantástico entendeu eu é. poderia assim olha é, só se esse... tiver alguma coisa que fala assim não não temos mais o interesse que isso aconteça por determinada é, razão que eu eu não sei qual é a razão é, mas não... não sabemos mas por exemplo ah esse projeto vai para casa tal Aí a casa tal define na distribuição, porque tem muito isso, óbvio. É, então, dentro das pessoas que trabalham, que dirigem na casa tal, esse trabalho vai para a Sheila. Então, bota a Sheila em contato. Entendeu? E vamos conversar. Uhum. Você quer essa pessoa? Por que, que você quer essa pessoa? Aí ela vai me dizer por que, que ela quer. E aí eu vou dizer se eu concordo, se eu acho bacana, porque aí eu já assisti. Eu já assisti o piloto, eu já assisti, às vezes, quatro episódios, então eu já sei, entendeu? Porque muitas vezes, às vezes, eu posso estar assim, falando uma besteira, mas às vezes me dá a sensação que em alguns trabalhos né, a pessoa dá uma olhadinha lá no IMDB, aquele site, e vê a foto da pessoa e pronto. Só que aquela foto, às vezes, tem 30 anos. É. É verdade. Entendeu? Não, não condiz mais com. Não condiz mais com aquela realidade, entendeu? Uhum. E, às vezes, tudo bem, a idade até bate, mas naquele papel, aquele dublador não, não chega. Uhum. Porque a gente não é obrigado a chegar em tudo. Não é. Né? Às vezes, é, a É mais fácil se adaptar a pessoas do que fazer a pessoa se adaptar ao que está lá. Exato, é... entendeu? É. Então, eu acho que tinha que ter... Eu acho que seria fantástico uhum. se, uma vez determinado... Que esse projeto vai para tal pessoa, então que aí, de lá, né, pessoal de cima, que a gente chama de cliente, o cliente, uhum. entendeu? Poderia ter uma conversa com você uhum. e trocar ideia. Mas eu acho que somar. se. Eu acho que com, com o passar do tempo, se. Eu acho que você não tem a menor dificuldade disso acontecer. Não, não teria, não teria. E, mas não acontece. Pois é, mas eu acho que com o passar do tempo, você não acha que o resultado... Pode não ser muito bom tantas vezes que isso pode se transformar num problema no futuro ou não? Você acha que isso passa despercebido? Eu acho que passa. Passa, né? É, o fogo, né? Eu acho que passa. É. Porque eu acho que tem essa coisa da rapidez e da quantidade. É, é tanta produção, é. entendeu? Que nem sempre, né? Nem sempre tem esse. Olhar mais profundo. É, é. Só quando fica realmente insuportável, digamos assim. Ou entendeu? seja, estamos nos transformando Mas em elefantes brancos. Com certeza. Estamos, estamos perto da, da extinção. Está, está se um é. Pouquinho, assim, meu é. Filho. é, tomara que se encontre um meio termo, né? Sempre o um meio termo acaba sendo melhor. É, porque ia ficar tão, tão legal, né? Essa questão da escalação disso aí. Mas a gente. Desculpa, a gente foi para um assunto que acho que é importante falar. Mas só então, vamos só para finalizar, né? Da, da, o Smallville, da, da, Smallville foi maravilhoso. O uh, né? Smallville. Smallville. foi maravilhoso. Primeiro, assim, é, era muito bem escrito, a parte dramaturgica era muito interessante. É. A gente, praticamente, mim, não mexia em texto, mas não é nem por causa da tradução. A tradução era boa, mas a coisa toda era muito o boa. O roteiro era bom, né? O roteiro era bom, ah, né? Não. E hum. aí, com as pessoas. É, no, né, nos devidos lugares, tudo Nossa, bem. funcionou assim, era ah. manteiga. Assim, que legal. o trabalho. Eu acho que isso. E é... todo mundo gostava. Pois é, eu acho que isso faz com que a coisa se transforme numa coisa que a gente, as pessoas se lembram durante décadas. Décadas. Acho que isso é o segredo. Ah. É todo mundo bem escalado. Tinha o Sidor fazendo o Lionel, o pai do, do Lex. Hum. Ah, olha isso. Que era é. maravilhoso, maravilhoso também. É. É. e é um ator que ele adorava fazer o dele já era um ator dele ah. porque o, por exemplo, Peterson fazendo ele, eu, eu não me lembro, mas eu acho que não, ele nunca tinha feito nada, hum. por exemplo então nem tudo aqui tinha a questão dos bonecos, porque eram todos muito jovens, e os dubladores também eram muito também jovens. jovens então ainda não, ainda não tinha muito isso uh -huh. né? é, mas eu acho que ficou bem clássica assim porque tudo se encaixa muito, tudo as caras se... tem muito a ver tudo, com as vozes tudo, tudo, é. tudo. Ficou é. muito, muito legal. Ficou um trabalho que a gente chama de redondo, né? É. O trabalho fica redondo, né? Uhum. É que nem a história do vinho, né? Desce redondo. O trabalho é. descia redondo. É, estamos falando com uma especialista em vinhos é. aqui. Estávamos falando sobre isso ainda há é, pouco. um pouquinho antes. Mas, hum. assim, amei também. Amei fazer. Também fiquei com pena de ter acabado. Tem umas coisas que a gente fica com tanta pena de ter acabado. É. E é claro que tem que acabar. É. Não, pode, não, não pode durar 20 anos, né? É. Porque é. isso aí tem 20 anos. Nossa. Não pode durar 20 anos, é. né? Quanto tempo foi de temporada? Você lembra? Ah, eu acho que a gente começou a fazer o Smallville. Gente, essas coisas de data, hoje em dia, para mim, já é complicado. Não, já eu tem perguntei, tanto... mas também eu, eu, eu não saberia tempo. responder. Eu tô perguntando, por isso que eu Você não, eu lembra? tô tentando, eu... tô, tô tentando lembrar. Certamente foi uh, depois de 2000, porque uh, eu comecei a dirigir em 2000, mas foi bem logo depois. Bem logo depois. Mas digo assim, o tempo de temporada? Ah, de temporada, se não me engano, se não me engano, cara, foram 10 temporadas, eu acho. Caramba. <coughs> Acho que foram 10 temporadas, entre 7 e 10. Isso demorou, então, anos? Ah, nossa antiga. Não, fora que. Olha que delícia. Antigamente, a série tinha 26, uma temporada. Eram 26 episódios de 45, 50, 50 minutos. minutos. Olha. 26. A gente ficava o ano inteiro fazendo. Caramba. Hoje em então, dia, era outro... isso aí são oito episódios. episódios. de 20 minutos. Tchau, de... até logo, é. entendeu? 30, 32 é. minutos. É. É. Né? Era uma delícia. Por isso que criava essa identidade, essa identidade toda, porque assim, os, os próprios. Cara era lado... uma novelinha, né? Assim? Era uma novela. Uhum. Era uma novela. Era assim, um, era uma temporada por ano. Uhum. A gente passava o ano fazendo. Caramba. Ah, então isso foi 10 anos né? Eu acho que foram os 10, se não me engano foram 10 anos Caramba. Não tenho certeza, mas se não me engano Foram 10 anos Caramba, é, é um outro É um outro nível eu, eu, A minha memória está tá, tá se aproximando Aqui eu vou dizer mais ah. ó, Foram 217 episódios Representa Então divide isso por 26 é, Foi 2001 ah, que começou. Viu, Falei. 10 não... temporadas ah. 217 episódios Tô bem, hein? Tô bem na fita. Andou bem, é, Porque quando a gente tem essa coisa, minha memória bate aqui, assim. Sim. Aí ela aparece aqui. Assim. A luz, assim. Veio né? uma luz. <laughs> então, tá vendo? Sensacional. Muito legal. Cara, então deve ser, ter sido realmente um trabalho incrível de fazer, foi. Né, como foi direção, Foi muito. Né? Foi super, super, hum. super gostoso. Você chegou a quantificar assim, o quanto você é mais diretor, ou mais dubladora, ou tá igual ou não? Como é que você tem essa ideia, assim? Eu acho Eu acho que eu fui mais diretora É? Acho Caramba é porque você é muito boa, né? Porque a gente lembra de você logo primeiro como do Não assim é, Não assim Eu acho que eu fui mais diretora porque foi mais constante, né? Assim, mas eu me lembro, lembra aquela história de das horas da semana? Você chegou a pegar isso? Na, na, das na horas Herber? da semana? Não. Não. A, é quando a gente comentava sobre as horas que a gente fazia na semana. Ah, na, na semana. Herber. Ah, sim, sim, sim. Então, era muito doido, porque assim, por isso que, eu, por isso que assim, eu tenho dúvida em relação a isso. Uhum. É, mas somando os pequeníssimos papéis com outras coisas, talvez eu tenha sido mais dubladora. Eu me lembro que durante muitos anos, que eu não cheguei a dirigir na Herberto, o seu Herbert até me perguntou uma época, ele ficou me convidando, ficou tentando me convencer, eu falei, é muita responsabilidade, eu não quero, não quero, não quero, não quero muito, não, muita pressão, muita pressão, muita pressão, eu não quero, não quero, não quero. Mas é... Eu me lembro que a gente contabilizava tinha uma, conta, tinha uma coisa assim que a gente falava no pátio que tinha essa contabilização a gente contabilizava a quantidade de horas né é então eu me lembro assim que mesmo, mesmo no início assim muito logo no início porque eu acho que para mim a, a dublagem é, ela, ela aconteceu muito rápido porque encaixou o botão fez assim rapidamente em mim uhum. porque tem muito isso é. tem muito isso né tem gente que leva mais, tempo. leva mais tempo, batalha mais porque tem mais dificuldade porque não tem esse clique, uhum. né? Uhum. Eu, eu eu tive a sorte de ter esse clique, uhum. me, mesmo no início, mesmo como principiante, porque eu peguei, eu comecei a pegar Papéis já importantes muito no início. Hum. Eu, com seis meses, estava fazendo protagonista. Caramba, é, não, esse é. isso não é comum. Isso não é comum. Não é comum. Entendeu? E não, é, não é porque eu sou super boa, não é, é porque deu o clique, é isso que eu tô falando. Tanto que eu assistindo coisas, mesmo de protagonistas nesses seis meses, nossa, às vezes, eu, às vezes assim, depois que eu via muito tempo, eu falei assim. Meu... Sim, você não fala. Não, não é, é possível. Né? É. É. É, é Ai, gente, cantei! Não cantei! Sabe assim? É. Coisas assim. É. Né? Mas, é, mas deu o clique. né? Então eu, eu tinha muita facilidade de realizar o trabalho porque eu tive o clique. Uhum. né? Então eu me lembro que a gente falava assim, às as vezes sentar no pátio assim, e com os homens na época, porque era muito diferente, porque o homem sempre teve muito mais trabalho que mulher, é. né? É. Nós temos esse problema. É, e tem muito mais mulher no mercado do que é, pois homem. É muito é, doido isso, gente, né? É um, é um negócio mas era assim, doido. antigamente, então, filme de guerra, só tinha homem. É, mas é porque o, o, isso é o do mercado mesmo, né? É. Mundial, não é Mundi... nem o é. que a gente está falando pô Brasil não é eu... não e sim sim exato o mercado mundial exato. então às vezes eu sentava assim com né com a, colegas amigos né assim e aí quantas horas você fez né é, essa semana era assim era, na, assim era uma média assim de 120, 130, 140 horas por semana é, era muito muito era muito volume né era muito volume de trabalho é. Porque a gente também entrava ali, tipo assim, faz novela. Ficava. Aí daqui a é pouco tem a série do desenho ficava, animado. Aí daí eu tava o dia todo. Você via, tava fazendo muita coisa. Exato. Né? E como eu só comecei a dirigir em 2000, só, só né? Só comecei a dirigir em 2000, já tenho <laughs> anos. 22 anos de é. direção. É. Deus é. do céu. É. É, então, a sensação que eu tenho é que eu mais dirigi do que dublei. Mas eu acho que eu estou enganada, eu acho que eu mais dublei do que eu dirigi. É, Porque também eu acho que a direção, você fica parada naquele lugar, um projeto, num durante projeto durante muito, muito tempo, tempo. né? Então acho que dá essa sensação de que você. Tá... É que eu, eu nunca só dirigia. Uhum. Eu sempre dirigi e dublei. Mas aí, quando você estava dirigindo, você não sentia que você não dava para dublar tanto? Porque sempre tem esse comentário, assim, de quem. Tem gente até que fala assim, pô, cara, acho que eu não, não sei nem se eu quero continuar dirigindo porque estão começando a nem me escalar mais para dublar. É, a, a, acontecia. Acontecia isso. Acontecia. Hum. Quando, principalmente quando eu pegava projetos grandes que eu, eu ficava. O dia todo ocupado. Mas não tem como o cara aí te não escalar, né? Porque você vai fazer quando? Não, e aí a pessoa quer... Assim, não, mas tá bom. Mas aí... E, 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 por exemplo, numa segunda ele te ligava. Ó, oh, tem um negócio aqui pra você fazer e tal. É, olha, não posso. Essa semana não posso. Mas nem quarta, nem quinta, nem sexta. Não, não posso. Não, não, po é, não dá, né? Aí Porque não, dá, não fecha a produção, né? Mas por isso também que teve esse movimento também, entendeu? Esse movimento meu de, de fazer essa todo... redução geral, entendeu? Até pra poder me divertir dublando. É, tem que lembrar que a gente tem a vida, né? É, com certeza. <laughs> com certeza. Né? É, a gente vai pegando muito é, trabalho ao longo certeza, da vida. com certeza. Né? Chega uma hora que é. né, você tem que medir melhor. É, que... medir melhor é bom. É, medir melhor. Medir melhor é certo. É, então. tem que medir melhor. <laughs> muito, bom. muito bem, Tivio. Temos aqui Daniel Kozoski. Amo ela dublando a Lorelai de Gilmore Gilbert. Ah, e Lorela... a Ryoko de Tenki Muyo. Tem Timu. Tem Olha. Essa tem... é a Lorelai, hum. gente. A, Lore... a Lorelai também tem muito de mim. É, tem, sempre tem um olhar sempre assim. assim tenho sapeca tem a ver com você, né? Tem é. muito de mim. Porque assim, é a... eu ouvia esse tipo de comentário que assim ninguém conseguia falar rápido como ela. Aliás, isso é uma coisa... Desculpa, preciso dizer isso. Eu tenho uma sensação de que tudo que você dubla... É tipo, ela, ela, você não, não consegue dublar uma coisa assim. Então, vamos fazer aqui o Desfoque Podcast? Não, seria... Olha, eu acho que a gente poderia fazer o Desfoque Podcast, porque, afinal de contas, eu acho importante a gente falar sobre isso. Porque a gente toma um vinho lá, ao mesmo tempo a gente come alguma coisa. Eu acho interessante porque é o tipo... Todas as personagens que investir lá. Mas sabe tudo. Toda é isso, gente. Que é uma coisa horrorosa. Porque, porque isso, isso é uma coisa que faz parte de uma das minhas habilidades ainda, porque eu falo com muita propriedade. Aproveitem. Porque daqui um pouco a boquinha não vai mais articular nesta velocidade. Ah. Ainda está sendo possível. Ah. Aproveitem, entendeu? Então, a Lorelai, eu acho que naquela época é, é, pouquíssima gente conseguiria fazer essa maluca. Uh -huh. Ela falava, eu acho assim, é, sabe a velocidade do trem bala? Era mais ou menos nessa velocidade. Era muito difícil. Caramba. E assim, era muito difícil e depois de um certo tempo que também foi uma série que durou muitas temporadas, uhum. eu gravava ela sem ensaiar, hum, porque eu já sabia que era pegar e disparar. Era, era, era pegar o início e Metralhar. metralhadora. Caramba. Mas era uma metralhadora com, com muita com muita alma. Uhum. E aí quando você já entende isso, às vezes eu não, às vezes eu não precisava ensaiar. E eram bifes de página, bifes, bifes, bifes. Uhum. Que às vezes eu não ensaio. Eu já bem, conhecia né? muito bem ela. É. Ela foi uma delícia. E ela, e a minha filha na, né, era Aninha, Ana Lúcia. Ah, Aninha. E a gente se divertia muito. A gente se divertia, e era na época que, que a gente dublava junto, né? Ah, ainda era ainda, na época ainda, junto. Ainda dublava junto. Caramba. Dublava junto. Carinha. E ela tinha tantos bifes quanto eu, então às vezes era ótimo. Porque às vezes uma descansava no tempo da outra. <laughs> da pra... outra. E a Aninha também mais era meio rapidinha, né? Nossa, As duas, eram duas malucas. É, é. A, a mãe e a, a filha eram duas malucas, tanto a Lorelai quanto a Rory, que era a filha, né? Uh -huh. Entendeu? Pô, pegaram a, a escalação, tava perfeita! <laughs> Perfeito, porque a Aninha também era toda assim. Sim, toda tava. elétrica. É. Adorei fazer a Lorelai, adorei. Também foram anos de série. Que legal. Muito legal, muito bom. Delícia. Muito bom. Oh, aqui, e um, eu o outro lá no Ryoko? A, a Ryoko? A Ryoko. Então, uhum. eu, eu quase não faço animes. Uhum. Não me pergunte porquê. Essa é a Ryoko. Não me pergunte por quê, mas uhum. assim, não entrei nesse universo. Uhum, uhum. <laughs> não entrei é. nesse universo e esse foi um dos primeiros animes que que apareceram uhum. e aí é, foi um helen... e e assim a rio era bem novinha e eu já tinha 40 e muitos uhum. <laughs> mas, mas tinha a ver com a tua voz totalmente totalmente uhum. totalmente é porque a tua voz, tá, muito... tua voz é meio igual desde que eu te conheço sim. é, é, é. Não mudou nada sim e assim é, e foi foi muito legal porque foi um momento de eu ter conhecimento desse universo embora eu não tenha entrado muito uhum. é, eu, além da, eu fiz muito pouco ali muito pouco mesmo eu me, eu, além da que eu me lembro que eu fiz um personagem lá na frente nos Cavaleiros ah, dos, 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 dos Animes, que... bem já bem nos últimos né, nos, já, nos derradeiros digamos uhum. assim é, eu fiz uma personagem é, em São Paulo que foi escrita para mim. Hum, é uma é. rainha que foi escrita para mim mas assim no geral muito pouca coisa de verdade é, mas foi o primeiro para mim foi importante porque foi o primeiro contato que eu tive com esse universo uhum. que é bem diferente né muito diferente na época que chegou era muito diferente e a, a música uma das músicas da abertura é o que fiz ah, é? ah que legal é, foi bem legal foi bem legal Zé Luiz Zé Luiz que na época fazia a Zé Luiz Zé, Zé Luiz, Luiz, Luiz Barbaito Ah era ele algumas vezes alguns trabalhos eram com ele ah. não era só a branca que fazia é né, porque, porque eu lembro que é a branca que fazia era. lá não sabia mas nem sempre nem sempre ah. aí eu fiz com ele esse trabalho foi ficou assim gostei gostei de ter essa, essa chance também foi bem legal. legal legal eu gostei bastante foi o meu primeiro contato com esse universo aí e depois acabou que não aconteceu muito, mas foi, foi gostoso fazer. O elenco também era bem legal. É. O elenco era muito legal. Era Flavinha, Fernanda, é, Flávia Fontinelli, é, Luiz Sérgio. Que legal. Era um elenco gente, gostosinho, é... era bem gostosinho. Só a velha aqui que fazia com as garo a garotada <laughs> toda e eu ali no meio. <laughs> é, dando lição de moral. <risos> Sensacional. Que <laughs> legal, que legal. Uma que delícia, legal. uma delícia. Ah, mim, a Flavia Fatinelli hoje ela mandou uma mensagem também, falando: Ah, que legal que achei ela hoje. Aliás, hoje eu mando, né? Eu faço aquela. Uh -huh. A gente vai divulgando ao longo da semana e as pessoas vão se lembrando. Ela conseguiu até uma bonequinha na época que não tinha essa coisa de bonequinho, que agora eu tô vendo muito de bonequinhos. É, é, então, é. não tinha. E aí eu fiz uma viagem e eu encontrei uma bonequinha dela. eu comprei ela. Olha, dela. é, antigamente era mais difícil. Muito difícil. É, é. Hoje eu comprei em dia, numa viagem. Aqui não hoje tinha. em dia, quando a gente não é. tem para comprar, a gente tem gente que faz, sabia? Esses hum. funcos. Tem gente que faz. É, tem pô, gente que faz, é, né? Tem gente que você, faz, você manda, manda o personagem. Sim, aí ele faz. Ah, ele fala. É, é muito legal. É. é muito legal. É. Assim, ela ela conseguiu comprar lá fora, assim, fiz uma uhum. viagem. Quando eu vi, eu passei na loja, aí tinha uns bonequinhos. Eu entrei assim, isso de curiosidade. Quando eu vi, eu falei, ah, eles têm a Yugo, como? <laughs> Como? <laughs> Nossa, aí você toma. Na, na, na hora, hora. Né? comprei na hora. Que legal. E é pequenininha? Assim, ela né? é mais ou menos assim. Ah, um tamanho. tamanho legal. É. Mas toda magrinha, toda, toda ela assim. Uh -huh. Ah, que legal. É bom, né? Ter essas é, coisas. É, muito legal. Muito legal. É legal. Muito bem, eu quero agradecer aqui. Ângelo Baroni, muito obrigado. Super chat aqui, Ângelo. Obrigadão, cara. É, olha só. Paulino também, muito obrigado, Paulino. Sheila, ele pergunta. Você já está dublando a novela Coração Guerreiro? Não. Não. Bom, está respondida a pergunta. Não me peça para falar. Mas não, então, mas não eu, não. eu tô falando não porque não chegou ainda. Não chegou se, ainda. se chegar, certamente dublarei. Claro. Porque é a Não, não, não tem como não ser. É, exatamente. Agora não tem mais. Afinal de contas, eu perdi a vitória a rufo por causa disso. Então, por agora, favor. Por... Olha agora lá, hein? Me... Não tirem ela de mim! Vocês quiseram, é, agora Por não... favor, né? Por favor, né? Agora, assim, sem, sem brincadeira, eu fiquei 10 anos sem poder fazer novela para SBT. Por causa dela. Porque ela não fazia nada e eu não. Quer dizer. Não é que ela não fazia nada, eles não compravam nada dela. Dela. E eu não podia fazer na, nem papel pequeno. Uhum, que a voz ia pom, bater lá. Nem papel pequeno. Não uhum. deixavam, não deixavam. Quando mandava assim, ah, de repente achei, não, Sheila não pode, Sheila não pode. Uhum. Eu quase que pedi contrato de exclusividade é. para esse SBT. <laughs> é, assim, é. gente, dez anos sem poder fazer, e as novelas bombando. Ah, e eu não podia fazer ah, nada. É, nossa, é verdade. É, foi um preço alto. Oxa! Oh, oh, oh. Ainda bem que voltaram a comprar coisas com ela, porque, é. né, pra se redimir desse. Foram 10 é. anos. Caramba, 10 anos? Dez é muito anos. tempo. Muito tempo. Caraca. Muito tempo. É, e realmente as novelas mexicanas, elas são um, um quinhãozinho bom da, da, da dublagem, certeza, né? Com certeza, com é. certeza. E eu só posso fazer. Então complicou minha vida <risos> <risos> fiquei um pouco é, prejudicada, prejudicada. <laughs> tá vendo as histórias que né? quem quem não sabe tem isso tem e, isso é, tem isso é. ó colega nossa Agnes Leal. Ah Agnes Cheilinha, a minha primeira conversa séria sobre dublagem sentadinha na recepção do IAB minha primeira escalação minha primeira chamada de atenção quando bati palma, quando a personagem batia. KKKKK, batia sensacional esse ano. É, Não bati palma, não se dubla não, palma. Sim. E, eu, e eu sempre muito, muito, muito educadinha, é. sempre. É. Oh. Oh, não bateu palma? palma. <laughs> ai, ai. Aí ela fala, são sete anos de A Pessoa Que Admiro Mais. Apenas me olhando e com respeito. Te admito, te admiro muito. The Voice. Ela Obrigado. me chama de The Voice. Beijo, amor. Ah, ah, querida, querida, amiga. A gente se falou mais cedo, querida, querida. Talentosa, batalhadora pra Sim. Muito legal, muito legal. Aqui, temos aqui o Emerson Silva. Obrigado, Emerson. Um abraço grande. Sheila, hoje em dia você prefere dublar ou dirigir? Então. <laughs> então. Olha só, eu adoro o que eu faço, tanto dirigir como dublar. É, du, como eu disse, dublar para mim, é, eu, não tenho, eu não tenho o compromisso. Vamos entender o que, que é o compromisso aí. Eu não tenho o compromisso da responsabilidade do projeto como um todo, que uhum. é muito grande. É uma responsabilidade muito grande. Quando eu estou dublando, a minha responsabilidade é com a Aquela, aquele, personagem. aquela personagem. E aí eu consigo me divertir mais, fica mais leve para mim. Uhum. Né? Até porque eu não tenho todo o trabalho de casa, aquela coisa toda, a preparação da produção, que é, é, é bastante pesado. As pessoas acham que é simples, mas não é. Nossa. É você entrar, entrar no estúdio, seja remoto né, ou presencial, para dirigir antes disso... Você já trabalhou muito naquele projeto em casa uhum. né então uhum. é uma responsabilidade você, você né aquilo é, é o seu é o seu filhinho tá assinando né você está assinando de tanto que muitas vezes né quando às vezes tem, acontece isso né às vezes vem é, umas correções uhum. né de uma equipe de correção que manda trocar uma coisa gramaticalmente certa por uma coisa gramaticalmente errada. Né? porque o português é uma língua difícil e as pessoas é. às vezes não né? uhum. acontece isso acontece acontece, acontece. e aí a, eu falo assim não vou trocar porque isso está errado não mas porque isso porque assim não vou trocar porque não mano para ser olha só eu estou assinando esse projeto uhum. então não vou trocar uhum. então é, essa, esse é o tamanho da responsabilidade que você tem em relação à direção e quando você está dublando obviamente você está com muita responsabilidade o seu trabalho de ator. Uhum. Né? Como eu, como atriz ali. Aí é muito mais divertido. Quando eu falo divertido, não significa que eu fico rindo fazendo comédia. É divertido porque. É leve, né? É uma coisa leve, é uma coisa que acontece com muita naturalidade, entendeu? E assim, acabou aquilo acabou, né? Acabei aquilo, então vou fazer outro personagem 10 minutos depois, entendeu? Essa diversidade também é maravilhosa pra uhum. gente como ator, né? É, é delicioso. É delicioso, entendeu? Uhum. Então, é, são muito diferentes, não dá pra comparar. Uhum. Para quem gosta do que faz, não dá para comparar. Hum. Os dois são muito interessantes, mas com pesos diferentes no sentido, né, da responsabilidade mesmo. com certeza. Não faço ideia, faço ideia. Aqui temos, foi. Uh, é, dubla, ah, falando dublagem aqui, ó. Dutch Dancing. Hum. Personagem Francis Baby. Lindo filme, né? Ah, lindo, nossa. Filho. é linda é lindo. Agora eu queria mais dançar do é que o dublar. É, é de... Eu queria lá dançar com o Patrick Schweitzer é. meu Deus! Eu queria ser eu lá ensaiando aquela coreó. É. É. Nossa, aquilo ali é lindo demais. É lindo. É. Ele era lindo demais, é. a coreografia Ai. era linda demais, é. É. entendeu? E, eu, e, como, e a história, tá né? Como tudo se dançou? Né? Tudo, tudo é lindo, lindo. Muito bonito. tudo lindo. Queria eu estar tá lá. É. Aí eu me coloquei lá, como a gente sempre tem que se colocar, Você fui tanto. pra ficou profundamente. profundamente nela. <laughs> Queria muito estar que lá. <laughs> que legal. ela teve uma coisa muito engraçada porque uns um, vários anos depois me chamaram para fazer um trabalho, né, com ela, e eu não reconhecia Ah, é, a atriz? Ela mudou todo o rosto, gente, eu fiquei Nossa, assim Nossa, o porque de, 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 tá de harmonização fecho? esse negócio aí? Não, não, não na época ah, é plástica, disso. plástica mesmo pra... Nossa. mas foi tanto, assim pra mim ela ficou irreconhecível Caramba. tanto que quando eu olhei eu falei assim, eu nunca dublei essa não, não, se dublou ela é a atriz não, do Doutor Tendência com... eu falei, <laughs> que é <"Oita!"> ela? tá, <laughs> ok não Caramba, sei, eu... gente não sei, porque ela era tão bonita pra mim ela era tão bonita porque esse papel era tão bonito Uhum. que eu, eu sempre achei ela linda. Uhum, Aí é, você acha estranho é quando linda. a pessoa né, assim se modifica tanto. Né? É, eu acho também. Isso é uma estranho. coisa tão, tão, tão polêmica, né? É. O que está que acontecendo né, nos dias de hoje? Às é. vezes eu fico pensando realmente nisso. Essa coisa da harmonização 99% das que eu vi piorou muito. A muito muito gente eu, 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 realmente assim sei lá eu não consigo muito, entender eu também não consigo Nossa, eu, tenho... eu acho tão interessante eu, assim é claro que se de repente acontece uma coisa séria uhum. né mas eu acho tão interessante esse processo do envelhecimento é eu acho legal também entendeu eu acho importante uhum. você entendeu passar porque você está Passando por essas fases, né? você está vivenciando de verdade todas essas fases. né? Eu acho que com a coisa do ator tem uma, coisa, uma questão funcional profissional. A pessoa tenta tem. conseguir ficar mais tempo dentro de uma fase física para trabalhar mais tempo numa determinada tem. fase. Eu acho que tem um pouco disso. Né? Mas eu tem quero... também, eu acho que tem, tem isso, mas isso existe porque. <laughs> por quê? por que, que isso existe? Porque eu acho que tem uma ditadura. É, não. Né? Da, dessa coisa, da, juve, da juventude. É. Né? Tem, a, tem a ditadura da magreza hoje em dia, tem a ditadura da, da juventude. É. E as pessoas perseguem uhum. esse ideal incessantemente uhum. até a hora que. Não tem mais o que fazer e a pessoa continua fazendo. É, a pire, aí, numa apiração, É, é, é vira é, uma apiração. É. é, não, porque eu acho que assim, a pessoa. Eu acho que a pessoa tem que estar tem que tá feliz, né? Se, é, ela, se ela quer. Sim. Se olha no espelho e fala, cara, não, não quero, não quero me ver assim, vai querer fazer alguma intervenção não, ali. Ok. Bacana. Sim, mas é que, entendeu? Vira uma neura. Vira, uma neura, é, vira uma Exatamente. Neura. Virou uma neura. E eu acho assim, que isso. Não sei se isso é fomentado pelo mercado. Sempre é, né? O mercado que vende isso fomenta tanto que passa a ser uma coisa que se... Como nós vivemos em manada... Claro, se, se, se você não fizer, não fizer, até logo. Né? tchau Não faz parte tchau do grupo, você. né? Então, acho que tem isso também. Mas eu acho que, assim, às vezes a pessoa definitivamente não tem a menor necessidade de não mexer. Tem. É, não tem a menor e mexe. necessidade. E piora. É. Ah, será que ela se olha no espelho e fala assim, hum, fiz merda? Ou então ela uh, fala assim, nossa, como eu tô lindo assim, uh, esse que eu não sei, sei cara. Eu fico sempre sei. com essa. Vamos fazer uma pesquisa. Fazer uma pesquisa? Fazer uma pesquisa. Vai, ter, vai ter que rolar um Vamos estudo fazer. antropológico Vamos daqui a algumas fazer décadas. Pegar essa, essa, essa geração é, gente, e falar oh, o que, que, que vai acontecer lá na frente, né? que eu acho muito curioso é, é muito chocante para mim realmente é. em alguns casos que eu falo assim senhora, por que a pessoa Sim. fez isso gente? outro dia eu vi uma foto da Madonna gente eu quase caí para trás a Madonna agora né É. é, é. Não, tem casos que são bem, bem estranhos. Nossa, bem são estranho. bem esquisitos, não é, é? É. Enfim, eu acho, né? Mas, é. de novo, cada um sabe de si. Claro, é, exatamente. Não, mas eu, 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 sou, eu, sou, eu acho que é muito importante a gente realmente olhar no espelho e falar, não isso aqui está me incomodando, eu não quero, eu posso claro, mudar, Claro, claro. Mas não é isso que eu tô falando, é, não, não é incômodo. Não é isso, não é, é uma, Eu duvido que, uma, que tem, a maioria dessas pessoas que estão fazendo é, essa harmonização, é. se todas essas pessoas estão se olhando no espelho e acordando, ai, não tô legal, não, não, não é isso, não é isso, não é? Possível. É, acho que muita gente faz porque agora é legal fazer. É legal fazer, é. é e aí depois o resultado. Nem, <laughs> oh, sempre, com <laughs> é, Nem sempre com um é, Eu tive um problema. eu tive esse, uma questão com isso quando eu comecei a, ficar, a, a ser careca sempre, né? Eu comecei. O, a, o cabelo foi diminuindo, foi tendo entrada e tal, não sei o que aquilo começou a me incomodar. Mas não, aí eu, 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 eu tive um, um, um momento pelo trabalho. Que o diretor falou: Ó, oh, eu fazia 16 personagens diferentes numa peça. E aí ele falou assim: você toparia tirar o cabelo porque a gente zera você como uma figura para trocar rapidamente entre 16 pessoas diferentes com adereços? adereços. E aí você fica Sim. uma figura Sim. zerada para você fazer modificações Sim. rápidas que tinha Sim. trocas de 8 segundos entre uma coisa e outra, então realmente a gente tinha que transformar rapidamente em pessoas diferentes, e aí ele teve essa ideia, foi claro, como ator você pode me pedir o que você quiser que eu vou fazer, eu nunca tive problema, ah, Sim. tira a roupa, eu tiro ah, raspa o cabelo, pinta nunca tive problema com isso, então assim fiz com, com o cabelo, quando eu terminei essa peça, eu fiquei um tempo em cartaz e falei assim, pô, até que achei interessante esse negócio de ficar careca mas aí o que que, que que bateu na minha cabeça? cara, mas aí eu tô ferrado, porque aí eu não vou mais trabalhar televisão Ninguém tipo, vai me ninguém escalar mais para trabalhar porque eu tô só com essa mesma cara. Como é que vai ser para trabalhar assim com essa mesma cara? Fiquei com essa neura. Daqui a pouco, o que que me chamaram pra fazer? A família Adams, que era careca também. Aí eu falei, pô, tem alguma coisa no universo aí que tá querendo que é. careca, é. Aí quando eu fiz Família Adams, fiquei um mês e um ano e meio em cartaz, só careca. Já tinha feito essa peça também, Careca. Uma perto da outra, eu falei tem alguma coisa no é, universo al, al, é alguém me avisou que eu vou ter que é. e assim hoje em dia eu não tenho a menor possibilidade de eu pensar em ter algum cabelo Sim. eu não, não consigo Sim. me imaginar mais e, e nada te impede nada nada me impede nada é. eu continuei trabalhando é. aí eu falei assim às vezes a gente pode ficar incomodado com a situação que a gente imagina que possa Exatamente. conter alguma coisa aqui ou ali e, é, não é e não é verdade, não é verdade, não é verdade, né? Eu achei muito acho muito doido. A gente tem que ter um pouco mais de tranquilidade também em relações, porque senão é como eu falei, é, é uma ditadura. É. É uma ditadura. Você precisa se obrigar a ser é. alguma uhum. coisa, né? É. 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 Que não é, te, não é não é você, não tá não tá em você. É. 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 que é como você disse quando você olha e fala assim ah não acho que isso eu podia fazer ok acho maravilhoso é. É, o nariz mas... é uma coisa que sempre teve na né? a questão da, da vida da teve. plástica começou sempre no nariz é. né ah, o cara tem um nariz assim mais aquilino pô eu não quero você dar uma levantadinha ah, a gente entende que a pessoa assim, ó, não gosta daquilo ali mas não, não se trata disso essa arremoriza... é sarramonico exatamente aqui, é. Né? É. De é, exatamente né? <laughs> exatamente tem gente que não se incomoda tem gente que fala ah, meu nariz é lindo assim é. e é, é. depende de como a pessoa se sim. olha né sim. mas realmente a harmonização eu não entendo <laughs> muito bem mas vamos acha lá esse filme lindo, né? é lindo né é, é, lindo. Lindo. é lindo é lindo e eu queria estar tá lá é. <laughs> e eu queria estar tá lá que tá? fique bem claro <laughs> fique claro <laughs> ah, atriz Jamie Lee Curtis ah, sim claro. Fiz muita coisa dela. É. E faço uma coisa dela que eu confesso que é mais ou menos como você naquele programa lá do Coisa. Ah, é? Do, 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 ah, da, gente, da, da desgraça? A Halloween? É. A saga Cara. Halloween, entendeu? A saga Halloween me enlouquece. É mesmo. E você não gosta nem de olhar? Assim, não só não gosto de olhar, é, eu grito loucamente, ah. <laughs> entendeu? Eu grito loucamente! Ah, eu pensei que fosse pelo, pelo, pelo por olhar a imagem. Também, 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 entendeu? É muito sangue, é, é muito... muita. Essa é a sensação que eu tenho quando eu tô dublando Halloween é que eu tô vendo é, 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 seguidamente, entendeu? O massacre da Serra Elétrica. Assim, entendeu? Em sessões contínuas. É. Mas você tem uma sensação desse tipo de coisa, como, tipo assim, Jogos Mortais, por exemplo. Você acha que isso é pior ou melhor, assim? É ruim de qualquer maneira. De qualquer... Eu não gosto. Entendi. Eu não gosto desse gênero. Entendi. Que eu acho que, assim, é, hoje. Não é em o dia... terror, né? Não, não é o terror. Uhum. Não é o terror. É, não é o terror. Mas assim, eu acho que hoje, hoje em dia, principalmente, e também com a minha evolução etária. Vai uhum. <laughs> é, eu, eu sentindo é, Eu acho que a gente já tem tanta violência, entendeu? E é quando pega esses filmes sanguinários, sanguinários. Entendeu? Eu, assim, ah, eu não quero. <laughs> Sabe? É. não quero. não quero, é. não né? quero. Mas assim, o trabalho dela é delicioso é. delicioso. É. Eu fiz um filme dela que era eu e a Moruti, uhum. né? Então assim, eu fazia a mãe da Moruti. Uhum. Foi complicado. É fazer a mãe da Moruti. É, a gente ria muito. Falei assim, Moruti, como é que eu vou fazer? Porque, na época, a Moruti já tinha uma voz muito mais amadurecida do que eu. Uhum. Né? assim Para eu fazer a mãe dela, gente, foi assim, <laughs> foi difícil. A sorte é que, no filme, elas trocavam de identidade, de personalidade, porque tinha lá aquela maluquice toda. Ah, e aí... Fazia, mãe. É, é, a, a mãe ficava filha, a filha ficava mãe. E aí deu uma... <laughs> Aliviada na barra, entendeu? Uhum. É, Sexta-feira Muito Louca. Ah, tá. Foi um filme que eu fiz dela que foi bem divertido. Eu fiz, eu fiz uns filmes Bastante bem coisa. divertidos com ela, bem é. divertidos. É. Teve uns dois filmes de Natal também que eu fiz com ela que eram bem engraçados. Tem umas coisas legais. E aí e e ela pegou essa saga do Halloween. <risos> <risos> me disseram que esse que eu gravei agora foi o último. Mas... Mas... A gente nunca sabe, né? É. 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 É os massacres da Serra é, Elétrica que é, é, acabam vários. Pois é, gente. Massacres da Serra Elétrica. Mas é. assim, é um gênero que as pessoas adoram. Tem muita gente que... Eu me lembro que esse último, então, as pessoas ficaram esperando muito, muito, sair no cinema. Entendeu? Mas assim, não é um gênero que eu curto, então me custa um pouco fazer. Sim, sim, sim. Não ela, mas o gênero. Dentro do, uh -huh, dentro do contexto o ali. É. é mas de fato E ela é soube incrível. envelhecer, né? Olha que Exatamente. Exatamente. Ela era muito linda, né? Assim, é. tudo, né? Corpão, né? Ela fazia aquele negócio de ginástica antigamente, lembra? Ah, é verdade. Ela, ela prende a Jenny Fonda e ela. Ah, é verdade. Né? É. Aula de ginástica na televisão, aquela coisa toda que tinha antigamente. Ah, é verdade. Um Nossa, gostoso. não lembrava. Agora é, que você é. falou é que, que é. veio a, a lembrança é Você disso. vê assim, é uma senhorinha bonita. Bonita, né? e, é e com, senhora... as, com, as, com, com, com uhum. os traços dela, todos. A história todos, dela tá aí, né? Exatamente, é isso que eu t... Exato né é aquela coisa que a gente percebe por exemplo olha o lábio fininho olha uhum. o meu tá fininho já de novo uhum. quer dizer de novo não ficou fininho porque isso acontece uhum. o lábio vai ficando fininho uhum. com a idade né uhum. E tá aqui o meu tá fininho dela ficou fininho porque a gente está vivendo uhum. as etapas né é. da vida. aí você fica insatisfeita com isso mete aquele negócio que Aí eu não vou nem dizer como eu chamo isso, porque não posso. Que horas são? Não, mas, mas ainda não posso, tá muito cedo. Mas Olha, esse programa tá passando ao vivo agora, mas ele vai passar em todos então, os quiser. Então, não posso quiser. dizer do que eu chamo essa boca mesmo. É, você fica à vontade, aqui não, não tem problema. Não, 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 não você educadinha, você delicada. Hum. A gente já imagina, A gente já imagina. Deixa no campo da, da consciência. É, da, da, da criatividade, da, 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 criatividade né? da, da imaginação de cada um. É. Mas é. Ela, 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 ela é bárbara, eu acho uhum. ela muito legal. Muito legal. E realmente é uma atriz incrível. É. Né? Também é, é muito bom dublar boas atrizes. Ah, né? delícia, né? É, é. delícia. Delícia. É. é, porque você tem material para você trabalhar, Exatamente. né? Exatamente. Pra te, você se exigir, né? Você não precisa melhorar. Uhum. É, a interpretação. Ah, é porque tem isso, né? Acontece, né? De quando. Tem né, a gente, gente vê que, que fala assim, não é possível, e assim, agora? Socorro. <laughs> é Ai, socorro! Ai, é, socorro! É. O que, que eu faço pra melhorar essa coisa? É incrível, é, acontece é. isso, Muitas né? Muitas vezes a gente então, tem que melhorar. É, é. Não é, não é, não é tão, tão raro assim, não. Não, não é não. Né? Não é não. Você já deve ter reparado é, isso. Eu tenho um cara que eu dublo ele de novela mexicana. É a pauleira, assim. É porque agora eu já entendo. Entendeu? Sim. Então, meio que já me trans, eu transfiro para outra coisa. Eu pego uma base que ele tem ali, uhum. mas. É, uhum. Porque não dá para você mudar completamente. É, não, não dá para mudar, mas dá para melhorar. Mas dá para melhorar, melhorar, né? né? Pra melhorar. É, é alguma coisa de, de interpretação que é muito que é duro, né? Que é. às vezes é meio, meio, meio canastra. Não, meio não. Ele é totalmente canastro. Tem coisas é. que é muito canastra. É, é. E dá para tirar um pouco, é. né? Dá para diminuir né? um pouquinho. Você continua canastro, mas é, é uma canastrice mais singela. Mais singe... <laughs> é, exatamente. Porque tirar não dá. É singelinho. É. Não, não dá porque tem é. o lance da cara, da cara. É que a gente fala. É. Né? É. Não Senão dá não... para tirar totalmente, mas dá para ficar singelinho. É, é isso aí. É <laughs> <laughs> ah, essa também é incrível, Halle Berry, né? Ah, delícia. Ah, essa aí também. Delícia, delícia. Nossa. Não sou só eu que faço ela, uhum. mas adoro fazer. É. Adoro. Faça ideia. Adoro, adoro. Faça ideia, porque são sempre trabalhos muito sim, legais. Sim, né? sim. Eu fiz o um último trabalho que Olha, eu fiz que é dela, linda. É, é linda, maravilhosa. Uhum. Eu fiz um trabalho dela recentemente, aquele da luta, do uhum. Bruce. Sim. Ah, Nossa, cara. E é muito legal, né? Você vê o pre... a pessoa se prepara. Se prepara, é. É maravilhoso. É. Maravilhoso. É. E ela realmente saía toda. Ela lutava mesmo, porque ela se preparou. Ela teve, né? Aula mesmo e tal. Rala mesmo. Foi bonito. Um trabalho bonito, sofrido. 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 Uhum. Bem bonito. Gostei muito. A mulher gato, né? Mulher gato. Nossa, <laughs> mulher gato. É, né? Olha aí. Ah, delícia, foi delícia fazer. É. Esse foi muito delícia, amei fazer. Porque tinha toda essa coisa, né? Tinha essa essa sensualidade né do felino mesmo, né? Uhum. né? Que você vai buscando, né? Tem, porque é diferente, é. né? Tem é, tem, difer, tem Eu me lembro, assim, que às vezes eu me, me dava conta, eu estava fazendo uns olhares mas assim oi <laughs> eu fazendo uh -huh. entendeu como se assim porque essa coisa da máscara mesmo e também para atingir aquele a, a sutileza sabe daquela daquele momento da sedução né uh -huh. do felino ali né uh -huh. muito interessante então assim por exemplo, o, o som do gato saía muito naturalmente se você pedir para eu fazer eu não consigo Tá mas que eu tava ali envolvida com aquela cena no momento aí ali. saía uh -huh. né, aquele ronronar. Uhum, né? uhum. Que não é natural, a gente não é gato, né? a gente é. não ronrona. Né? É. É. Né? É. Se você for fazer assim, vai ficar uma coisa na forma, vai ficar né? Ficar forma, é. exato. É. Né? E é. não era né? uhum. muito delícia fazer esse trabalho. Amei fazer, amei. Muito legal. E por coincidência, que a gente falou anteriormente da Claudinha Martins, uhum. ela fazia um personagem muito importante nesse filme. Ah, é? que era quem era, foi quem é, ensinou para o personagem da Harley como lidar com o gato nela ah é muito legal, que legal. o personagem ensinava né, ah, que legal. a ela saber lidar com aquilo que ela tinha que, ela tinha. que bacana muito hein? bonito então trabalho bem, bem, bem lindão, bem lindão. Eu fiz umas coisas muito legais da Halliburton. Eu fiz é, a Swordfish também, que era com ela, que era assim bem pancada também, um filme tipo pancada. Eu fiz umas coisas muito, muito gostosas. Adoro. Muito legal. Adoro. Achei ela vai realmente, viu? Vou te falar. É só uma coisa atrás da outra assim que. a gente... não, não é não, gente. Não é não. Não, é, tem muita coisa ah, muito legal. Não, tem coisa assim, muito assim. legal, mas também não, entendeu? Assim, ah, até porque a gente faz tudo e com a, é. me, e com a mesma, com, pelo menos pra mim, com, com o mesmo maior, amor. É, eu também, eu, né? eu entendo isso. Com mas assim, amor. porque realmente tem... Tem personagens que, que ficam, são, muito, ficam marcantes. muito marcantes, né? E assim, aí você muito tem marcantes. vários, né? Tem, é uma coisa tem. Mônica também, conteve aqui, Mônica Rossi, né? A Marisa. Sim. Né? Marlene. Enfim, se você Todo... for pegar, claro. né, assim, as pessoas que, sem, que, que chegaram a, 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 a ser tem uma certa notabilidade maior sim, dentro sim. do mercado porque nós somos muitos né uhum, então não uhum. dá para todo mundo ter a mesma notabilidade é, não, não, dá, não é não, não, vai, não vai ser assim é. a vida é, é assim né sim é assim qualquer em qualquer, em qualquer atividade em qualquer atividade exatamente em qualquer atividade então assim eu acho que, que realmente você é uma dessas né assim que tem realmente assim uma quantidade de personagens notáveis claro é, porque eu acho que uma coisa puxa a outra né é você dar conta do recado sim e, e vice-versa, né? É, com Não, a gente entende que o trabalho foi feito por eles. É, entendo. Isso é fundamental, eu acho, é. né? Mas, assim, o, o trabalho do dublador, quando consegue entender isso e fazer com muita profundidade, fica tem um diferencial tem diferencial tem, tem, tem sim, diferencial tem, sim, tem diferencial tem. Eu, eu, eu percebo claramente isso tem sim tem sim é, né E acho que é você tem bastante coisa assim justamente por causa disso que a gente está falando né assim uma busca pela excelência é. e tal o tempo de experiência né eu tava vendo outro dia desse Ana Beatriz Nogueira é uma ai meu Deus será que eu errei eu sou, sou mestre de errar sobrenome ela hum. é uma neurocientista muito legal. Hum. É, eu, quando eu, eu vejo coisas dela assim no, no, no YouTube, ela tem umas explicações muito legais e, e isso eu guardei muito na cabeça. Ela fala assim que para você, você alcançar a excelência em qualquer atividade. coisa, qualquer atividade, você precisa ter três horas, no mínimo, por dia de prática durante dez anos. Ah, então a gente tem, teve bem mais, né? Entende? A gente teve bem mais. É, então assim. As, a, a, as tais das 13 horas, né? Que a gente é, tava falando, né? Pois durante é. Durante muitos anos. Mas assim, cê, é, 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 é fato que é isso, né? Aí a pessoa às vezes fala assim: nossa, 10 anos? Cara, mas 10 anos passa de um jeito, daqui a pouco quando você contou, você tá Com 30. Com certeza. Né? Ele acaba sendo para esse se tipo viu, de trabalho. Sim, tem 20 anos. 20 anos. <laughs> é, é. outro dia você estava falando, é. ah, pô, é de Mulan e tal, não sei o que. É. Tem mais de 20 anos. É. E eu falo, caramba, tem é, isso? Tem a gente isso. não se toca, né? A gente não percebe. Então, eu acho que essa questão da excelência, ela tem essa, essa coisa da gente ter calma, né? Ter, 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 entender Sa é, que leva tempo. Que leva tempo. Leva tempo e, e, e a prática diária vai levar você ah. para a excelência. Exatamente. <laughs> quer queira, que, quer, quer não, não queira. queira. <laughs> não, assim, aí eu, aí eu acho que eu já discordo. Uhum. Yeah. De quer queira, quer não queira? Não, porque eu acho que tem gente que, independente também de, da uhum. atividade, uhum. não estou falando só da nossa atividade, né do nosso ofício. Uhum. Né? Eu acho que in, tem gente que não leva jeito para determinada coisa ah, e insiste. Não, é. É, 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 é. Não, tem que ter uma vocação, insiste, tem que é, é. ter. É. Aí faz assim, é. É. faz outra coisinha. É, é, né? é. Como coisa, acontece até o contrário esporte, também, às, às vezes a vocação. Coisa. É não, tão assim, forte que sim. ela leva menos tempo para chegar a uma excelência. Sim, também tem esse também sim. tem esse lado. Mas que, isso que você falou é fundamental. Que é. foi o que, por exemplo, que eu me considero essa pessoa. É, que foi Entendeu? Encaixou. É. Entendeu? Encaixou. Entendeu? É. Encaixou. E aí eu não precisei dos 20 anos. Encaixou. Uhum. Né? Que nem sempre encaixa. E às vezes não encaixa, mas vai encaixar. Uhum. Porque não precisa, não precisa ser como aconteceu comigo. É. Né? Na dublagem. O Mário também falou a mesma coisa. Que ele também começou a dublar, assim, primeiro ano já começou a pegar protagonista, gente, assim, e tal. Doideira. Coisas que não acontecem, né? Assim, toda hora, né? Assim, mas. É. Eu me lembro, gente, eu, assim, eu estava recém-entrada, como se diz assim. Eu tinha entrado, não <laughs> tinha assim, um mês de dublagem, sei lá, entendeu? Eu fui fazer um desenho com um jardim, eu fui fazer a... a, a a protagonista do episódio, que era uma princesinha. Uhum. A galera que já dublava essa. Porque era um, eu, eu, eu estava entrando num episódio, o pessoal já vinha dublando esse desenho, sei lá, três anos. Uhum. Então era. Acho que o Mário estava. Celton. Berda, era assim as pessoas falavam não, ninguém olhava para texto e eu ali marcando texto <laughs> entendeu ali marcando que e disse assim, vou vambora, vamos gravar, falei não, gente, eu tenho que marcar, eu tenho que isso aqui, isso o quê, vamos Porque era cena assim, completamente A proposta era essa. Era cena assim, pegava o tema é, e saía falando. Saía falando. E eu caí nesse grupo, entendeu? Que eu falei assim, gente, pelo amor de Deus, me ajudem! <laughs> eu devia ter uma semana de contratada. Caraca! Que... E com o um monja dirigindo com aquela coisa. Isso é delícia! Aí quando eu saí do estúdio, eu falei assim. É, agora eu posso fazer qualquer coisa, né? Chega, vambora. Foi submetida a altíssima né? pressão a altíssima no início. altíssima pressão, gente. O um episódio inteiro sem poder ler o texto, não podia marcar o texto, ah, gente. Ah, mexia no macio. Sai, meu tio, não dá pra... Não, para, vambora. Ah, vambora, fala aí, fala aí. Fala aí o quê? Fala qualquer coisa. Pega a boca e fala, fala qualquer coisa. Preencha aquela boca. Caramba. Muito, é. louco, muito, é muito louco muito legal é. entendeu é. então tem isso né é. Tem, é, coisas que também acontecem que te levam para um outro né para um outro lugar uhum. né que não é o um lugar né normal né cotidiano da coisa do processo Uhum. Né? Que tem que acontecer uhum. de uma certa maneira. Às vezes você é, é, uma ponta, é, é, uma, é um ponto fora daquela curva é, mesmo. É, sem dúvida, Entendeu? sem dúvida. Mas assim, eu acho que eu, eu acho que pedido, o estudo né? é interessante porque te, te, que eu acho que mostra que é uma probabilidade, né? Claro, uhum. não, não tenha dúvida. Que, de você, eu, não, não, eu posso estar enganado na quantidade de horas, se é três ou se é seis e tal. Mas sim, assim, sim. Ela, sim. Ela, quantificou ela quantificou em quantos anos você precisa para você alcançar a excelência uhum. em qualquer uhum. trabalho que você uhum. faça. Eu achei isso muito interessante. Porque eu acho não, isso que... é fato. Eu acho que é fato mesmo. Ah. O que eu falei é porque, assim, tem, ah, alguma... é, tem algumas... pessoas que realmente ah. precisam encontrar é. né, o, que, o que estudar para chegar nessa excelência. E não é aquilo que ela está fazendo. É. é uma outra coisa que ela ainda não encontrou. É, é. Não, tem casos né? assim, né? De tem gente muito. que ama, mas a, a profissão não... Não, não, condiz. não condiz. É, é. é, é verdade, condiz. é verdade. Eu acho que se ela entrar numa de fazer esse processo de, de treino de ar, de ar, de ar ela vai chegar a algum lugar sim mesmo não tendo vocação mas é um trabalho é. que talvez ela é, né, muito árduo. é muito árduo eu não sei se a pessoa consegue ultrapassar essa barreira toda é. É. porque aí 10 anos ficam muito pesados ficam entendeu? pesados, exatamente é, é. eu é. acho que é, é uma seleção natural né? é a pessoa natural. vai percebendo é natural, eu também uhum. acho em é. qualquer atividade, né? é. você vê qualquer coisa, esporte, qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Médico, é, dentro, é. Em, em Eu fui bailarino e eu senti isso na minha vida. Eu passei oito anos fazendo só dança na minha vida. Com seis, sete horas de aula por dia. Cheguei a trabalhar como bailarino do Corpo de balé Teatro Municipal, mas depois eu fui entendendo que tinham dificuldades físicas para mim que seriam. Ou eu me ou, ou eu ficaria... Metendo muito a cara para me manter dentro dos projetos. O sacrifício era muito grande para você romper, de repente, essa, essa dificuldade. Essa dificuldade. Eu, eu entendi até, tecnicamente, por exemplo, eu era um cara que, que eu tinha muita técnica, era um bailarino que tinha muita técnica, de giros, saltos Sim. e tal. E isso era uma coisa que eu até me destacava bastante, mas fisicamente, a altura, tamanho de perna, desenho de pé, tudo Sim. isso era uma dificuldade que eu tinha em relação a outros que já tinham isso nato. E aí eu fui percebendo que várias vezes a Pelano tem muito mais técnica do que outros, outros conseguiam personagens melhores do que eu. Aí eu fui falando, caramba, será que é isso mesmo? Será que é isso? E aí a vida foi me levando para o é. teatro musical, que tinha tudo a ver já da minha experiência tudo, como bailarino. Com aí eu já estudava canto. Blá, aí a vida foi é, me levando para o outro lado. Exatamente. Entendeu? Eu, eu, graças a Deus eu tive isso, esse contato muito novo, né? Eu comecei a estudar balé com deu, 3, deu 14 tempo, anos. Deu tempo, né? Deu tempo de você tempo. fazer essa transição. Quando eu fiz, eu tinha 23 é. anos. Eu estava saindo do balé para começar. Então... Eu tive de 14 até 23 anos, Sim. eu fui só bailarino, praticamente. Mas eu tive Mas a possibilidade. você possibil... não tinha aquele joelho para dentro. Não. Com eu... Aquela perna é, assim. É, tem aquela que chama da perna em X, é, peitão é. de pé, é. aquelas coisas assim, entendeu? Sim. Mas eu era um cara que eu tinha muita força física, né? Sim. Então saltava muito. Mas eu também não tinha nada disso. E tinha muita técnica de giros e tal, giros no ar. Era mais um bailarino mais acrobático. Mas assim. É... Mas aquilo que é. me faltava ia me impedir de chegar, ao talvez um, um local que eu gostaria de, de estar. estar. Então, aquilo eu comecei naturalmente, fui passando e fui entendendo: não, peraí, que, onde é que eu posso me encaixar melhor aqui? Aí eu fui achando o meu caminho. achando o meu caminho. E aí as coisas acontecem. Então, tem e isso. E achou brilhantemente o seu caminho. É, eu acho que. Sim. Fiz, procurei fazer sempre melhor que eu pude em todos mas os projetos Mas com certeza. E quando eu era bailarino mas, também. Mas sim, mas eu tô falando, é isso, entendeu? Eu fui a achando gente, onde poder gente... me desenvolver melhor. Mais. Mais. É. é dentro das minhas claro, condições. Claro, claro. Mas é isso que eu tô falando. Às vezes a, a pessoa insiste numa coisa o que, que não, não vai ser. Ela pode eu... chegar a ser sim, sempre. Mas é, mas Né? É, é. Fica no mediano no mediano, é. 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 Né? Se ela também se no ficar alcance. feliz, assim, né? É, tudo Quero bem. Quero ter uma vida só do é, mediano, bem. mas ok. Tudo bem. Ela é, Tem gente que se satisfaz com isso. É, com mas beleza. alcançar a excelência, é, realmente, é. nem sempre você consegue é chegar lá. É verdade. Né? É. chegar lá. Deixa eu ver aqui se eu tenho. Ó, dublar. Ah, Cameron Dias. Mas então, essa daí eu divido com Dona Mônica, sim, né? Sim, sim, sim. Ela bem esteve dividido, aqui, muito, muito bem, dividido. bem dividido. Até mesmo porque tem filmes que, que, tem, a... que ela não pode dublar não porque pode fazer... tem outros. Exatamente. <risos> <risos> Tô... Aí é, caiu exatamente. no meu colo. <risos> <risos> exatamente. Você lembra, assim, os filmes exatos? Lembro, assim, lembro, ela... alguns, é. ah. lembro alguns, é. Lembro alguns. É, esse aí eu não me lembro se eu fiz. Eu fiz esse? Qual é? Qual é esse eu acho filho? que eu fiz esse, mas não, não Ela tô é mais lembrando. Ela é tão encantadora, né? Eu adoro essa atriz. Não, então, assim, As Panteras. Aham. Uh -huh. Né? Eu acabei entrando nas Panteras por conta do. Né, que tava a Demi Moore, Ah, o ca casamento, do meu, o casamento do meu melhor amigo. Casamento do meu melhor amigo. Uhum. -huh. Que era a Julia Roberts. Uma prova de amor? Uma prova de amor eu fiz? Peraí, tô, tô, ah. minha, minha lembrança aqui. Não, velho. eu fiz vários filmes da Cameron um Dia, mas eu digo assim, eu comecei a fazer ela por conta. Esse é o problema. Eu, eu, eu dublei. É. É porque assim, eu não lembro. É, não, não isso. É. Mas, assim, é, mas assim, a imagem me leva. Não, esse com certeza é o casamento do meu melhor amigo. Que, que a Mônica estava fazendo a Júlia, não podia fazer os dois, então pronto faz mas, okay. mas então caiu no meu colo nas panteras ah tá porque era Demi Moore Demi Moore ah é yeah. que fazia o filme participava do primeiro ah. né? das panteras novas, né? Sim, digo, sim, né? sim, sim, Aí quem vai, quem vai, quem vai, Sheila. Aí eu ganhei. Então aí, aí é. a gente faz esse trelele, a gente aí. divide de vez em quando, é. né? Algum, é, é isso, isso acontece dependendo do filme. Às vezes alguém prefere ela no filme e às vezes prefere eu no filme, uhum. já que a gente tem, né? Pode uhum. fazer a mesma coisa, então também tem essa uhum. essa preferência, às ah, vezes, mas o que é o isso mesmo. é normal. Não, e é. não falando nisso é normal acontecer, é, entendeu? Normalíssimo, é. é super normal acontecer, é. mas é caiu no meu colo por causa disso, porque é. primeiro eu fiz... não posso fazer as duas pessoas. Ok, então eu vou fazer o Cameron Diaz. É, é não tinha como, né? Mas é, eu acho que você profundamente se encaixa esse essa essa atriz. Não, eu acho que fica né fica legal é, dependendo né do tra é. de como ela tá ali é, né? Às é. vezes é muito mais pra Mônica uhum. e às vezes é para mim. É né? Fica isso, mais, né? né? Fica mais é. catita. E legal a coisa da dublagem da gente poder até fazer isso, né? Porque é. a atriz não pode como mudar a voz. A voz não, é dela e pronto. Exatamente. Ela vai mudar o que tiver Exatamente. de interpretação. Exatamente. Mas essa mudança da voz. Que também não é. A voz de vocês não é parecida. Nem um pouco. Mas a, a qualidade de interpretação, sim. É. Assim, eu acho que vocês alcançam Sim. resultados de Sim. interpretação numa, nessa sintoniazinha fina da coisa, uhum, uhum. que eu acho que cabe muito bem para ótimas atrizes, assim, né? Sim. Eu fiz um filme que eu dividi o protagonismo, né, com a Mônica Fazenda Júlia, que foi o, o Lado a Lado com a Susan sarandon Ah, esse. Nossa, fazendo... aquele filme, para mim, foi... Olha ela aí. É, esse aí... É engraçado né ela é mais velha do que eu ela não tem uma voz envelhecida uhum. né assim da idade também não é muito mais velha do que hoje né assim hoje em dia nem nem antes obviamente que a diferença é a mesma uhum. é. Ia falar besteira não mudou depois de 10 é, anos não, não. tinha mais quinze é. então mas assim é e eu e eu eu consigo me encaixar nela uhum. é muito engraçado eu, consigo, eu, eu, eu sinto que eu consigo me encaixar nela e ela faz alguns filmes muito interessantes uhum. eu gosto muito do trabalho dela Esse, o lado a lado foi um filme assim eu me lembro quando, quando as pessoas assistiram pouca gente pouca gente assim não se derramava em lágrimas no filme ah. era muito bonito o filme uhum. e a Mônica fazia a Júlia e eu fazia ela Uhum. O Márcio Simões fazia o Ed Harris, que era o marido. É muito interessante, o filme é muito muito bonito, muito bonito. Eu gosto, eu gosto, eu faço algumas coisas dela que eu gosto muito. E eu fiz ela bem nova também, nos filmes antigos com o Kevin Costner Nossa. que ela fazia, que ela adorava é aquele jogo de beisebol. Naquele uhum. jogo é porque assim, eu não entendo beisebol, para mim, eu não entendo beisebol. É. Não, mas ele tem umas regras meio estranhas não, eu não de entendo. entender mesmo. Eu Acho chato. É. Não entendo, acho chato, mas assim, é um. Corre pra base e tal. Não, Vai, mas é uma coisa, coisa, né? É, é. Nos Estados Unidos é uma coisa, né? Não só nos Estados Unidos, né? Acho que. É Japão? Não, é algum país asiático também. É. Que também o beisebol é... Um... Não, é uma coisa assim de... É, é, então, eu fico, sim... Aquele estádio lá de Nova York, uma vez eu fui, o cara ficou é uma... puto da vida porque eu pedi um... um, um que Eu queria trazer para o meu filho um taco e uma bola, só que eu fui perguntando o preço, né? O cara ficou puto comigo porque, assim, achou isso uma cintia, perguntar que eu queria levar um taco mais barato, uma bolinha mais barata que tivesse. Eu falei assim... Isso aqui não se trata de preço, de não. Ah, pois é. Sabe aquela coisa? Isso aqui é, é, é o beisebol, é. sabe aquela coisa? Eu falei, Ih! o cara ficou puto. E aí eu fiz um filme dela com, ela bem nova, com Kevin Costner. É, ela estava bem novinha, foi bem legal. Ah, e Thelma e Luiz. Eu e Mônica ah, de novo. Nossa, é Thelma e Louise Eu é e nossa. Mônica de novo. Caramba, é verdade. Fiz né? muita coisa, assim, que a gente dividiu. Ah. Thelma e Luiz, que foi também icônica. Nossa senhora. É. Nossa, vou até ver esse filme de novo, sabia? Agora eu fico com vontade. Assista. Assista. Porque, nossa, tem muitos anos isso. Thelma e né? Luiz, maravilhoso. Luiz. Foi redublado. Foi redublado? Foi, é, a gente, com a gente mesmo. Ah, tá. Com vocês mesmo. É, que também não entendi porque talvez qualidade do qualidade áudio. Qualidade do áudio, é. É, foi redublado. É, com certeza. É, foi muito engraçado redublar. É engraçado, né? É engraçado ser você fazer uma coisa de louco, você vai É, não, e é engraçado. É engraçado assim, porque às vezes quem está fazendo, quem está, né, assim, tomando conta do projeto, não saca, não saca o que aconteceu, uhum. né? E aí, assim, não tem, não tem muito o que falar, né? Uhum. Mas, você acha que, falar. mas você não acha que tem um lado que é legal também, que é você poder se revisitar, fazendo aquele trabalho e fazer melhor? Não, sim, sim, sim. É. Mas é que às vezes você quer, às vezes, justamente que alguém te fale alguma coisa que ah, desça cres... ah, que, que possa acrescentar. Ah, sim. Né? É. É. É verdade. não fica só na sua percepção da coisa, né? É, Entendeu? É, é. Mas foi, foi legal, foi, foi bacana fazer. Ah, porque você revive. Revive, né? é, é. E com certeza você deve ter visto coisas ali agora certamente, que você não conseguiu ver. Certamente, certamente. Na época. Certamente. É legal, uma experiência é legal. É bem legal, né? foi é. bem legal fazer. Muito e legal. foi com o mesmo, acho que foi com o mesmo elenco. Se não foi uma ou outra pessoa por assim impossibilidade de repente uhum. né, da pessoa não estar tá disponível mas eu acho que foi todo mundo do, do mesmo elenco ah, do primeiro legal. elenco ah poxa tomara porque realmente mudar né, um clássico é, assim não faz sentido mas né? às vezes acontece Agora, às vezes acontece às vezes acontece tinha Julinho fazendo Harvey Keitel caramba Julinho ah, é isso é. é esse também né Coisas. não dá pra gente Chanta falar mas já vi um filme do Mel Gibson sem o Jul nossa, e toda hora a gente ouve, né? Ainda, é, né? A gente é, direto. Liga a televisão, você é, ouve é, direto. ele direto ainda, né? E vamos continuar e vamos, ouvindo ele. Se Deus quiser. Sempre, né? Se Deus mas quiser mas pra aí, aí, né? aí bate, aí bate no conhecimento. É, coração, é aquela lá. pessoa tão incrível, né? Marlene teve aqui, a gente falou disso também. Nossa, é tão. Acho que é, todo, mundo, né, todo mundo, né, da dublagem, é, né? Acho que ele era unânime em ser amado por todos. Era unânime. Porque realmente era pessoa. Não posso dizer que... isso a meu respeito, mas ele era unânime. <laughs> não posso, gente, não posso. Vocês me amam, mas nem todo mundo ama. Esse meu jeitinho. irônico e sarcástico de ser. É, isso causa isso é mesmo, causa, normal. Causa, é normal. E ele causa... não, ele era um passinho. Gente, era tratando. aquele jeitinho dele. Entendeu? Que, é engraçado que quando ele ia dublar. O resultado que ele conseguia era tão incrível que às vezes não condizia, não sei se você vai entender isso, mas parece que não condizia com a personalidade da vida dele mesmo. Sim, Acho que ele entendo conseguia, perfeitamente. Você entende? Entendo ele conseguia na dublagem mostrar uma coisa. Entendo perfeitamente. E às vezes, quando a gente dividia a bancada, eu, de verdade, eu às vezes nem achava que ia sair o que saía. O que saía, né? Não é incrível? É. Porque ele guardava dentro dele coisas ali naquele jeito dele. Que a gente jamais imaginava que ele, que ele tinha, né? É. Como ele alcançava isso, né? Muito legal. legal, né? Ele era bem genial. Bem genial. Bem genial. E mesmo. foi muito cedo. Foi muito oh, cedo. Tinha muita linha para queimar, muito né? Cedo. Muita linha pra queimar essa doença terrível, né? Nossa, isso aí foi, Nossa né? Senhora. Foi... A gente teve várias perdas, né? Mas muitas, assim. Muitas. É porque realmente ele era um cara que... Levava a gente pra esse lugar, né? Esse lugar... É. Não tinha como você sentar e conversar com, com o Juninho. Você não um... tinha como olhar pra ele com dava carinho, nem né? Não dá pra brigar, né? Não dava, não dá pra discutir com ele. Não dá pra discutir com ele. Não dá é. para discutir, ele não quebrava dá. totalmente. É, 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 é. Que querido. Mas que, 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 que exemplo que é, foi também, que né? Que exemplo, que exemplo. Que bom que a gente teve essa pessoa do lado da gente, tanto para gente poder navegar nesse caminho, né? Sim. também a gente não vê gente assim e a gente fala, ih, não? Sim, não, exato, exatamente. Mas não, é bom ter essas pessoas, Sim. mesmo que vão cedo, mas não. a gente poder ter o prazer de passar perto delas, né? Assim. Sim. Porque ele era incrível mesmo. Deixa eu ver se eu falei com a escritura aqui, meu Deus do céu. Ah, novela Rock Santeiro. Aí... Rock Santeiro, eu não fiz Roque Santeiro. Não, não, não fez Rock Santeiro. Que, que, quem falou de Rock Santeiro aqui? João que fez Rock Santeiro. Eu, eu ficava lá de enxerida. Ah, é? É, porque quando, quando eles iam para Vassouras, o elenco, nessa época eu tava com o João. Então, quando não tinha nada para fazer, eu ia. Então, ah. ó, ó lá. Eu ficava de enxerida lá, <laughs> mas eu não fiz a vida lá. Ah, então você tá tipo assim, a... porque, porque você que Você fez trabalhos como atriz, não fez? Fiz, fiz, então... mas eu não fiz Jaco Santeira. Ah, isso aí só. eu tô de enxeridona. Porque eles iam gravar, eles ficavam, às vezes, dois, três dias em vassouras e pegava era... ah, fim de semana, eu tava com ele, não tinha o que fazer, eu ia junto. Hum. E aí conheci o elenco inteiro, isso aí é intervalo de gravação. Lídia Brondi, olha Bronde, Bronde, só. Lídia Fábio, Fábio Júnior. Fábio Júnior. Ah. Tá de enxerida, eu não fiz essa novela não. Ah, então. Opa, beleza. Mas valeu a pena falar, né? Valeu, valeu. Mas valeu. falando disso assim, o que, que você lembra assim de, de você como atriz mesmo assim? Então, você... assim na televisão, hum. o meu meu caminho foi muito curto uhum. e foi muito curto porque eu optei por não ficar. Uhum. Foi um pouco complicado. Né? Assim, porque ele... já mexia na dublagem já, já, já tinha... não, não, não foi, bem antes da dublagem. foi bem antes da dublagem a dublagem veio depois uhum. assim, veio depois até numa busca mesmo, que eu continuei fazendo coisas no teatro, no teatro. Né? e assim é... eu não me encaixei muito bem no ambiente televisivo não, se não encaixou. sei se hoje eu me encaixaria melhor, talvez. Por quê? Você sentiu o no... quê? É, eu não me encaixava no, assim. no ambiente mesmo falando? É, ou... não, na, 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 assim, no na, veículo? É no veículo. Hum. Eu não, não me senti encaixada. É, novela eu só fiz uma e foi assim, eu acho que o grande fracasso da TV Globo. E foi a novela que eu fiz, então, assim, isso já me mostrou, já foi um sinal, entendeu? Uhum, uhum. De que, de repente, assim, eu não estava me encaixando mesmo. E fiz, eu fiz muito, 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 muito aquela coisa que antigamente que não existe mais, aquela coisa do caso verdade. Ah, sim. Eu fiz muitos episódios de caso verdade. Uhum, eu utilizava muitos atores, né? Porque tinha uma história cada vez e não podia Exatamente. ser atores que estavam muito conhecidos. Exatamente. Então, eu fiz bastante. Eu devo ter feito uns, um, sei lá, uns. Um Uhum. Assim, um, num período curto de tempo. Eu, eu fiz é, durante um período muito curto de tempo televisão. Uhum. Eu comecei eu, vo, eu comecei quando eu voltei do Corus. Uhum. Então era de 84 para 85, na verdade 85. É, e eu fiquei mais ou menos até. Um pouquinho antes de começar na dublagem. Uhum. Foram uns três anos. E nesses três anos eu fiz em seis casos verdades fiz a, essa novela que foi um, um grande fracasso uhum. e fiz um trabalho que eu amei fazer acho que foi o trabalho que eu mais amei fazer é, que foi um clipe no video show um clipe do Augusto dos Anjos que eu dancei nesse clipe fazendo um, um personagem punk com o Kaique Ferreira. Nossa! Kaique Foi muito Ferreira. lindo esse trabalho. Caramba. Foi muito lindo. Recitando é, Augusto dos Anjos. Caramba. Era um clipe do video show. E ficou muito lindo. Dark pra caramba. Eu, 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 tava, eu tinha voltado do coro eu estava com cabelo porque eu tive umas rebeldias no coro. Eu fui rebelde. <laughs> é. Mas eu fui rebelde de, com causa. <laughs> com causa. É. que depois, de, né, no, já no final, antes da estreia antes da estreia, né, eu fui tão torturada naquele processo todo que os meus cabelos, que eram aqui, que tinha tudo a ver com a personagem de lá, eu cheguei um dia no Coris com um cabelo curtinho. Assim. <laughs> o cara, cara, ficou cara ficou louco. louco. Ele ficou louco. Eu fui rebelde. Eu sou rebelde um pouco. E assim, eu falei, gente, eu tenho que fazer alguma coisa para me vingar dessa pessoa, entendeu? <laughs> Aí eu cortei os mas cortei geral. No cabelo meio da super curto. Não, antes da estreia. Ah, foi antes da estreia. É, nos ensaios <laughs> gerais finais, entendeu? Eu apareço lá com cabelo super curto. Nossa, ele ficou louco. Mas eu adorei fazer isso. E estreiei do mesmo <laughs> jeito, do campeonato, não tinha, não tinha que fazer. Vai com o cabelo curto, meu e aí quando eu voltei para cá que... uhum. quando eu voltei para cá eu estava com o cabelo ainda curto então a gente fez aquele penteado punk todo espetado assim ah, com aquela maquiagem dark, dark com a roupa de... tudo, tudo dark né o, o clipe era assim no muro com gatos passando e tal e aí tinha uma dança né eu e o Caíque Uhum. E com trechos, frases soltas. Você sabe que eu tenho a impressão de lembrar disso? Você viu isso? Eu tenho. Você está falando e eu estou lembrando a imagem assim. Foi o primeiro trabalho que eu fiz na Globo. Caramba! O primeiro trabalho. Eu, eu, entrei, eu entrei na Globo da seguinte maneira: eu queria tentar entrar que eu digo assim entrar mesmo na, no prédio ah tá Entra no entrar prédio. no prédio entrar ah. no prédio para me apresentar para as pessoas eu tinha né eu tinha chegado de São Paulo que eu morei lá fazendo coros uhum. depois que acabou depois que eu saí do coro eu ainda fiquei em São Paulo uhum. eu fiz muita publicidade uhum. eu durante muitos anos fiz muita publicidade muita uhum. muita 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 aí deixei de fazer de, porque eu fiz muita Uhum. Aí eu não podia mais apresentar produto nenhum porque era tudo concorrente tudo com... de alguém, entendeu? É ficar fiz... preso no contrato. Exatamente. Eu fiz muita coisa de publicidade. Uhum. É junto com a coisa do teatro eu fazia muita publicidade. Uhum. É... Aí quando eu voltei do eu acabou eu, eu, eu saí do Coros, fiquei em São Paulo fazendo ainda muita coisa de publicidade porque lá o mercado sempre, é, foi, sempre maravilhoso, foi maior, é. uhum. né? e aí voltei para o Rio depois de um determinado momento acabei voltando para o Rio e aí eu falei gente acho que já está na hora de repente do de apresentar meu currículo na televisão uhum. foi assim foi tipo assim uhum. eu, aí eu, eu como é que eu vou entrar lá porque eu não conheci ninguém uhum. assim vou me apresentar porque deixar currículo com a Guta não ia adiantar uhum. nada porque ia para não ia porque ela nunca me viu na vida Uhum. Né? Não tinha referência de coisa alguma. Uhum. Né? Não é o caso, não vai ser o caso. Aí eu me lembrei de um grande amigo meu de infância, que era o Vavá, o Weltman, Vladimir Veltman, uhum. filho do Veltman. Uhum. Que era redator uhum. na Globo uhum. redator mesmo. Uhum. Aí eu falei assim, gente, vou ligar para o Vavá. <laughs> Que não né? eu vou ligar pro Vavá. O não já tem. Eu não, eu já tenho, exato. Vavá, e a gente foi não colega de escola de muitos anos de primário. Ah, muito... tinha intimidade. Tinha, não, por isso que eu liguei, né? É. né? Vavá, seguinte, voltei do corte, babá, babá, e contei a história toda. Queria muito, isso, mas não sei como é que eu entro no prédio. Ele falou, não seja por isso. Eu vou te buscar lá, em, lá embaixo, te coloco para dentro. Depois você, você se vira. <laughs> e foi exatamente isso que aconteceu. Uhum. Aí levei currículos, né? Ele me botou dentro do prédio uhum. e aí eu ia nas portas, via produção de não sei o quê, produção de não sei o quê, batia nas portas, entendeu? Para falar com as pessoas. Uhum. E aí eu a porta que me atendeu, assim, que, que eu senti que me atendeu com uma certa como é que dia aceitação inicial direto uhum. foi do vídeo show porque eles estavam produzindo um clipe precisavam de alguém que dançasse a bailarina aqui Pronto. bonita vinda do coro entendeu Caramba. né com caí que foi o primeiro trabalho que eu fiz caramba estava na hora certa foi certo, no mesmo certo. dia exatamente foi no mesmo dia quer dizer eu entrei nesse dia foi nesse dia que eu consegui o trabalho caraca eu fui direto falar com o Imác tudo, tudo aconteceu hum. tudo blá, blá, blá. olha só é. tava tinha que ser tava é, escrito nas tava estrelas, escrito, estrelas. É. É, exatamente é. É. e esse trabalho assim foi o que eu mais gostei de fazer porque o resto assim como eu te falei assim, a sensação que eu tinha é que não era o meu veículo engraçado né uma coisa assim não é. sei não sei se hoje em dia seria novamente até porque eu vou falar uma coisa para você com todos os cursos todas as coisas de teatro né que eu fiz e que me especializei que me aprimorei e tudo é, eu acho que hoje em dia eu sei na televisão por exemplo ou até no teatro talvez também é, se eu conseguisse decorar texto né porque hoje em dia eu tô com esse problema Sim. Né? Tanto que eu estou exercitando uhum. no remoto, porque, uhum. gente, é sério, eu estou falando sério. Né? Mais de 35 anos jogando fora texto. Uhum. É, né? é. No... A memória fica meio. Fica... No memória RAM, né? É, exatamente, uhum. memória RAM. Mas eu acho que por conta da dublagem por conta da direção, eu acho que eu seria uma atriz muito melhor não tenho dúvida do que disso. eu fui com todos os cursos, com tudo. Blá, blá, blá. Não tenho dúvida disso. A gente estuda muito na dublagem. E dirigindo, que seria... então, você tem que estar tem tá entendendo muito Exatamente. mais de todos os personagens. Né? Eu acho que eu seria uma atriz muito melhor. Então, é. eu acho que não era não, é, não a minha hora ali. Uhum. Entendeu? Uhum. Então, assim, eu não uhum. consegui ficar muito tempo... Eu não me sentia à vontade. Uhum. Sabe? Tirando esse trabalho que eu fiz, os outros eu fiz. Ficou direitinho, não ficou horroroso, nada disso. Mas eu não me sentia à vontade. Uhum. Era uma coisa que eu não me sentia à vontade. Engraçado, você tem uma coisa meio Cristina Mullins, né? Tenho, trabalhei com ela. A, é. Essa novela que a gente fez, uhum. essa novela, ela estava nessa novela e ela fez um caso verdade comigo também. É, vocês têm uma onda parecida, assim, fisicamente, né? Assim, o rosto é. parece, né? É. A gente trabalhou duas vezes juntas. É. Trabalhei com a Narjara, eu conheci a Narjara, ah, a Narjara. Num dos casos de verdades que eu fiz. Uhum. É. Que era com o Paulo Goulart. Uhum. Os elencos eram ótimos, mas, sabe, tinha uma coisa ali que. Não acontecia não pra se mim. Sentia, você não se sentia, Eu não à sentia à vontade no veículo. Né? Exatamente. Uhum. Eu não me sentia à vontade. É, não, não, é. Não é difícil disso acontecer, não. Porque é. realmente é um. Às vezes a pessoa tá no. Por isso que acontecem umas coisas assim que não dá pra gente explicar. Às vezes você pega um, uma pessoa que não tem experiência de fato como ator. Sim. E que entra na televisão. E funciona. Vai aprendendo a fazer, vai aprendendo a fazer. Quando vê, funcionou, que é uma maravilha. Aí você vê uma é. pessoa que vem com estudo de teatro e que exatamente. vai falando, leva a cacetada. É. Porque é um veículo muito é. específico. Ficava direitinho, entendeu? Essa coisinha. É, é, era exatamente uma coisa que eu falo na dublagem. <coughs> que é o seguinte. Não adianta a gente ser aquele dublador que faz certinho. Tem que ter brilho. Uhum. Então eu não sentia brilho quando eu estava na televisão. Uhum. entendeu? Eu não me sentia você se, é? se sentiu certinha, Lisa? Eu me sentia só certinha uhum. e não bastava para mim ser certinha. É, eu não entendo o que você está falando. Entendeu? Eu, eu senti eu não, eu, não, eu não sentia que eu bril não, é, não é brilhar de ser famosa não estou não falando não, de não, coisas não. De, é, totalmente é, diferentes é, né é, é. até porque nem daria é, no, tempo é no trabalho que você está executando no trabalho que eu estou executando uhum. eu não via brilho tava certinho tava direitinho interpretação direitinha corretinha no lugar bonitinha com as intenções mas não tinha brilho uhum. então não me sentia à vontade yeah. e acho que na dublagem acontece a mesma coisa tem gente que trabalha direitinho mas não tem o brilho você tem que buscar o brilho uhum. até para você se destacar de alguma maneira yeah. porque no nosso universo agora da dublagem nós temos um universo. É um univ A é. palavra é essa. É. Né? Um universo é. de pessoas. É. Hoje em dia fazem parte desse, né? uhum. desse nosso métier. Não é, é isso? É, então, é. é um universo. Se você só for certinho... É, vai ficar mais do mesmo. Né? Vai ficar mais do mesmo. Uhum. Entendeu? Tem que ter brilho. Você tem que buscar o brilho. Uhum. Eu acho que isso não aconteceu comigo na televisão. Eu não, uhum. eu, eu não me sentia... Uhum. realizando com brilho. É, porque você já tinha uma autocrítica ali, né, que, que você carrega Sim. naturalmente a, a, na sua direto. vida. Sim, exatamente. E você sentiu que, exatamente. que isso aí ia... ia. Mesmo, assim... Modéstia à parte, eu era muito linda. Você é muito bonita até hoje. Não, mas eu tô falando assim, mas, eu era mas eu entendo, especialmente você, muito né, bonita. Quando você era menina mais nova, devia muito ser bonita. muito, chamar era... muita atenção Chamava muito bonito, muita os, atenção. Os seus traços, né? Chamava muita atenção. É. Então, assim, poderia dar muito certo nesse, nessa trajetória. Uhum. E essa, então, não tinha mesmo nada a ver comigo. Uhum. Essa trajetória eu não queria trilhar de jeito nenhum. Uhum, uhum. Você, a tra trajetória baseada na beleza, né? Então, você, porque é um, é um preço caro também, que, que, que as atrizes principalmente pagam, né? Porque. Isso, é, com o tempo, passa, né? E se a pessoa está baseada só mesmo nessa beleza da, da juventude, né? Com certeza. Aí, isso aí, se ela não consegue galgar outros. De outras maneiras, né? Exatamente. Elas acabam passando. Então, assim, esse era um caminho que eu não queria trilhar de qualquer maneira. E é como eu não sentia o brilho desse outro lado, eu falei assim, uhum. quer não. É. é isso. Também soube escolher o seu caminho? É. é isso. Não, é isso. nossa, assim, e a dublagem aconteceu na minha vida sem querer, né? Uhum. Quer dizer, não é sem querer. Não é, não é que é sem querer. Sem querer é. é o, a, a iniciativa. Não era Você não, tava pensando não em estava ser uma pensando nisso, não estava pensando. Nunca pensei. É. Nunca fui aquela pessoa que fazia vozes quando era criança, que imitava alguém. Aliás, eu não sei imitar ninguém. Não me peça para imitar, <laughs> que eu não sei imitar. Sou péssima para imitar, sou péssima. Péssima. Por isso que eu tenho que estar dentro do personagem, entendeu? Uhum. Senão eu não consigo realizar, porque eu tenho que entrar, não é imitar. Né? É. Adoro quando a pessoas, ah, imita falando de tal. Eu não imito ninguém, eu não é. sei imitar ninguém. <laughs> não imito, não me peça para imitar. E aí assim, é, eu não tinha menor assim intenção, porque não era, não era uma coisa que já vinha em mim, sabe, uhum. essa coisa. Porque tem gente, né, que de criança já é. né? não tinha, não tinha nada disso, uhum. não tinha nada disso. Aí é, eu tava fazendo algumas coisas de teatro e tal. E um belo dia, eu estava assim, aquela coisa de abrir jornal, que antigamente a gente lia jornal. É, né? Lia tá, classificados. Classificado. Páginas amarelas. Páginas o, amarelos, o negócio do telefone é. Então, aí um dia estou lá abrindo, lendo um jornal. E aí, de repente, um quadradinho, assim, pequenininho, curso de dublagem com Newton da não. Mata para. Futura contratação na Herbert Richard. Foi assim, uhum. simples assim. eu olhei e falei, dublagem? Nunca pensei em fazer isso, mas deve ser interessante. Mas assim, exatamente assim, deve ser interessante. Sou atriz, vou aprender uma coisa nova, no mínimo. É. No mínimo. Vamos lá, fazer esse curso aí. Vou fazer esse curso aí. Porque na época ninguém dava curso. É, não tinha. Não, não tinha. existia é, isso, é. entendeu? Ah, acontecia assim, de tempos em tempos, é. né? Mas muito mata. raro, muito raro. É. E aí, da mata, eu falei, vou lá. E aí, no curso já deu o clique. Uhum. No curso. Foram três meses três meses de curso. E aí, assim. Eu olhava para aquilo e falava assim: eu sei fazer isso. Uhum. Eu sentia isso que eu não senti na televisão. Sim. Uhum. É. E aí saí três meses depois estava contratado na Erna. É. é, é isso. Você sentiu, ter, conseguiu ter essa capacidade de perceber, né? É. O lugar onde você ia navegar ali é, com mais tranquilidade, né? É. É. É, é. Isso é para mim. Uhum. É aquela sensação, isso uhum. é para mim. Uhum. Né? Faz parte. E foi assim, de um anúnciozinho de jornal, que eu falei. O que, que é isso? Mas, né? Que, dublagem, mas, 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 vou lá ver. Porque não tinha o que tem o Primeiro assim. Você só não tinha o conhecimento do que era, nem, ninguém, nem quem eu, nem era. Quem, quem era? era é, nós fomos durante muitos anos é, ilustres anônimos é, e foi ótimo. É, é, é. é né? Porque tinha gente que se incomodava muito com isso. Eu nunca me incomodei. É, é. Nunca me incomodei das pessoas não saberem quem eu era, o que, que eu não fazia, o que, que eu fazia. Isso foi uma coisa que nunca me incomodou de verdade. Uhum. É. Tanto que começou a me assustar quando as pessoas começaram a saber quem eu era. Uhum. Eu fiquei um pouco assustada, de verdade também. É, porque não estava acostumada. Não estava acostumada com isso. Não. É, mudou muito isso. Mudou né? muito, mudou muito. É. Estamos aqui fazendo um podcast. Estamos aqui fazendo um podcast. <laughs> Vocês... É. Demorei muito para entender o que, que era um podcast, por é. exemplo. É. TikTok, então, nem me pergunte. Não tenho ideia do que ah, seja. Mentira, duvido que você não o fala. quê? Desenrola, mas não faz. Joga de ladinho. Você não acredita. Não, eu sei o que, que é isso, porque não, saiu ligado, do TikTok, ligado, entendeu? Mas assim, não tem eu sou de eu sou é. de outra geração de verdade é. de TikTok. de, de verdade, verdade. É. entendeu assim é. né eu, eu, até para fazer coisas outro dia eu fiz, eu fiz até fiz um trabalho mas assim as pessoas tiveram que me explicar o que que era porque eu não sabia é. o que, que era é, mas é normal né não claro é. mas o é que eu tô falando né? Tem essa coisa geracional mesmo, né? É, tem é. uma coisa geracional, tem, não tem jeito. Tem não, tem, não tem como. Em todas as gerações acontece Com isso. Com certeza, eu, em todos os dia, trabalhos. Hoje em dia eu entendo quando os falavam alguma coisa e minha mãe falava: que é isso? que que é isso? que que é isso? Quando, né? É engraçado quando, quando você ouve o pai ou a mãe falando é. assim, o que, que é isso? É. Tipo assim, o é. que, que, é que você está fazendo aí? É. Né? É assim, Pô, você não sabe o que é isso? É. Não, não é, tem a ideia. Tá vendo a ideia, é. e é isso mesmo. Mas é exatamente isso. É, é. E, é, e assim, por exemplo, hoje em dia, ninguém vai saber o que é você dividir bancada. É. Né? E era uma delícia. É. Né? Da mesma forma que hoje em dia é delícia você ficar fazendo seu trabalho no seu home studio, que é uma delícia. Que é, exatamente. É, mas naquela época. Uhum. né? Era, era muito especial você dividir a bancada, porque a energia da cena. É, rolava porque tava era, ali, era isso, né? Estava gravando uma troca, todo mundo junto. É. Exatamente. É. Que, hoje em dia, quem entrou já na coisa de né de individual, não, é. não sabe, sabe não essa sabe. energia que era trocada. É, é, é. Não conhece não, isso. Não, e se colocasse nessa situação, talvez fosse até difícil. Nossa, ela... ia sair correndo. É. Eu ia sair correndo. Primeiro que eu não tenho a capacidade, não, você não podia errar tanto, porque um errava, tinha que voltar todo mundo. Aí o outro era errava... Era só dois canais. É, exatamente. Né? Então, assim, era outra, era outra coisa. Era outra coisa. Mas a gente aprendia a tinha fazer muito bem. Tinha que prestar muita né? atenção. Porque tinha que se preocupar realmente. Hoje em dia, por exemplo, eu não faço diferença de, por ser Pro Tools... De falar, ah, beleza, dá para resolver isso aqui, eu não vou se encarar, automaticamente não. Não, tem, não. pois é. é. Eu não consigo não pensar como eu pensava naquela época. Sim. Não consigo, ainda é meu. Sim. É, mas eu acho que as pessoas que estão aprendendo agora têm grandes possibilidades de, de ter aquelas coisas. Ih, comecei depois, mas eu sei que depois vai puxar. É, é. Isso já... Até vai, mas, mas não é bonito não, é... não é chique não. É... Mas acho que é um pensamento que mas talvez é, possa que é... existir daqui para frente, né? É. Que para gente tudo vai... se resolve, é, pra faz gente aí vai... depois da é, gente. Para gente não é não é natural, nunca, nunca é natural. não é chique, é. mas é, né? Mas hoje em dia é o que é. é o que temos, né? Assim da tecnologia em auxílio de. É, é. né? É. Nossa, eu me lembro, assim, no início também, eu tive uma história com André Filho maravilhosa. É. Maravilhosa. André Filho, gente. Nossa, é, Casal é, não, 20. É, Vozeirão. Vozeirão. É, é, nossa, bancada ali, é, né? É. Garcia Neto, ah, dirigindo nossa. um filme que ele fazia, o Bert Reynolds, que era boneco dele. Uhum. Né? Nossa. Então, era um, não, era, não, não era um filme, não. Era uma série, um filme. Agora não lembro se era série ou filme. Acho que era um filme, era um filme. E eu, André, na bancada, fazendo o Reynolds. E aí, Garcia me chama pelo alto-falante, lá no pátio, estou sentadinho esperando, bem no início também, bem no início. Aquela voz dele, né, que era toda muito certinha, é, tudo é, certinha. Tudo maravilhoso, ele era uma é, delícia. É. Aí ele me chama, estúdio tal, tá, Sheila, ah. Sheila Dorfman, estúdio tal, lá fui eu para o estúdio tal. Aí, quando chega o André filho, aí você já dá aquela respirada, né? Vou trabalhar do lado do André filho, porque tem isso, né? Tem essa coisa. Uhum. Aí eu cheguei na bancada ele falou assim: Lupital tal é enfermeira 2, <laughs> né? Uhum. Aí abrimos o loop, era uma sequência de quatro quatro lupes a enfermeira dois porque ele foi, foi hospitalizado e aí tinha uma quatro lupes com a enfermeira dois uhum. aí o André virou pro Garcia e falou assim tô lá fora vou lá para fora quando ela acabar de ensaiar me chama que clima Olha o clima <laughs> eu começando <laughs> vou lá para fora quando ela acabar de ensaiar me chama <laughs> Aí saiu do estúdio. Aí eu ensaiei as três vezes que eu tinha direito, uhum. né? Aí o Garcia chamou ele de volta. Na primeira fala ele errou. Aí eu virei para ele e falei assim: se tivesse ficado aqui para ensaiar não teria. mandou! Porque eu era. Ah, já era, olha ah, lá, lá, lá. Falei assim: ah, pois é, né, errou, né? Se eu tivesse ficado aqui ensaiado comigo não teria errado. Ah. Ele me olhou, me fuzilou, né? É, me me fuzilou jeito, em jeito. segundos, saiu aquele raio assim, né? É. Só que dali pra frente, nossa, a gente se deu super bem. Uhum. Olha que coisa interessante, né? É porque já estabeleceu-se o respeito ali pelo. É. Uma... Não, porque assim, mas, mas eu nem falei assim, tipo, ah, oh, não. Eu falei naturalmente. Ah, se tivesse ficado aqui, não teria errado, né? Porque eu ensaiei. É. Falei assim, naturalmente, entendeu? É, uh -huh. Ficou pau da vida. Mas se assim, me fuzilou. É. Só que... Me que fuzilou. era verdade, né? Era verdade. Era né? verdade. É, é. Ele errou de cara, entendeu? É. Chegou, abriu a boca e errou. É. Aí eu falei, é, pois é. É, é muito bom, né? Tem umas é, coisas assim que marcam, né? Tem umas é, coisas que marcam a tua trajetória. É, né? E ele tinha um jeito meio assim de se vangloriar. -se, ele tinha, né? ele era, sim, era, entendeu? Tinha. É, tanto que quando eu entrei que eu vi que era com ele, deu aquela é, coisa assim: caramba! É, o negócio de fazer ele que, ele que ele tinha a corda vocal no seguro. No era, seguro, é, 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 é. Entendeu? Então, assim, né? É, é, mas é, assim, ali mesmo ficou. A coisa toda ficou. Yeah. Depois ele me chamava de filhinha. Ele passava no pátio, filhinha. Yeah. <laughs> é, eu não cheguei a conhecê-lo. Assim, é. Ô, filhinha, é, tudo ver, bem assim. hoje, filhinha? Você tá boa hoje, filhinha? Virei filhinha. Filhinha. <laughs> é, Coisas demais coisa de, de dublagem aqui temos. Ah, nossa, tem, tem coisa incrível aqui. Friends. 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 Nossa, Friends também. Maravilhoso. Né, um Clássico. Clássico dos clássicos, Mônica, né? Tava, cara. tava vendo falando outro dia disso sobre esse tipo de coisa que as pessoas ficam tanto tempo, né? Por causa de até uma entrevista no Papagaio Falante, que é outro podcast, né? Que o Rabelo uhum. que teve aqui semana passada, uhum. também faz junto com o Serginho Malandra. Eles estavam entrevistando o Lúcio Mauro Filho. Ah, que delícia. Que fez 14 anos a Grande, a, família. A grande família. Aí tavam, eles estavam falando sobre isso, né? Cara, você fazer 14 anos um projeto, por mais que ele faça sucesso, é. Complicado, complicado porque você acaba ficando estigmatizado ali dali para você mas sair isso dali não tanto. aconteceu Eu acho que não assim não aconteceu com hum. na verdade o, o Francis teve assim aconteceu um absurdo hum. nessa série né? A, pra, na minha concepção assim uma coisa que nunca podia ter acontecido da forma que aconteceu nós gravamos a temporada 1, um, 2 e 3. Aí demorou um tempão, porque como eu falei, as temporadas antigamente eram de trocentos episódios, levava-se um tempão para fazer cada temporada. Uhum. Então, a gente gravou a 1, um, chegou a 2, depois chegou a 3, fazendo normalmente. Aí passou um tempão sem nada... Aí mandaram a décima temporada. Caraca. E Aí a gente fez a 1, um, a 2, a 3, a décima. E todo mundo falou assim: bom, daqui a pouco vai chegar a 4, a 5. Foi pra São Paulo. Ih. Então, se você assistir, 1, um, 2 e 3 e 10 tá com o elenco do Rio. 4, 5, 6, 7, 8 e 9 com o elenco de São Paulo. Caraca. Gente, pra hum. mim isso é um, um aborto, entendeu? Nossa. É. É, é, sabe aquela coisa assim cagaram com a ou faz tudo no Rio ou faz tudo em São Paulo como uhum. é que alguém tira do Rio e bota para São Paulo no meio e o último episódio ainda é do Rio <laughs> você já viu isso acontecer é, porque quando passa tudo e vai embora tudo bem uhum. né Agora, se eles sabiam que já tinha gravado o décimo episódio, certamente aconteceu alguma coisa de preço aí, aconteceu alguma coisa aí no meio, que não é da nossa alçada, entendeu? Uhum. Mas, gente, ficou muito ridículo. Imagina você assistindo a temporada e no meio muda a voz. Cara. Não, muda e volta. E volta no Para a primeira. <laughs> oh, caraca. Você já tinha ouvido falar isso Não. em alguma série? Nunca vi. Porque nunca eu falar. já vi passar a série toda. Uhum. É, é. Acontece. É. Porque tem isso. Não, teve uma série, por exemplo, que acho que ela saiu de um estúdio e foi toda redublada, né? Isso, isso acontece. Não, tudo bem, mas aí é toda redublada. Toda redublada. Mas, por exemplo, eu, eu, eu comecei a dublar. É, a Lost. Sim. Que também foi isso. Ela começou em São Paulo e veio pra cá depois. Aí eu não me lembro se foi. Foi toda redublada. Foi toda redublada. Acho que não, não tem foram. problema. É, mas foi depois também. Ela ficou um tempão no streaming com dois elencos. Ficou? Ficou. Aí depois que ela foi trocada, por causa. De, acho que isso incomodou pois é, gente. E aí resolveram fazer isso e aí redublaram aquelas aquelas temporadas então, que tinham sido feitas lá. Mas não, o Friends nunca foi redublado nesse nesse aspecto. Uhum. Nem tudo em São Paulo, nem tudo no Rio. É. Ficou essa, essa coisa esdrúxula. É muito esdrúxula. E É uma série que é icônica. Friends é icônico. Tem, né, os fãs de Friends são fr são Friends, entendeu? É, Do forever. Friends é. Forever, entendeu? É. Né? tem tudo uma indumentária tem tudo do Friends né e aí como é que eles fazem um troço desse gente é assim na minha opinião assim, cagaram cagaram assim eu acho que o Deora ter ter feito isso né Redublado, Olá oca é é para ficar tudo igual Olá oca não é esquisitíssimo uma pena se fosse do Silvio Santos eu teria interesse é mas não era não era. e outro elenco também assim os elenco elencos ótimos dos dois né dos dois estados mas a gente se divertia muito e Era uma época que a gente fazia todo mundo junto. Era muito divertido. É, nossa, devia era ser. Era muito é. divertido. Todo mundo junto fazendo isso daí. Muito divertido. Muito. muito. Legal. Moreno, Briggs, entendeu? Era muito... é. <laughs> uma delícia. Era uma de... O Quintiliano fazendo exatamente o que ele tinha que fazer, né? <risos> <Quintiliano>. <risos> exatamente o que ele tinha que fazer, era perfeito ele. <laughs> uma delícia, muito legal, muito bom. É, olha aqui a Duda Espinosa, querido amigo, mandando aqui a boa noite, yeah. Por favor, mande um beijão pra ela. É sem dúvida uma dubladora perfeita e uma diretora maravilhosa, saudade. É. Oh, beijos Beijão, beijão pra você. É, peraí, cadê? Eu perdi aqui. Ah. TV Colosso? TV Colosso. Nossa, agora me pegou, TV né? Eu nem lembrava TV Colosso. É mesmo? Uhum. Como era que você fazia? Então, era assim. Bom, o, o meu assim, fixo, uhum. fixo, que foi de cara. É, quer dizer, um fixo foi de cara e o outro entrou já no final da TV Colosso. O do final era aquela repórter do, do tempo, que é ah, a, a grandona Sofia. A Sofia, sim. A Sofia ah, era eu que fazia. Que fazia. fazia era a grandona junto com a da Mônica, que eram os dois grandões, né? É, Mas Priscila. isso bem no final já. Ah, é uma repórter engraçada. galera. é, é, é uma repórter, é. repórter engraçada. É. É, o personagem inicial, uhum. que assim, de cara a gente fez, era eu, a Isis e o, e o Márcio Simões, que a gente fazia as pulgas. Ah, aquele era maravilhoso, aquelas pulgas, pulgas. gente. A minha pulga era essa. Ah. A gente identificava pelo, pela... Ah, realmente, essa, mas essa era é muito Márcio, legal. aquela era... Aquela era a Isis. Não, essa era a Isis, aquela ali, acho que a Boca Torta era o Márcio. Ah, era uma delícia fazer as pulgas. Cara, mas era demais. Era uma isso. delícia era as era pulgas eram demais, porque todo cachorro tem pulga. É, é, é. Né? É? Então era uma coisa muito importante, é. né? E as vozes eram estridentes, mas porque a gente é. era pulga. É. Fazia tudo é tudo assim. Essa eu consigo fazer porque é desenho. É, é aquilo que a gente tava falando. É mais é, fácil. mais fácil lembrar né? por causa do... Então, assim, era uma delícia fazer. Só que, o que que acontecia? Tirando os personagens que eram fixos, uhum. o Borges, a Priscila, né? enfim, tinha aquela... Os, os ficções, né? Uhum. Tinham as cenas com vários cachorros. Uhum. Então, eu fazia as fêmeas de alguns cachorros que o elenco masculino fazia quando era fêmea, eu fazia. Ah, entendi. Então, por exemplo, eu tinha um personagem que falava tudo assim, que era um cachorro. Uma... Quando, ela, quando eu, o, cachorro, o boneco era fêmea, uhum. aí eu fazia tudo assim também, que era o personagem que, que, o, né, que foi criado para o né, masculino, aí quando virava feminino, ah, eu você... e a Isis a gente fazia. Porque ah, a Mônica normalmente não fazia mais nada, porque é, ela fazia quero a Priscila. Priscila é, é. Ah, então, a gente fazia todos os cachorrinhos que tinha a sua, né, a sua versão, versão masculina, nós éramos a versão feminina. E aí, ah, eu buscava, na versão feminina, fazer o mesmo tipo... Do masculino. Do masculino. É, legal. Bacana. No cachorrinho, porque criava a identidade do, do cachorrinho. Legal. Pô, do cachorrinho. Caramba. Eu fazia Peg Sunshine. A Peggy Sunshine também. Ah, ela aí ela é. Vai lá. E essa daí, essa quem fazia o, o masculino dela era o Hamilton. Ah, Hamilton? Era. O Hamilton que fazia. Caramba, que legal. Nossa, como isso era bom, né? Ai, Cara. gente. Adorava a TV Colosso. Nossa, assim. Nessa é, época eu nem estranhava em dublar. Foi bem. Foi, foi um trabalho. Ver, né? Assim, no início, exaustivo exaustivo, hum. que a gente teve que botar o programa era diário, a gente teve que botar muita frente, hum. então a gente dublava até oito, nove horas da noite e ia para a sonorização da Globo, Sede lá e seis da manhã, e muitas vezes entrava de novo oito horas na Herbert. É. Dava tempo de tomar, chegar em casa, tomar banho, trocar de roupa só para não ficar com a mesma roupa do dia anterior, né? não dava é. tempo de nada. Isso durou muitos meses para botar essa frente. Uhum. Aí depois, aí o ritmo foi, aí foi para três vezes por semana. Uhum. Depois foi para duas vezes. Uhum. Aí quando foi para uma vez por semana, a gente falou o programa vai acabar. <laughs> Mas assim tinha muito chão ainda pela frente. É. tinha chão é, a TV Globo lá acabou com a com a coisa por causa do, acho que o Globo né o Globo que pegou né? Não, Tudo, né não não eu acho que foi na época eu acho que foi se, não me lembro se foi na época que Ia entrar o programa da Angélica ah é verdade eu acho que foi o da Angélica é porque essa coisa é mais de agora né de ter acabado a programação infantil é mais de alguns anos para cá é verdade, é verdade. Eu, eu não me lembro se era se que entrar direto a manhã toda eu acho que foi o da Angélica que ia entrar eu lembro, eu, eu, porque eu fiz muito tempo Bambu Acho que Bambu Eu fiz dois anos e pouco Bambu E eu lembro que. Acho que foi logo depois, então. A TV Colosso durou. A gente ficou de 94. 93 para 94 até a final de 97. Foram quatro anos de contrato. Porque a gente assinou o contrato por um ano, aí estourou, uhum. né? Aí já assinamos o outro por três anos depois, e aí, quando acabou esses, esses três anos, acabou o programa. Uhum. Mas era uma delícia, assim, né? Não é um programa que. Essas crianças enlouqueceram, Nossa, enlouqueceram com a TV Colosso, né? É, tá. A gente gravou disco, é. né? no, dentro dos demais, personagens. Né? E no programa mesmo, a gente cantava, pega e cantava. Eu me lembro que teve uma vez que é, fizeram uma versão para. para. aquela música do. Como é? Here comes the sun, da -na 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 -na. Uhum. né aí ela que encantava porque ela fazia ela falava o tempo também depois é que veio a Sofia lá na frente que uhum. aí ela era uma repórter era diferente né mas ela muito tempo fazia na coisa do tempo aí a gente cantar quer dizer os, os cachorrinhos cantavam né as pulgas né a gente quando ah, tinha que cantar pulgas. era delicioso era nossa era uma diversão diversão muito legal. É, isso deve ter sido uma experiência muito legal, mas... Foi, isso... Porque não é dublar, né? Só é o, é o som, fazer o som do original. E isso ali. tinha uma coisa assim interessante, porque no início o Hamilton, o Hamilton fazia o guia. Hum, ele fazia as guias todas. Ele fazia as guias todas. Hum. Mas aí depois de um certo tempo ele falava assim: "A gente, pelo amor de Deus, tira a guia, tira a guia, porque você já, aí a gente já tinha domínio. Uhum. dos cachorrinhos, entendeu? Uhum. Então a gente passou a fazer direto, é. só com a boca, só com a boca. Uhum. E aí, me, aí, fazia muita improvisação, muito uhum. improviso. E acaba ficando melhor, né? E fica melhor e assim, obviamente, contribuiu para a escola é. né, da dublagem em si, uhum. né? Para gente, que eu uhum. digo, né? Porque essa coisa do improviso, de ter que criar, é. né? Ficava mais fácil... Dar né? uma Por desengessada, né? Exato. Mais fácil fazer vozeria, mais fácil fazer Sim. uma porção de coisas. É, porque é, Porque é desesperador, né? Quando você pega... Né? Tem que fazer vozeria tem que fazer. Todo mundo, né? né? Sempre. Tem que fazer. E aí você tem que dizer o que a pessoa tem que falar, porque a pessoa não consegue criar, gente. É um é. desespero. Porque aí tem dez pessoas no vozeria você tem que criar dez textos diferentes. Loucura. Né? porque as pessoas não conseguem fazer né? não conseguem criar não conseguem improvisar uhum. aí às vezes como, como dizia o Manula antigamente era o vozerio descritivo né a bola caiu é. a fulano entrou a fulano saiu <laughs> não é isso né é não com não é certeza isso. aí você vê eu acho que essa, isso, a questão do vozerio para mim tem uma importância tão grande que a gente aqui eu falei que a gente tem aula aqui duas duas semanas muda tem um bloco de que, que são três semanas de vozeria sim de tão que eu acho que é importante claro pessoas... porque a gente tem que fazer tem que fazer tem que fazer às sim. vezes você está fazendo um personagem legal mas na dobra você tem que fazer quatro loops uma sequência de vozeria se você não consegue ser criativo <coughs> aí você vai obrigar o diretor a dizer o que você tem que falar é. que é muito chato É. Senão fica aquele você. Ah, oi, é. É, é. Ah, que legal. É, ah, é, ah é, que legal. Tudo bem? Ah, é, tudo bem. Tudo bem. <laughs> não, né? É. Não, não tá, não, nada não, bem. Não, não tá, não, <laughs> tá, não. Tá, não. Ai, ai, outro dia falando aqui, ó. Teve um caso famoso de uma novela chamada Gata Selvagem. A novela era da Rede TV. A dublagem começou a ser dublada na Herbert. Ah, a é. Gata Selvagem. E em uma sexta-feira, a novela termina com a dublagem carioca, e na segunda-feira seguinte já tinha uma dublagem paulista. O motivo? A emissora atrasava o pagamento todo mês. KKKKK. <laughs> <laughs> Tem isso, né? A gente nunca sabe o, o motivo. Esse é um motivo bastante contundente, né? Mas fica muito esquisito, né? O Friends fica. ficou esdrúxulo, cara. Ah, Porque a gente já, já tinha gravado bem. o último. Ficou esdrúxulo por causa disso. É. Né? Não, muito Se estranho. tivesse um, dois e três, depois foi para São Paulo, ok, maravilha, porque os, du os dubladores também foram escolhidos a dedos, pessoas maravilhosas. Uhum. Mas aí o décimo voltou com a nossa voz. Não, é. Ou pegava os primeiros e o décimo e dublava o pessoal do São Paulo, ou vice-versa, né? Ou vice pra ficar legal, né? Claro que a gente queria que fosse aqui, mas. É. Né? Mas claro, tudo bem, claro. tudo bem fosse lá porque todo mundo adorava, é. adorava dublar, é. era uma série que mundo a gente adorava fazer, então hum. se viesse para cá a gente ia ficar bem feliz, bem feliz, bem feliz, <laughs> <laughs> em todos os aspectos, é. <laughs> em todos os aspectos. É. Mas será que, é? acho que acho que se agora não... Não, não é, porque nem, já... Não, já foi. Não, e já, já passou muitas vezes nos streamings também, então é. acho que... Nem, nem faz mais sentido, né? É. É... Legal. Muito legal. Nossa, mas tem muita coisa. É. Bom, deixa eu ver se. Assim. Respondi as perguntas aqui, respondi as perguntas. Você tem alguma coisa que você lembra, assim, que a, gente, que a gente não falou, que você acha. Nossa, a gente falou coisa pra caramba. A gente falou coisa pra caramba. Deus. É. Você, você lembra? Se você lembrar alguma coisa, Senão, se também lembra. não, também não, não tem que que lembrar, não. Assim, só porque eu posso ter esquecido de falar, porque, por exemplo, a gente, a Mônica esteve aqui uhum. e a gente falou sobre 30 milhões de coisas, né? E aí acabou o podcast tal, a gente pô, se despediu e tal, foi embora. A gente não falou da Priscila. Então, tá vendo? lembra? A gente não, não falou, falou do no Priscila. podcast que durou cinco horas não falou da Priscila. Eu falei <laughs> por ela como... hoje. Falamos hoje. A Mônica. Mônica, falei, falei hoje. Hoje. Aliás, Aí. tem uma coisa da Mônica legal. Vou, vou, vou aproveitar aqui para dar minha tietagem básica. Uhum. É a pessoa que me, indiretamente, porque não foi falado, mas eu observei, que me abriu os olhos. Para essa coisa das labiais, foi a foi Mônica. A Mônica. É. a Mônica me dirigindo, é, não era nem comigo, eu, eu, eu vi ela falando isso na direção, quando a gente tava fazendo a Família Soprano. Uhum. Que também foi, foi um escândalo, um, né? É. Sim, super legal. E eu fazia na Família Soprano, eu fazia uma atriz que eu adorei fazer em muitas coisas, que é a Lorraine Braco. Eu comecei fazendo ela em Os Bons Companheiros, que era no um negócio da máfia, só a galera. Ah, sim, sim. Ela era, na, na história, ela era a mulher do Ray Liotta. Ah, e aí eu ganhei a boneca e fiz trocentos trabalhos dela. E ela era a psicóloga do Tony, no Sopranos. Ah. Ela era a terapeuta dele. A mesma, essa mesma. Atriz. atriz uh -huh, uhum. uh -huh. E aí a Mônica dirigia. Uhum. E aí é, a gente fazia na bancada, junto aquela coisa ainda de todo mundo junto. Uhum. E eu percebia muito esse cuidado dela de trocar palavras para as labiais casarem. Uhum. Né? Eu falei, cara, isso... Uhum. Vou aprender essa lição. Aprendi isso com ela. Vendo uhum. ela dirigir, uhum. ela entendeu? percebendo isso. Fiquei assim, passei a, a fazer isso. Uhum. Quando eu comecei a dirigir, muito tempo depois, me lembrei disso. Que legal, que legal. Me lembrei disso, eu falei, nossa, faz toda a diferença. É. Faz toda a diferença, porque parece que a pessoa está falando, tá falando português. falando português, é. Então, é. Mônica. Que legal, parabéns. A é, Mônica maravilhosa, né? Mônica, Mônica foi, foi responsável, eu falei isso aqui para ela, né? ela foi responsável por eu entrar na Herbert. E ela, ela que me falou, você não tem. Não, não gostaria de, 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 de entrar na Herbert. Falei, porra, é claro. Dublava nos outros estúdios, mas não... Ela falou, mas como assim? Eu, não, porque tá aquela coisa que é a época tá abril, das novelas. É, abril, né? Abrindo para eles começarem a contratar mais um pessoal e tal, não sei o quê. E ela que me indicou. Fui para lá, fiquei uns meses lá de experiência e depois... Que somaram... era muito bom, né? Aquela coisa de ficar sentadinho lá vendo. É, é. Nossa, é, aquilo é. era maravilhoso. Aquilo era maravilhoso. Aquilo é uma escolíssima, né? Escolíssima. É, é coisa que não, não existe mais hoje, né? Por isso que é. eu acho que até precisa ter curso que vai realmente te, te poder mostrar um pouco da tua experiência, né? Sim, mas é, mas é diferente. Mas é diferente. Né? Não, se não tivesse, é diferente. Não você tendo assistir, isso, né? você se você tivesse a possibilidade ainda de assistir, ainda acho que seria o melhor é. caminho. Sim. Porque ver na prática é a melhor coisa, né? Mas hoje em dia nem teria mais Não esse tem espaço como. De não assistir. tem mais. Hoje a gente não pode botar mais no hum, celular, tem que botar na caixinha lá quando vai. Exatamente, não tem como. Não tem. Essa, essa, essa tal da confidencialidade que assim é. eu nunca entendi. Ah, eu eu mas... me lembro muito bem é, já o início desse, dessa coisa toda de não poder isso, não poder aquilo, eu tava nessa época eu tava dirigindo a Nova Marinha. E ali na naquela na Erasmo Braga, tinha um monte de camelô ali, né? Uhum. Então a gente às vezes estava dirigindo um troço o camelô já estava vendendo. Porque a gente dirigia depois que entrava no cinema, lembra? É verdade, é verdade. A gente, né? É. é. A gente dublava, né? É verdade. Então, assim, não, não, claro que não era dublado, mas o filme já estava pirateado na, na banca do camelô ali, você estava dublando. Dublando, é. <laughs> cheio de problemas, entendeu? Não podia falar, não podia. Mas eu acho que nos dias de hoje não, dias de hoje. Acho não, hoje não. Tem, não. Né? Mas eu tô falando assim, é, né? Era uma coisa que não dava pra aprender porque a gente já tinha. Já tinha feito, é. Não, a gente já tava, a gente já tinha a pressão de não poder. Passar isso, falar aquilo, só que o cara já estava com o filme lá na rua, é isso que eu estou falando. É, não faz sentido. Era muito doido isso, entendeu? É. Era muito doido. Claro, pirataria é, uma, é a pior coisa que tem, é. né? Não é isso. Não, Mas quebra acontecia. tudo, né? Quebra o lançamento. Quebra, do tudo, filme, quebra tudo, quebra tudo. É, é. Mas o, o cara estava vendendo na rua. É. É, é verdade. Né? É, mas hoje em dia, com os lançamentos. Não, tão... hoje em dia. É, não E agora é tudo simultâneo. Simultâneo? Não? Tudo simultâneo. É. E acho legal, acho super legal Eu essa coisa acho. de ser simultâneo. Eu também Nossa, acho. Nossa, a gente esperava muito para dublar alguma coisa antigamente. É, é. Tinha que passar. Era um processo todo, né? Uhum. Cinema. Aí saía do cinema meses depois. Né? Ia para a televisão primeiro uhum. e depois, meses depois, ia para o cassete, para é, a fita cassete. É, gente, é, é, era um outro tempo. Que né? louco, é, né? É, é, Muito é, louco. É. Eu acho que hoje em dia, nesse, nesse ponto, eu acho maravilhoso. Já faz tudo, blum, já vai é. tudo ao mesmo tempo. É, é isso. Esquecemos é alguma isso. coisa? Não, acho lá, que não, acho que não. não. Você, Por que você Eu sempre pergunto: se você, você, você essa pessoa, tem muita gente que assiste, né? aqui que é ou já é aluno ou que gostaria de ser admiradores e tal aí eu sempre falo abro espaço para se a pessoa quiser falar alguma coisa em relação a essas pessoas que queiram aí que almejam né fazer parte desse Não, então eu acho assim, assim para quem almeja fazer parte dessa dessa nossa turma digamos assim né é, é o que eu normalmente falo quando eu faço algum, alguma coisa de workshop e tal é primeiro gostar disso porque se não né é. É, se não gostar não vai acontecer é, e e ter e ter essa essa visão de querer brilhar no seu trabalho é, é, é que nem o brilho do olho do ator na televisão se o teu olho não tá brilhando é, passa para espectador. Passa. Tá é, eu já fui embora entendeu aquela coisa bluft né é. então e para ter brilho tem que ter Muita paciência hoje em dia. Hoje em uhum. dia não é como antigamente, que a gente tinha uns espaços que aconteciam, que era uma turma muito reduzida. É. Eu me lembro, a gente chegou a uma época que nós éramos muito, na época de 97, que teve aquele movimento nacional. Uhum. O Rio tinha 200, 200 dubladores. dubladores é. Imagina, nós uma infinidade. É, 500 então, para aqui, 500 é, para São Paulo. Então, para acontecer, tem que ter uma dedicação muito grande. Né? Uhum. é uma, uma vontade muito grande, prestar atenção, não querer fazer é, desse nosso trabalho só uma coisa porque é moda ou porque quer aparecer. Uhum. Isso não vai funcionar. Ou também para um bico, né? Tipo, é bico, nossa, <laughs> bico, nossa, bico é, demais. Não faz lá de Uber, né? Não é Uber. É, não é, é o Uber, exatamente. É. Então eu acho que tem que ter essa consciência de que é um trabalho muito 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 sério é, que exige muito estudo e muito talento talento tem que ter talento uhum. porque o talento também pode vir do trabalho é. né não é só o talento nato uhum. né é exatamente né? e assim muita generosidade e acima de tudo muita humildade uhum. Tem que ser muito humilde. A gente está emprestando o nosso trabalho para um trabalho que alguém já realizou. É. Não adianta querer fazer o que você quer fazer. É. Não é isso, entendeu? Não é, é criar, um, criar um estilo e sair fazendo esse estilo em tudo, porque vai ser um saco, vai ser cansativo. Três, assim, três meses depois, ninguém aguenta mais ouvir você fazer aquilo daquela maneira. Você é. né? tem que entender o que você está fazendo. Cada cada personagem é um. É claro que, por exemplo, a gente pega é, gente que a gente conhece. Como eu falei, eu sei quando a Sandra Bullock vai respirar. Uhum. Mas se uhum. ela estiver fazendo uma comédia, eu estou junto com ela na comédia. Se ela estiver fazendo um drama, drama eu estou é. junto com ela no drama. Uhum. Né? Eu não posso cristalizar. Eu posso cristalizar a minha colocação de voz nela. Uhum. A gente chama cristalizar, mas na verdade a gente identificou dessa maneira, uhum. que não é exatamente cristalizar. Agora, eu não posso cristalizar a minha interpretação. Exato. Né? É. Então, isso é fundamental. Então, para quem está querendo entrar, lembre-se que tem uma multidão <laughs> com o mesmo desejo. Então, aprimore-se para poder realmente ter espaço. Isso né? aí, isso aí. Maravilha. Olha aí, palavras de quem sabe, né? Olha aí. Muito gente, legal. obrigada. Que agradeço, Foi um muito obrigado, tá muito aqui obrigado. Esse papo. Foi um prazer gigantesco ser uma amiga querida. A gente Delícia. adora, adora trabalhar com você sempre, né? Como diretora, a gente sempre que faz é sempre um papo muito gostoso, é. né? É sempre, sempre é e, e, e sempre tem esse lado de fazer com vontade de fazer direito, né? É. Então, isso é muito legal também, porque a gente já entra no negócio falando assim, ah, beleza, vamos, vamos respirar, vamos fazer como tem que ser é. direitinho. E você não sente isso, eu sinto, com determinadas pessoas com quem eu vou trabalhar, você entra muito relaxado, porque você sabe que tem alguém cuidando. É, exatamente. Não tem isso. É, fica mais confiante, é, né? Você, você... Eu, eu já sei que eu não vou ter que ficar prestando atenção em tudo. Exatamente. Tem, né? tem alguém cuidando, é, né? É. Então, quando eu vou trabalhar, que eu vejo que tem alguém cuidando, nossa, é Tão tão gostoso! É, né? sem dúvida, sem é dúvida. É muito gostoso. Temos aqui um recadinho rapidamente aqui, a Arthur Viana. Obrigado, Arthur. Ela é a Natasha Richardson em Operação Cupido. Vamos. Sim! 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 Que legal, que legal. Nossa, que legal. mas foi lá nos Alfa Legal, obrigado, obrigado, hein? Ah, Olha, A gente estava aqui falando, né? Será que a gente lembra de mais alguma coisa? Não, tem as, não, assim. Se... Ah, tá, é, se for lembrar, é. tem 500 é, milhões de pessoas. Assim, mas, mas assim. Mas as, as fortes a gente é, falou bastante. Não, falou, falou. Acho é. que falou. Acho que, é. que a gente falou falou. É, Emerson mandando um ab, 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 abraço aí, obrigado. Episódio incrível, parabéns aos dois e à produção. Valeu, Emerson, obrigado. Nosso, yeah. nosso colega, colaborador aqui também. Muito bem, gente. Então é isso. Bom, vamos nos despedir aqui. Agradeço novamente a todos vocês que ficaram aqui assistindo a gente nesse sabadão depois do nosso glorioso Mengão ser tricampeão da Taça Libertadores. Será que eu vou conseguir para casa em paz? Vai, vai agora tranquilamente, agora nós já somos tri. Já, agora tá tudo bem. Não, agora já acho que já acho que já. É porque você vai para Tijuca, né? E não, mas não, não tem não tem isso, né? O jogo é fora, né? Não, o jogo é fora, o problema não. é a comemoração. É, né? Commemorations. Commemorations. É, pode ser que tenha algum lugar aí, mas vai vai dar tudo certo. Vai dar certo. Vai é. tudo certo. Pessoal, muito obrigado então. Boa noite a todos aí. Bom dia, boa tarde para quem for assistir depois. Enfim, lembrando novamente, se você está assistindo, você não está inscrito, não faça isso. Se inscreva agora e enfia o dedo no like aí. aproveita que like é muito bom porque o algoritmo entende que todo mundo está gostando e vai começar a mostrar esse conteúdo para muito mais gente. E é isso que a gente precisa, tá bom? Então, muito obrigado a todos vocês e até a próxima. Beijo grande. Beijo.